Saldo em 24 meses e um ano de recarga grátis. Carreira GWM. Paz no trânsito começa por você. Você ouviu Expresso São Paulo, na Band News FM. O negócio é o seguinte: a solução completa para o seu negócio é a Souza Lima. E com a Souza Lima, o negócio é inovação. E aqui não tem esse negócio de ser tudo igual, não. As soluções são sob medida, de segurança, limpeza e outros serviços. E é um ótimo negócio em valores, sempre alinhado aos valores do seu negócio. E esse negócio de terceirização deixa que a gente resolve. O nosso negócio é fazer o seu negócio melhor. Negócio fechado? Grupo Souza Lima. Soluções completas para o seu negócio. Vem aí mais um episódio da série Conexão Agro. Estamos de volta à Fazenda Conectada, no município de Água Boa, em Mato Grosso. Aqui o 4G da TIM fez uma verdadeira revolução em parceria com a Case IH. Quer ver só? A produtividade de soja da Fazenda Conectada na última safra ficou 7,4% acima do reportado na região de Água Boa e 7% superior ao índice de Mato Grosso. Na safra, a fazenda também foi 13,4% mais produtiva que a média Brasil. O ganho veio também além da porteira. A internet de alta velocidade ajudou a vida da população da região. Agora, serviços como consultas remotas ficaram mais acessíveis para todos. Essa é a revolução da agricultura digital que a conectividade oferecida pela TIM proporciona. TIM é tecnologia no campo, TIM é agro. Imagine as possibilidades. Você ouve Band News FM. Informação o tempo todo. 7 horas em ponto, um ótimo dia a você, meu querido ouvinte da Band News FM. Eu sou Luiz Megali, vamos juntos até as 9h25 com muita informação e prestação de serviços nesta terça-feira, dia 16 de janeiro de 2024. Verão brasileiro. O time de colunistas da Band News ainda reduzido. Felipe Killing da Europa, Eduardo Barão dos Estados Unidos. De Brasília, João Pedro Melo do Rio de Janeiro, toda a equipe. Mário Dias Ferreira, Pedro Dobal, Agatha Meirelles, Gabriela Souza trazendo as informações das tempestades que tem castigado a região metropolitana e o estado fluminense de uma maneira geral. No estúdio, sempre a melhor e mais independente análise, porque onde está Carla Bigato? Bom dia, Carlinha. Bom dia, Megali. Ótimo dia aos nossos ouvintes. Perguntava para o Megali aqui fora do ar. Você lembra ontem, quando você me perguntou, tudo bem, tá de volta das férias? Falei, tá tudo ótimo. Equilibrada, energizada. Como você tava com um semblante alto astral, né? Uhum. Esquece. Tudo passou. Tudo passou, passou rápido demais. Mas olha, Megali, ontem finalmente aconteceu, né? Deus ajudou. Quem? Madruga. A frase fez sentido finalmente. É. Madruga venceu o prêmio Puskas e a antiga bola de ouro, né? O The Best, agora ficou com Lionel Messi. Muito contestável, né? Pois é. Empate e aí, né, um critério de desempate lá. Aquela com coisa, o Haaland tem que fazer, né? O quê pra ganhar? Então, mas é que a Copa pesa, não tem jeito. A gente sabe que é no dia seguinte, mas é o Messi com uma Copa, ele é imbatível. Mas a Copa já foi, ele já ganhou a Copa no ano, ele já ganhou o The Best no ano passado pela Copa. Uhum. Ali zera. Ali, a partir daquele instante... É que um The Best só não faz jus ao que ele é, acho. Mas ele não ganhou um só, ele já tinha ganhado sete. Ele tinha vários, Ele já tinha sete na prateleira. Porque o Messi... Ele teve um ano ótimo, né? Ele fez gol atrás de gol, mas ele tá jogando no parquinho das crianças. Uhum. Enquanto o Haaland tá disputando. Tá ralando, né? Tá, e o Mbappé também não teve o seu melhor ano na carreira, mas também não merecia um prêmio pelo que ele fez na Copa do Mundo de 2022? O cara fez 3 gols numa final. Ele empatou um jogo. Mas não ganhou. Em que o time dele perdia por 2-0, sim, mas ele também fez chover ali. Fez. Alguém tinha que ganhar. Mas não ganhou. Sim, mas alguém tinha. Mas pela vitória, o Messi já ganhou aquele troféu de 2022. Uhum. Aquele é passado. É. Ah, enfim, a gente tem questões mais importantes para discutir aqui. 28 graus agora em São Paulo. Nossa senhora, tá calor mesmo. Rio de Janeiro também. Tá muito, muito quente agora, hein? Tá muito quente. Uhum. Já tem relatos aqui de que a temperatura tá batendo nos 30 graus. Então vamos nessa.
Todo mundo apresentado, todo mundo escalado, só falta ele, meu galo. Tá com a bateria. Já começamos com informações do Rio de Janeiro. Quase 3 dias depois daquele temporal que matou 12 pessoas, o Rio e a Baixada Fluminense ainda têm bairros alagados. Muitos moradores não têm para onde ir e se somam aos desabrigados e desalojados pela chuva do fim de semana. Hoje, uma comitiva do governo federal vai viajar ao estado para avaliar a situação nas cidades mais atingidas. Os ministros vão se reunir com o governador Cláudio Castro e com os prefeitos dos municípios afetados. Desde o último sábado, o Corpo de Bombeiros do Rio atendeu mais de 260 chamados ligados às chuvas. Mais uma vez, a gente estabelece contato com Mário Dias Ferreira, falando ao vivo direto do Rio, trazendo as atualizações. Infelizmente, né, Mário? De ontem, da nossa conversa, o número subiu, são 12 mortos por causa da chuva. Bom dia, Carla, Megali, a todos. E 2 desaparecidos, de acordo com números oficiais do Corpo de Bombeiros, mas essa estatística, infelizmente, pode até aumentar, porque algumas famílias já procuraram, inclusive, a Polícia Civil, como a de um frentista que não voltou para casa desde que trabalhava no sábado em Marechal Hermes, que é uma das áreas também afetadas. Então, por enquanto, os números dão conta de 2 desaparecidos, um homem e uma mulher, aquela que estava com o marido, uma cabeleireira, num carro que foi arrastado no Rio Botas, em Belfor Roxo. As procuras continuam, mas também pessoas fazendo buscas independentes, como essa família de um frentista, em hospitais e unidades públicas da região. Falamos agora há pouco, você destacou também de apoio federal, mas também uma ajuda à Central Única das Favelas e à Band se juntando em parceria para arrecadar doações às vítimas na campanha SOS Chuvas Rio de Janeiro, que podem ser doados alimentos, roupas, produtos de higiene, água. Distribuição vai ser realizada pela CUFA, itens podem ser entregues na sede da entidade em Madureira, mas quem não tiver essa possibilidade tem um Pix que tem a chave soschuvasrj@cufa.org.br. Vou repetir, soschuvasrj@cufa.org.br. Esse dinheiro vai ser todo revertido para a compra de itens a serem doados às pessoas que estão passando por dificuldades, principalmente na Zona Norte e Baixada Fluminense. O repórter Pedro Dobal tem as atualizações de mais um dia. A gente tem, principalmente na Baixada Fluminense, Duque de Caxias, muitas regiões ainda debaixo d'água e a população pedindo socorro. Dobal, bom dia. Bom dia, Mário, e a todos que nos acompanham. 2 dias, quase 3 dias depois do temporal, muitas famílias ainda tentando limpar as casas que foram invadidas pela água, principalmente na Baixada Fluminense, mas também em pontos da Zona Norte da capital. Em alguns bairros, a água só escoou durante a madrugada ou na noite de ontem. E tem ruas, especialmente em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, que seguem alagadas mesmo depois de quase 3 dias das chuvas fortes que atingiram a região no último fim de semana. Além da lama por algumas ruas, muitos móveis e eletrodomésticos se acumulam pela cidade. No bairro São Bento, em Duque de Caxias também, tinha gente com água dentro de casa até ontem à noite e depois de mais de 24 horas sem chover. Um dos moradores estava com a garagem tomada pela inundação, tinha até uma moradora recém-operada que estava com medo de sair do quarto, com medo de desenvolver algum tipo de complicação por conta do contato com essa água suja. A gente tem a palavra desses moradores. É difícil a beça, né? Infelizmente, meu camarada, nessa hora não tem ninguém para dar uma olhada. Tive que levantar minha cozinha toda, porque deu água até acima do fogão ali. Nosso voto até agora está sendo em vão, porque ninguém veio aqui ver. Entendeu? Eu tô com minha esposa aqui, ó, recém-operada. Eu tenho que tirar ponto, né? Eu fico com medo de pisar nessa água contaminada. Aí eu tenho que ficar presa dentro do quarto. Aqui já não é de hoje. Aqui choveu, dá esse tipo de problema. Danificou piso, a parede, é tudo úmido lá, ainda está com água lá dentro num dos quartos. Então, estou tendo um prejuízo enorme com a casa. Vou ter que refazer a casa toda de novo porque por causa desse problema. E o escoamento da água segue muito devagar, como eu disse. Ainda há bairros com ruas alagadas em Duque de Caxias. E o que o Instituto Estadual do Ambiente diz é que o escoamento dessa água toda foi dificultado pela maré alta e também pelo alto nível dos rios. O próprio governador Cláudio Castro reconheceu que o sistema de bombeamento da água desses municípios da Baixada Fluminense não deu conta do volume de chuva que caiu
no último fim de semana. Ao todo, pelo menos 12 mortos em decorrência das chuvas. Duas pessoas seguem desaparecidas, segundo os dados oficiais do Corpo de Bombeiros. E só na capital são cerca de 500 pessoas desabrigadas. Em Belford Roxo, na Baixada, a inundação chegou a 1 metro de altura em alguns pontos. E o abastecimento de água só voltou no início do dia de ontem. Hoje, autoridades municipais, estaduais e federais se reúnem durante a manhã no Palácio Guanabara, sede do governo do estado, e durante a tarde fazem uma visita a áreas atingidas pela chuva. Participam dessa comitiva os ministros da Integração e do Desenvolvimento Regional, Valdez Góes, da Igualdade Racial, Aniele Franco, e os ministros substitutos de Meio Ambiente e do Desenvolvimento e Assistência Social. O Dobal destacou que a água voltou, mas a concessionária Águas do Rio divulgou que ainda tem um prazo de 72 horas para normalizar em áreas mais castigadas, principalmente municípios da Baixada Fluminense, como Duque de Caxias, São João de Meriti, Nova Iguaçu, Mesquita, Nilópolis, Belford Roxo e Queimados. Esses são alguns que podem demorar um pouco mais, algumas residências ainda não receberam a água completamente. Eu queria destacar também, rapidamente com vocês, porque ontem, em entrevista aqui na Band News FM Rio, o comandante-geral do Corpo de Bombeiros, secretário estadual de Defesa Civil, Leandro Monteiro, ao ser questionado por Rodolfo Schneider, Vinícius Donola e Agatha Meirelles aqui com relação à chuva, ele disse que não é que foi uma chuva que eles foram pegos de surpresa, mas destacou que 3 quartéis do Corpo de Bombeiros ficaram alagados e ficou muito surpreso com a situação da Avenida Brasil, que ficou alagada no trecho de Irajá da Zona Norte durante toda a madrugada de sábado para domingo, só foi liberada por volta de 11 horas da manhã, e o prefeito Eduardo Paes, questionado se a obra que está sendo realizada na principal via expressa do Rio de Janeiro teria contribuído, ele descartou essa possibilidade, mas claro que foi uma chuva muito forte, não tão atípica assim no Rio de Janeiro, mas que causou um baita de um transtorno em mobilidade. BR-040 ainda tem um pouco de água acumulada na rodovia que liga o Rio a Minas Gerais, mas a pista reversível que foi montada por lá já foi desmobilizada, os carros já estão passando em Duque de Caxias. O sol chegou aqui no Rio de Janeiro, hoje máxima de 39, sem previsão de chuva aqui na capital, ainda tem possibilidade em pancadas isoladas, mas realmente com esse tempo agora ajudando, expectativa que melhore a situação, principalmente na área da Baixada Fluminense, em Caxias, onde ainda há pontos alagados. Obrigada, Mário. O Mário citou aqui a possibilidade de se fazer doações, né, para essas pessoas. Só vou pedir para o Mário ficar na linha, tá? Fica na linha, Mário. Para ele ainda. Isso. E aí eu queria reforçar aqui as informações para fazer essas doações, porque a Band apoia a CUFA, a Central Única das Favelas, para ajudar justamente essas famílias do Rio. É uma organização, uma entidade que sempre está de prontidão para ajudar as pessoas. Isso já aconteceu, né, no sul do país. Aliás, daqui a pouco a gente vai falar sobre o sul, porque há muita atenção hoje voltada ao sul por causa da possibilidade de chuva e vento muito forte, então já a gente fala sobre isso, mas para passar aqui as informações para fazer doação. Tem um Pix que é com base no e-mail, o e-mail da CUFA, e muita atenção ao digitar esse e-mail para não cair, porque sempre tem os espertinhos que criam ali e-mails parecidos para confundir as pessoas. Então o e-mail para se fazer Pix, para as doações, para as pessoas agora do Rio de Janeiro que estão sofrendo com a chuva, né, da Baixada Fluminense, é o seguinte: soschuvasrj@cufa.org.br. soschuvasrj@cufa.org.br. Essa informação. Eu estou passando aqui, Mário, pelo G1, e o G1 trouxe um relato que foi compilado, na verdade é uma compilação, uma coletânea de relatos literários sobre as chuvas no Rio de Janeiro, que foi reunida pela historiadora Andréa Casanova Maia, num artigo publicado na revista da Fundação Casa, de Rui Barbosa, e que mostra que as chuvas no Rio de Janeiro são um problema tão antigo quanto o próprio Brasil. Talvez seja o problema mais antigo do Brasil, porque 10 anos depois da fundação da cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro, que mais tarde seria apenas o Rio de Janeiro, em 1575, o padre José de Anchieta escreveu uma carta para um outro jesuíta
contando sobre o quanto ele estava impressionado com a força das chuvas em terras cariocas. Choveu tanto que se encheu e rebentaram as fontes. Esse caso foi alvo, inclusive, de um inquérito determinado por Dom João VI. Tá? Estamos falando aqui de livros de história. Machado de Assis também escreveu sobre as chuvas no Rio de Janeiro no fim do século XIX. Não esperes ouvir de mim, senão que foi e vai querendo ser o maior de todos os dilúvios. Enfim, a literatura é vasta. Sem falar em Tom Jobim, que quando escreve que são as águas de março fechando o verão, está associando diretamente o verão no Rio de Janeiro às chuvas. Né? As águas de março são as últimas chuvas da temporada delas. Então todo mundo sabe o que vai acontecer. E o governador estava de férias. Estava passando as férias na Disney, no mês que talvez seja o mais importante, o mais delicado e o que merece maior atenção na cidade do Rio de Janeiro e no estado do Rio de Janeiro. Teve que voltar às pressas. Como é que isso repercutiu por aí, Mário? Há muita gente, obviamente, questionando essa situação do governador não estar presente num momento desse, mas o Cláudio Castro, inclusive ontem, durante todo o dia, se reuniu com a equipe, hoje vai ter mais um encontro, inclusive, com representantes do governo federal, disse que estava coordenando, junto com o governador em exercício, ligando para as prefeituras, conversou com Eduardo Paes, com prefeitos de Niterói e São Gonçalo, de municípios da Baixada Fluminense, prestando todo o apoio em contato direto com o Corpo de Bombeiros, mas fisicamente ele chegou ontem antecipando o fim das férias, já que ele estava nos Estados Unidos com a família. Claro que houve uma repercussão das pessoas assim, questionando como assim, num momento desse, ele está fora do Rio de Janeiro, mas o próprio Castro disse que em todo momento, não presencialmente, mas estava em contato com os prefeitos e com as equipes tomando todas as medidas aqui no Rio de Janeiro. Valeu, Mario. Até já. Bom, a gente segue falando de chuvas, porque no Rio Grande do Sul há alerta de tempestades e ventos fortes para os próximos dias. Quem tem os detalhes é Fabrini Bartz. Apesar do sol e do tempo aberto, há um alerta da Defesa Civil Gaúcha para chuvas intensas para a campanha, o sul, o sudeste, o centro, a região metropolitana aqui de Porto Alegre e também o litoral. Nessas regiões pode ocorrer temporais isolados, acompanhados de descargas elétricas, eventual queda de granizo e no sul os ventos podem passar dos 90 km por hora. Os acumulados ficam em torno dos 60 milímetros e podem chegar aos 75 milímetros ao longo do dia na campanha e no sul. A tendência, no entanto, é que as tempestades se intensifiquem na quarta-feira. A tempestade também pode atingir Santa Catarina, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia. Às 7h16, a gente aciona, então, a Stephanie Toso, jornalista da Climatempo, que vai trazer as informações da previsão para o nosso país para essa terça-feira. A gente ouviu o Mário Dias Ferreira falando do Rio de Janeiro, Stephanie. Hoje, portanto, sem previsão de chuva para o Rio, mais para o Rio Grande do Sul, aí a coisa é diferente, certo? Bom dia. Bom dia, Carla. Bom dia para o Megali e para todos. Bom, essa condição se mantém para hoje, sim. A gente tem a diminuição dessas instabilidades, pelo menos mais pesadas aqui do Sudeste. Então, o Rio fica numa situação muito tranquila, apesar da gente ainda ter um pouquinho de umidade que provoca chuva hoje para a região serrana do Rio, mas sem aquele indicativo para temporal, para acumulados bem expressivos. A gente tem destaque mesmo para o calor. Agora, tem virada mais significativa de novo e que preocupa muito para o sul do país. A gente já tem uma instabilidade, inclusive, bem pesada se aproximando da Argentina para o extremo sul gaúcho. E aí a tendência é que esse dia que começou com sol já volte a ficar mais nublado nessas próximas horas. A gente tem risco para chuva muito forte e para ventania também. Situação que preocupa agora para o litoral do Rio Grande do Sul, porque tem previsão daquelas rajadas que podem passar de 90 km por hora. Ainda com esse alerta mais significativo para a tarde de hoje, porque daí a chuva se intensifica, tem risco para granizo, a atmosfera ainda segue muito quente. Hoje Porto Alegre ainda pode ter temperatura chegando a 35 graus, mas aí tem essa atenção, porque o dia vai terminando com temporal e com acumulados que podem ser altos, inclusive na madrugada da quarta-feira, viu, Carla? Oi, Stephanie, pode ser que haja um novo ciclone? Porque a gente registrou algumas vezes aqui em alguns estados do sul, né? Rio Grande do Sul, em Santa Catarina também, aquele ciclone extratropical pode se formar mais uma vez?
Não, ciclone não. A gente tem essa condição, dessa vez, da chuva causada por frente fria. E aí tem uma baixa pressão que ela está se formando entre o Paraguai e a Argentina e é responsável por combinar toda essa umidade. Então, essa frente fria ela vai se formando ainda ao longo do dia, essa baixa pressão vai trazendo mais umidade e aí esse contraste térmico com a atmosfera quente é o que provoca, dessa vez, essas nuvens muito carregadas. Tanto que é uma chuva que atinge mais Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Para o Paraná não chega. Então, uma instabilidade que para o Paraná ainda mais associada a calor e alta umidade. A gente tem essas outras regiões afetadas de novo, mas são condições meteorológicas bem diferentes. Ô, Stephanie, a gente... enfim, verão é época de chuva, né? Não é novidade para ninguém. Agora, não faz muito pouco tempo, a gente tinha alguns momentos de trégua, né? Não temos mais. Tinha. Desde que começou o verão, é todo dia a gente falando não de chuva, mas de alagamento, de gente arrastada... De carros empilhados, de mortes, desabrigados, falta de luz, enfim, uma tragédia brasileira que se potencializou nos últimos anos. E vai se confirmando o desenho de 2024 como um ano muito quente e muito chuvoso, né, e muito tenso, né, Stephanie? Vai sim, ó, a gente tem até uma perspectiva de melhora para aquelas janelas com o tempo seco mesmo, só para os últimos momentos de janeiro e começo de fevereiro, mas por enquanto tem essa atenção ainda voltada para esse excesso de umidade. E mesmo assim, a tendência é que fevereiro seja um mês, novamente, com pancadas mais regulares. E aí pega outras regiões aqui do Brasil. A gente tem enfrentado essa chuva mais intensa para o sul. Para fevereiro tem essa diminuição nesse volume de chuva, mas aí a chuva que aumenta para o centro-oeste, para algumas áreas da região norte, que inclusive é uma região que vinha sofrendo com falta de chuva. A gente tem até a entrada de um pouquinho mais de instabilidade. Mas aqui para o sudeste, a gente vai seguir ao longo dos próximos dias com muita atenção para essas pancadas associadas a calor e umidade. A gente até não tem grandes sistemas atuando pela região sudeste, mas é uma chuva que quando cai, cai com motivo para preocupação ainda. Só que é um cenário bem diferente para algumas regiões do interior de Minas, do Espírito Santo, porque são dois estados que precisam até receber chuva mais significativa. E tem sido um começo de verão com tempo muito seco para essas áreas. Bom, a Stephanie volta um pouquinho mais tarde conversando com os ouvintes aqui de São Paulo, né? Por volta ali de 10 para as 8 da manhã. Stephanie, um beijo para você, até mais. Um beijo, até. Trocando de assunto, em Brasília, o Congresso tenta articular uma alternativa à medida provisória que reonera a folha de pagamento. A MP enviada pelo governo aumenta gradativamente os impostos dos 17 setores que mais empregaram até 2028, ou que mais empregam até 2028, e enfrenta resistência de parlamentares e empresários. Ontem, o assunto foi tema de reunião entre Fernando Haddad e o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco. Ambos se encontraram em Brasília para debater a questão ao lado do líder do governo na casa, senador Jax Wagner. Segundo o parlamentar do PT, a devolução da MP, como querem os parlamentares, está fora de cogitação. A avaliação é que a medida representaria uma derrota muito dura ao Planalto e acirraria ainda mais as tensões entre os poderes. Jax Wagner defende uma saída intermediária, mas considera que não há pressa para tomar a decisão. Não precisa se tomar a decisão hoje ou amanhã. Eu já disse que estava fora do cardápio a devolução. Eu acho que qualquer coisa só deve acontecer na retomada dos trabalhos. Está se preparando isso. Não há nenhum objetivo de termos perdedores e vencedores. As pessoas têm a responsabilidade, sabem do que é a responsabilidade fiscal. Todo mundo gostou dos resultados que aconteceram até o final do ano. O ministro da Fazenda não se pronunciou após a reunião com Pacheco. Antes do encontro, no entanto, Haddad reforçou que a prioridade é garantir a arrecadação para atingir a meta fiscal de déficit zero. O ministro estima que o governo vai deixar de arrecadar 12 bilhões de reais com a desoneração até 2027. Quando você faz uma renúncia fiscal, você tem que compensar. O papel do Ministério da Fazenda é buscar harmonizar o orçamento com aquilo que foi aprovado. Nos bastidores, fontes envolvidas diretamente na negociação apontam que o governo tende a desistir da reoneração. No lugar, uma nova MP e um projeto de lei seriam encaminhados ao Congresso com outras medidas para elevar a arrecadação. Entre elas, a previsão de limitar a compensação de créditos tributários obtidos por empresas por meio de decisão judicial.
e também acabar até 2025 com os benefícios concedidos a empresas promotoras de eventos em razão da pandemia. Haddad pretende levar o tema à discussão agora ao presidente Lula e ao presidente da Câmara, Arthur Lira. Ainda em Brasília, o presidente Lula se reuniu com o colega paraguaio Santiago Penha, mas não houve acordo sobre a tarifa cobrada pela energia da usina hidrelétrica de Itaipu. Informações com o Márcio Rocha. Apesar de reconhecer que existem divergências, os governos do Brasil e do Paraguai vão continuar discutindo a tarifa cobrada pela energia produzida na usina de Itaipu. O presidente brasileiro Luiz Inácio Lula da Silva e o presidente paraguaio Santiago Penha se reuniram para discutir o assunto depois dos 50 anos de inauguração da hidrelétrica que fica na fronteira entre os dois países. Apesar de divergir sobre o tema, Lula afirmou que está disposto a encontrar uma solução conjunta com o país vizinho e que nos próximos dias uma nova reunião será realizada. E falou que o governo brasileiro tem muito interesse na solução para o impasse. Eu tenho muito interesse que isso seja feito o mais rápido possível e que a gente possa trabalhar para apresentar tanto ao Paraguai quanto ao Brasil uma solução definitiva de novas relações entre Paraguai e Brasil na gestão da nossa importante empresa Itaipu. Bom, o senador Sérgio Moro reage após a abertura de inquérito para apurar supostas fraudes cometidas por ele e por procuradores em um acordo de delação premiada. A investigação foi autorizada pelo ministro do STF, Dias Toffoli, e envolve o ex-deputado e empresário Antônio Celso Garcia, conhecido como Tony Garcia. Quem tem mais informações é Ângelo Sfaia. Quais são as possíveis consequências desse inquérito, Ângelo? Bom dia para você. Muito bom dia a você e a todos. É um processo que tramita em sigilo, mas que vai investigar supostas irregularidades na colaboração premiada de Tony Garcia, firmada ainda em 2004, portanto, há duas décadas, ainda no escândalo do Banestado. O senador Sérgio Moro, do União Brasil, disse que não teme nenhuma investigação, mas lamentou a abertura deste inquérito, reclamando sobre essa distância temporal, né? Lamentou a abertura de um inquérito sobre fatos de quase 20 anos. Ele que voltou a negar qualquer irregularidade no processo de negociação e execução da delação premiada do ex-deputado estadual do Paraná, Tony Garcia. O empresário paranaense alega ter sido usado por Moro como um grampo ambulante, nas próprias palavras dele, para obter provas contra membros do Poder Judiciário e do Tribunal de Contas com foro privilegiado. Garcia foi preso em 2004 pela Polícia Federal, acusado de gestão fraudulenta do Consórcio Nacional Garibaldi, empresa que faliu e foi liquidada pelo Banco Central em 94, deixando cerca de 4 mil consorciados no prejuízo. No fim daquele ano, no âmbito do escândalo do Banestado, Tony Garcia concordou em fazer uma delação premiada com os procuradores da Força Tarefa. Os processos tramitavam junto à 2ª Vara Federal de Curitiba, que atualmente é a 13ª vara, e era justamente a vara em que atuava o ex-juiz Sérgio Moro. E apesar desses problemas com a justiça, e também desses problemas, desses escândalos financeiros, Tony Garcia era um empresário com trânsito na política paranaense, na alta casta de empresariado, e tinha um trânsito também com juízes, desembargadores, conselheiros de tribunais de conta, e nesse contexto ele dizia ser usado como um colaborador da justiça justamente para forjar provas contra essas pessoas, denúncias que ele apresentou em 2021 à própria Justiça Federal, à época para a juíza Gabriela Hart, que atuou por um período como substituta de Sérgio Moro na 13ª Vara Federal de Curitiba. Esses assuntos foram arquivados e depois relembrados pelo juiz Eduardo Apio, que por um tempo também atuou na 13ª Vara Federal de Curitiba e enviou toda essa documentação para o Supremo Tribunal Federal. A abertura do inquérito foi determinada pelo ministro Dias Toffoli do STF, a pedido da Procuradoria-Geral da República. Em nota, a defesa de Moro disse que não teve acesso aos autos do processo. E ao declarar ou ao determinar a abertura desse inquérito, isso no finalzinho do ano passado, o ministro Dias Toffoli também manteve todos esses autos em sigilo, portanto não se sabe exatamente quais são os tópicos que a Polícia Federal está investigando nesse processo, embora conheça-se essas versões apresentadas por Tony Garcia e também rebatidas pelo senador Sérgio Moro. Valeu, Ângelo. É cada figurinha, né? Parece personagem de filme mesmo. Sim.
Bem, e o ex-presidente Jair Bolsonaro demonstra irritação com o presidente nacional do PL, Valdemar Costa Neto. O motivo foi uma série de declarações dadas pelo líder do partido em que fez elogios ao atual presidente Lula. Em conversa com apoiadores em Angra dos Reis, no último fim de semana, Jair Bolsonaro disse que o PL tem problemas e chegou a questionar por que o presidente da República não sai para tomar uma pinga. Tudo na vida puxa um pouquinho para a vida familiar de cada um de nós. Né? Problemas tem. Essa semana tem um problema sério, não vou falar com quem. Não, se continuar assim, você vai implodir o partido. Pessoas do partido dando declaração absurda. Eu ouvi. Como o Lula é extremamente popular. Tá, manda ele tomar um 51 ali na esquina ali. Não vem. Ah, não. Não foi ele mandou tomar uma pinga. Ele quis dizer que isso. Lula não é tão... popular assim, como disse essa pessoa aí que eu não vou falar quem é, que é o presidente do partido, gente. Uns e outros. Ah, Megali. Bom, deixa eu seguir aqui com a manchete e depois a gente fala, né? Sim. As declarações foram feitas por Valdemar Costa Neto em entrevista ao jornal O Diário, no interior de São Paulo. Na conversa, o presidente do PL faz comparações entre Jair Bolsonaro e Lula. Quem é mais difícil no trato, Lula ou... Mil vezes o Bolsonaro. É? Porque o Bolsonaro não é uma pessoa igual a nós. O Zé Alencar não era. Não, o Lula ou o Bolsonaro? O Lula não tem comparação. O Lula não. O Lula é um camarada do povo. O Lula é completamente diferente. O Lula é completamente diferente do Bolsonaro. Completamente diferente. E é um fenômeno também, porque chegar onde ele chegou. Agora, é completamente diferente o Lula do... Não tem comparação com o Bolsonaro. Completamente diferente. Em que sentido? Primeiro que o Lula tem muito prestígio, ele não tem o carisma que o Bolsonaro tem. O Lula tem prestígio, popularidade. Ele é conhecido por todos brasileiros. Eita, saia justa. Agora, Valdemar Costa Neto, no momento em que Jair Bolsonaro é inelegível... Será que Bolsonaro é tão importante assim para Valdemar Costa Neto, né, Gary? Como é que a gente avalia isso que aconteceu? É a maior bancada da Câmara dos Deputados disparado graças a Bolsonaro. Se Bolsonaro sai, ele leva 2/3 daquela gente embora. É que vai sair para onde, né? Ele não tem um partido. Quando tentou fazê-lo, fracassou, conseguiu pouquíssimas assinaturas. Essa fala do Valdemar é recorrente, essa de que Bolsonaro é diferente de nós... E não sei porque o Bolsonaro ficou irritado agora sobre a popularidade de Lula. Não é a primeira vez que ele fala isso. E não é mentira. E ele foi provocado a dizê-lo. Foi. Ele tentou escorregar ele algumas vezes. Né? Ele foi perguntado e respondeu. É um camarada que ainda foi generoso com o ex-presidente. Hein? Disse que não tem o mesmo carisma de Bolsonaro. Eu acho que tem, sim. Os dois são muito carismáticos para os seus seguidores. Tanto é que o Lula foi chamado de encantador de serpentes, né, pelo Ciro. Ele tem um poder, ele tem os seus seguidores ali, o seu eleitorado nas mãos. Hipnotiza as como pessoas. Como Bolsonaro. Né? É. Como Bolsonaro, né? Também é um líder de massas. Agora, é mentira o que foi dito aí? O presidente Lula ganhou 3 eleições. Foi a única pessoa a fazê-lo na história do Brasil. É o único, único presidente 3 vezes em tempos democráticos. Elegeu uma sucessora. Elegeu uma sucessora 2 vezes. Né? Então ele tem o seu carisma, ele tem a sua popularidade, ele é uma figura conhecida em todo mundo, não tem? Isso é uma constatação, isso não é um elogio. Né? É que Bolsonaro também, ele não aceita uma palavra positiva falada em direção ao outro lado. Ele não faz política com base na conciliação, com base em nenhum tipo de conversa. A plataforma de Bolsonaro é sempre a da destruição. A gente vai acabar com isso, a gente vai terminar com isso, a gente vai implodir isso, a gente vai fuzilar isso. É a destruição, nunca a construção de pontes. Esse tipo de declaração não cai bem no colo do ex-presidente. Né? Enfim. Se vai romper com o Valdemar, não me parece um bom negócio para nenhum dos dois. Valdemar da Costa Neto foi lá e usou o Coringa da descontextualização. Descontextualização que não houve, né? A gente viu aí a pergunta sendo feita e ela sendo respondida. Estão me atacando usando uma fala minha sobre Lula que está fora de contexto. Não está.
A estes, deixo um recado. Quem não tem lealdade e fidelidade tem vida curta na política. Sou leal a Bolsonaro e fiel a meus princípios. Quem me conhece sabe que minha palavra não faz curva. E acrescentou, o que falei de Lula, eu falei porque é verdade. Se eu não falar a verdade, perco a credibilidade. Valdemar falando de credibilidade. Segue. Que é o que me resta na política. Ninguém pode negar que ele foi um bom presidente. Ele elegeu a Dilma. Só que eu estava fazendo comparação. O Lula tem prestígio. Bolsonaro tem uma coisa que ninguém tem no planeta. Carisma. Ninguém? Ainda em conversa com apoiadores em Angra dos Reis, Jair Bolsonaro associou, sem provas, o PT ao Hamas e fez mais críticas ao atual presidente. A política externa nossa está péssima. Ele não reconhece o Hamas como um grupo terrorista. Na verdade, o Hamas é aliado ao PT, assim como as partes da Colômbia. Quando se emprestava lá atrás e voltou a se emprestar dinheiro agora para outros países, para fazer obras, países ditatoriais, na verdade, não é pra... parte é para obra, a parte retorna para retroalimentar o poder político deles. Agora, qual o problema? Nós estamos no mesmo barco, pessoal. Se alguém, porventura, que votou no PT, pode ser que exista, tudo bem, pode ser que exista. Não dá para comparar, pode ser um cara horrível, mas o outro cara é péssimo. E não tem como dar certo. Seguir aqui, né? Bom. O Ministério da Saúde define que crianças e adolescentes de 6 a 16 anos terão prioridade no calendário da vacina contra a dengue no SUS. Mais detalhes chegando com Leandro Aislan. Técnicos do Ministério da Saúde se reuniram nesta segunda-feira para discutir as estratégias e incorporação da vacinação contra a dengue no Brasil. A única decisão até agora é que terão preferência na vacinação crianças e adolescentes entre 6 e 16 anos, segundo o diretor do Programa Nacional de Imunizações, Éder Gatti. Então não tem como dar uma resposta definitiva de como que vai ser a estratégia de forma detalhada, porque a gente precisa fechar com estados e municípios, pois o Ministério da Saúde, ele compra as vacinas, ele adquire as vacinas, ele trabalha toda a logística de distribuição para todo o território nacional, mas a execução da política também conta muito com a participação dos estados e municípios. A vacina foi incorporada ao SUS em dezembro de 2023. O INSS começa a usar inteligência artificial para detectar fraudes em atestados para o auxílio-doença. Não usava antes? Pois é. Vanessa, bom, inteligência artificial. Vamos ver como é que é isso. Vanessa Fontanelli. A inteligência artificial é a nova aposta do INSS na tentativa de melhorar a capacidade de checagem de dados e evitar fraudes contra o sistema. Entre as funções delegadas aos robôs está o cruzamento de informações para verificar a idoneidade de atestados médicos, por exemplo. Dessa forma, o Instituto Nacional do Seguro Social pretende reduzir o acesso indevido a benefícios, como o auxílio-doença. Segundo o órgão, a nova ferramenta antifraudes começa a operar plenamente até o final de janeiro. Acredita que eu chamei a Vanessa Fontanella certinho pelo nome dela, Vanessa Fontanella, e todo mundo aqui na redação ouviu errado? É. Vanessa Fontanelli? Não, acontece. Mas o que eu disse, claramente, acho que apesar desse delírio coletivo, É Vanessa Fontanella. Obrigado, Vanessa. O pessoal da redação tem que ficar mais atento. Tem, é lamentável. Em São Paulo, um site que vende atestados é denunciado pelo Conselho Regional de Medicina. Fala, Thiago Muniz. O CREMESP está judicializando esse caso contra um site que a gente não vai dizer o nome aqui, né? Mas que já opera há algum tempo com uma versão brasileira e que há alguns anos está disponível na Alemanha. Essa plataforma, ela oferece a emissão de atestados médicos ao preço de R$ 29,00. A ideia é que, pelo menos como esse site se coloca internacionalmente, é que as pessoas possam colocar as informações, submetê-las a um médico online, e aí, isso voltado para doenças consideradas mais leves, como uma gripe, como uma febre, doenças que não requerem um tratamento médico intensivo, mas que a pessoa ela fica afastada por um determinado tempo. Isso é a intenção, pelo menos assim como esse site se apresenta internacionalmente. No entanto, o Conselho Regional de Medicina de São Paulo, CREMESP, chama atenção para o fato de que essa empresa fornecendo esses atestados não tem representação no território nacional, que afronta diretamente uma lei que, entre outros pontos, diz que só médicos poderão exercer o trabalho no país com o prévio registro no Ministério da Educação e Cultura e a inscrição no CRM de cada estado. Então,
para o Cremesp, isso significa que além de serem oferecidos atestados médicos sem consulta médica, as publicações, segundo o órgão, trazem informações falsas e contrariam a legislação brasileira. O Cremesp finaliza dizendo que, como não há notícia de que existem médicos registrados no conselho que prestam serviços à empresa, a entidade então direcionou a denúncia aos órgãos competentes para que eles tentem coibir a prática. O Cremesp afirma que já enviou, no ano passado, material para o Ministério Público Federal, para o Ministério Público Estadual, a Polícia Civil, se colocou à disposição das entidades sobre o caso e agora reitera essa solicitação para que esse site seja retirado do ar ou tenha os serviços suspensos em território brasileiro. Valeu, Thiago. No Rio de Janeiro, a polícia abre inquérito para investigar o caso do lutador que morreu depois de entrar em uma favela para recuperar uma moto furtada. O corpo de Diego Braga Alves foi encontrado no Morro do Banco, na Zona Oeste. E a suspeita é que ele tenha sido confundido por traficantes com um miliciano, João Boeri. A Polícia Civil tenta identificar o autor da morte de um lutador que foi encontrado no Morro do Banco, no Itaiangá, na Zona Oeste do Rio. O corpo de Diego Braga Alves, de 44 anos, foi localizado nesta segunda-feira. A vítima estava desaparecida desde a madrugada do mesmo dia, quando foi tentar recuperar a moto furtada em casa na comunidade da Muzema, na mesma região. O Disque Denúncia pediu informações sobre os envolvidos na morte do lutador. Uma das linhas de investigação é de que Diego teria sido confundido com um miliciano por criminosos da região. Em Minas Gerais, a Polícia Civil conclui o inquérito que investigava aquela morte do policial militar assassinado por um bandido beneficiado pela saída temporária de fim de ano. Tayane Ribeiro. O homem que matou um sargento da Polícia Militar em Belo Horizonte é indiciado por homicídio quadruplamente qualificado por motivo torpe, motivo fútil, dissimulação e pelo fato das vítimas serem agentes de segurança pública. A conclusão do inquérito foi apresentada pela Polícia Civil nesta terça-feira. O Elbert de Souza Fagundes, de 25 anos, cumpria pena em regime semiaberto e não tinha retornado ao sistema prisional após uma saidinha de Natal. Segundo a Polícia Civil, ele confessou que atirou no policial porque não queria voltar à prisão. O comparsa dele, Giovanni Faria de Carvalho, também foi indiciado por tentativa de homicídio triplamente qualificado contra policiais e contra um motociclista que foi atingido na tentativa de fuga. O caso ocorreu no último dia 5. O sargento Roger Dias foi baleado a queima-roupa enquanto perseguia os homens em uma ocorrência de roubo a carro. Ainda em Minas Gerais, 5 pessoas seguem internadas depois de participarem de uma confraternização no último sábado. O caso aconteceu na cidade de Patrocínio e uma pessoa morreu por intoxicação alimentar. Luciana Viana. As amostras de bebidas e comidas servidas durante uma festa que resultou em uma morte e 6 internações por intoxicação alimentar em Patrocínio, cidade mineira, no Alto Paranaíba, vão ser analisadas pela FUNED, um laboratório de referência no estado. A Polícia Civil também esteve no local para os trabalhos de perícia e investiga o caso. Os participantes, organizadores e funcionários do evento estão sendo ouvidos pela instituição. A festa aconteceu na última sexta-feira e as informações iniciais apontam que as comidas e bebidas foram levadas pelos participantes. Era um churrasco da empresa, tinha um churrasqueiro, né, fazendo, cuidando dos espetinhos ali da carne, e aí muita gente começou a passar mal, né, durante a madrugada. Uma pessoa morreu de intoxicação alimentar. É claro que é importante averiguar tudo isso, porque a gente lembra o que aconteceu, foi no começo desse ano, né, eu tava, enfim, em férias, mas assisti aqui a cobertura daquela história. Meninas. Da advogada. Não. Estamos falando de histórias diferentes. Sim, que envenenou o pai e a avó do ex-namorado, né? Isso. Com quem ela mantinha um relacionamento, rompeu o relacionamento. Aí até pairou ali uma dúvida com relação ao local onde os alimentos foram comprados. Depois se provou que não teve nenhum tipo de irregularidade, né, nesse comércio. E que ela acabou sendo presa e continua presa, né? Acusada de assassinato, assassinar essas duas pessoas. Nesse caso aqui de Minas Gerais, só dizendo, não tem nenhum tipo de afirmação ou indicativo de que as investigações correm nesse sentido, tá? Mas é só importante manter a investigação aberta e a gente vai seguir acompanhando esse caso, porque uma pessoa morreu depois de um churrasco da empresa, né? É importante. Seguir acompanhando, sim. Atenção, estudante, o INEP divulga daqui a pouquinho, às 9 horas da manhã, as notas do Enem 23. O resultado pode ser acessado pela página do participante com o login da plataforma gov.br. Diego Barreto.
O resultado do Enem 2023 é divulgado hoje. Já o espelho das redações será disponibilizado em 3 meses após a data de divulgação dos resultados. Às 9 da manhã está prevista uma coletiva do ministro da Educação, Camilo Santana, para apresentar as notas, além de dados sobre o Sisu e o ProUni para este ano. Para verificar o resultado, é necessário acessar a página do participante com o login único na plataforma gov.br. As notas do Enem podem ser usadas por instituições de ensino superior, públicas e privadas, para selecionar os estudantes. A edição contou com quase 4 milhões de inscritos e foi aplicada nos dias 5 e 12 de novembro. Megali avisou e aconteceu, hein? Donald Trump vence com folga as primeiras prévias para as eleições dos Estados Unidos. Não, mas eu recuso o mérito, porque aí também é a mesma coisa que avisar que o Real Madrid vai ganhar do, sei lá, Piraporinha de enfim... Caixinha de surpresas, é o futebol e a eleição. Tava dado, né? Cabeça do eleitor, fralda de neném. Não, mas essa fralda aí... Essa aqui, essa fralda a gente já sabia, essa, né? Essa fralda a gente já conhecia, de velho. Em Iowa, ou Iowa... Eu falo Iowa. É Iowa. É? É. Eu lembro da punk, Levada da Breca. Eu moro em Iowa. É. Iowa. É. Enfim. Você fala Missouri ou Missouri? Tá. Enfim, pode falar. Connecticut. Fique à vontade, carinha. Tá. Em Iowa, o republicano obteve 51% dos votos, ou 20 delegados. E agora se prepara para as primárias de New Hampshire. Mais informações com Arthur Coelho. O ex-presidente Donald Trump pede união e elogia concorrentes após vencer as prévias do Partido Republicano no estado de Iowa. A votação chamada de caucus funciona como o primeiro termômetro das eleições que acontece em novembro. Segundo a imprensa americana, com quase 100% dos votos apurados, o magnata, que enfrenta 4 acusações nos tribunais, garantiu mais de 51% dos votos. O segundo lugar ficou com o governador da Flórida, Ron DeSantis, com 21%, à frente da ex-governadora da Carolina do Sul, Nikki Haley, com 19%. Após a vitória em Iowa, o ex-presidente Donald Trump busca um novo triunfo nas primárias de New Hampshire, onde lidera nas pesquisas. Bom, e para quem acompanha de perto a corrida republicana, já houve uma baixa. O empresário Vivek Ramaswamy desistiu da campanha depois de um desempenho pífio em Iowa. Isso foi anunciado logo depois da vitória de Trump. E ontem à noite, a série Succession, The Bear e Treta foram as grandes vencedoras do Emmy 2023, prêmio entregue em Los Angeles. Succession passou a vassoura, venceu em 6 categorias. Série de drama, melhor ator para Kieran Culkin. Cara, como esse cara é talentoso, né? Muito! E eu assisti e falava assim, será que é o Macaulay Culkin? Será que é? Não, é o irmão dele. São 3 irmãos, né? É. Pelo menos, até onde eu sei, são 3. São 3 que são atores. Como é que chama mesmo o personagem? Esqueci. O personagem é o Roman. Roman. É, nossa, Roman. Como ele é bom, né? É, ele é muito bom. Impressionante. Hoje é o Macaulay, que é o irmão do Kieran. É. E atriz pra Sarah Snook, que também fazia o papel da Shuban. Né? É. Shuban, né? Aham. Uh-huh. É, The Bear ganhou 6 estatuetas, mas na categoria comédia, melhor série do gênero. E Treta, que é muito bacana, tá? Já recomendei aqui, tá no Netflix. Veio logo atrás com 5 prêmios como o de melhor minissérie. Sabe que assisti Succession por sua causa, né? Eu sei. O Megali chegou fazendo mal propaganda. Eu não assisti o último capítulo. O último capítulo. Por que não? Porque tô com dó. Você tá aguardando? Tô. Que nem uma criança guarda um saco de batatinha. É, até fica mofado no fim do armário. É, assiste logo. Tá bom. Quero comentar. E essa musiquinha agora, sempre que eu tô em alguma situação que eu vejo, sabe, assim, gente, assistam, é uma pessoa tá? Manda chuva, alguém que tá passando, não vou citar nomes, tá? Tá. assistam, cara, é muito bom, pra quem não sabe, é um empresário, a história de um empresário do setor. Tá na HBO, tá? Antes de mais nada. HBO. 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 Eu sou meio Caetano. Tô brincando. Iowa. É um empresário do setor de comunicação, um magnata mesmo, né? Que, enfim, detém tudo quanto é tipo de negócio, detém o poder da narrativa nos Estados Unidos. Ele tá, enfim, tá começando a sentir o peso da idade. E a série, que tem 4 temporadas, né, Carla? 4 ou 5. É. 4. Ela trata disso, né? Da briga pela sucessão. Daí o nome, Succession. Quem é que vai ficar no lugar do cara? Assistam, porque tá entre os melhores seriados já feitos na história. Tá ali no nível de Breaking Bad, House of Cards,
Tanto é que, por exemplo, aquela Better Call Saul, que é um spin-off, né? Uhum. Uma derivada do Breaking Bad, que também é considerada uma tremenda de uma série, tá chegando ao seu fim sem ter ganhado nunca um prêmio Emmy, porque deu azar. É uma espécie de Cristiano Ronaldo, né? É. Deu azar de... ser contemporânea a Succession. De ser contemporânea a Succession. E aí fica até sem graça. Mas enfim, em frente. O governo da República Dominicana classifica como mal entendido a detenção do cantor Julio Iglesias no aeroporto de Punta Cana. Crazy. No último dia 10, o artista teve as malas confiscadas por transportar 42 quilos de alimentos, que incluíam cogumelos, framboesas, morango, rúcula, acelga, alface e feijão. Logo na sequência, no entanto, o presidente da República Dominicana e a ministra da Cultura pediram desculpas ao cantor. A justificativa foi de que o país está sendo atingido por uma infestação na agricultura e que naquele momento era necessário examinar os vegetais transportados. Segundo a TV espanhola, Julio Iglesias é conhecido por sempre viajar com comida nas malas. Bom, já falamos do assunto aqui. Lionel Messi foi eleito pela 8ª vez o melhor jogador do mundo. O prêmio The Best da FIFA foi entregue ontem. E dois brasileiros se deram bem. Guilherme Madruga levou o Puskas de gol mais bonito e Ederson, do Manchester City, foi eleito melhor goleiro de 2023. Yuri Queiroga. O argentino Lionel Messi é mais uma vez o melhor jogador do mundo. O título foi dado ao atleta pela 8ª vez em votação da FIFA, que também contou com o norueguês Haaland, do Manchester City, e o francês Mbappé, do Paris Saint-Germain. Messi, que hoje está no Inter Miami dos Estados Unidos, não participou da cerimônia. O craque argentino também foi um dos escolhidos para a seleção do ano, eleita pela FIFPro, Associação dos Jogadores Profissionais de Futebol. Haaland e Mbappé aparecem na lista, assim como o brasileiro Vinícius Júnior. Em outras categorias, os atletas do Brasil venceram. Ederson, do Manchester City, foi eleito o melhor goleiro do mundo. E o meia Guilherme Madruga, que defendeu o Botafogo de Ribeirão Preto em 2023, teve o gol de bicicleta fora da área contra o Novo Horizontino, eleito o mais bonito do ano, vencendo o prêmio Puskas. A seleção brasileira recebeu o troféu Fair Play pela luta contra o racismo no futebol e foi representada pelos ex-jogadores Cafu, Ronaldo, Roberto Carlos, Roque Júnior, Belete e Júlio César. A cerimônia também contou com homenagens póstumas a Zagallo, Beckenbauer e Bob Charlton, lendas do futebol que morreram em 2023. Marta, eleita 6 vezes a melhor jogadora do mundo, recebeu um prêmio especial da FIFA e dará nome ao novo troféu de gol mais bonito do futebol feminino. Ela também anunciou a vencedora do prêmio de melhor jogadora do ano, a espanhola Aitana Bonmatí, do Barcelona. A melhor goleira foi a inglesa Mary Earps, do Manchester United. Entre os treinadores, venceram Pep Guardiola, do Manchester City, e Sarina Wiegmann, da seleção inglesa. Muito legal, ótimo, Madruga emocionou, mas a Marta é demais, né? A Marta é... Oh, meu Deus, é outro nível, outro patamar. Bom, na Copa São Paulo de Futebol Júnior, começam hoje os confrontos das 8ª de final, Corinthians encarando o CRB, o São Paulo pega o Novo Horizontino, o América Mineiro enfrenta o Ituano e o Grêmio joga contra o Atlético Paranaense. Ontem... a zebrinha. Cara, o Palmeiras, que zebraça, né? É, zebraça. Eu caí da zebra, no caso. Caí da zebra. Porque eu tava apostando aqui no Palmeiras tricampeão. É. Mas sabe do que mais também, Carla? Rapidinho. É. Copinha não serve pra você ganhar. É legal ganhar, óbvio que é legal ganhar. Mas copinha serve pra você mostrar ao mundo a sua nova geração, né, os craques do futuro e observar. Para ver se os meninos estão prontos para eventualmente encararem um profissional. E eu acho que nesse ponto aí, missão cumprida no Palmeiras. Né? O Palmeiras tem uma geração mágica. Perdeu para o time que a gente nunca tinha ouvido falar. Sim. Time que acabou de ser criado. Sim. Time de Itaquá. Sim, foi uma zebra. Zebras acontecem no futebol. Mas nesse aspecto aí de analisar as próximas gerações, missão cumprida. Palmeiras tem um manancial de craques para os próximos anos. Repetindo aqui, hein? Aster 1, Palmeiras 0, Palmeiras eliminado. E agora a equipe de Itaquaquecetuba vai encarar o Atlético Guaratinguetá, ou Guaratinguetá para os locais, que despachou o Taubaté. Demais jogos serão entre Ibraxina e Coritiba, Santos e Cruzeiro, Flamengo e Botafogo de Ribeirão Preto. 7h52. Band
News. Tempo. Deixa eu puxar rapidinho aqui a Stephanie Toso, dá tempo ainda de conversar com ela. Porque que calorão em São Paulo nessa manhã, Stephanie. Agora 7h53, mais de 26 graus de temperatura em parte da cidade. Bom dia mais uma vez para você. Bom dia mais uma vez, Carla. Bom dia de novo para o Megali e para todos. Olha, a gente continua pelo menos com esse destaque para o calor de novo aqui no estado paulista e podemos ter, inclusive, tido uma das madrugadas mais quentes para 2024 até agora. A medição oficial, ela sai às 9 horas da manhã, mas desde o comecinho do dia estamos registrando temperaturas em torno de 24 graus. Só que agora essa temperatura já disparou para 26. E aí a chance hoje é da nossa máxima chegar a 33 graus aqui na capital. Então vai ser um dia com muito sol, com esse destaque para o calor e até para a qualidade do ar bem prejudicada. A gente tem no final do dia condição para uma chuva aqui na cidade de São Paulo, mas é aquela chuva que já acontece de forma muito mais irregular. Não tem indicativo para temporal ou para acumulados elevados, não. Tem chance para pancadas mais fortes só para o interior aqui de São Paulo. Então o interior segue com atenção, tem chance para Taubaté, São Carlos, tem volumes um pouquinho mais elevados, mas de forma geral é calor para todo mundo. Então para o interior de São Paulo, hoje temperaturas que podem bater 35 graus e até mesmo para o litoral calor de 34. Uau, ô Stephanie, a gente tem que te liberar agora já? Acho que dá tempo, tá. Acho que dá tempo. Porque tem ouvinte perguntando do carnaval. Pode ser, falta um mês quase ainda, né, pro carnaval. O carnaval vai ser cedo, 9 de fevereiro, né, a terça-feira de carnaval. Mas você fez uma projeção aí pro fim de janeiro, né, até o fim de janeiro. Como é que fica o tempo em São Paulo? Olha, até o final de janeiro a gente tem essa característica de calor e umidade provocando chuva de verão. A tendência é que para o começo de fevereiro a gente tenha sol e muito calor com aqueles períodos ainda de uma janela de tempo firme e muito seco. Por enquanto, não cheguei ainda no carnaval, mas eu posso trazer uma tendência para a próxima hora. Ah, tá bom. Então a gente conversa, volta a conversar no Band News São Paulo, ali por volta das 10 para as 10 da manhã. Stephanie, um beijo para você, bom trabalho, até mais tarde. Beijo, bom trabalho. Seu caminho. Bem, muitos ouvintes escrevendo para cá falando da Anhanguera e o Marcos, que é motorista de aplicativo. Motorista é de aplicativo? Não, motorista aqui em São Paulo. Mandou para a gente imagens deste momento da rodovia Anhanguera e que tem problemas no acesso no sentido São Paulo na saída do Rodoanel. Tem ocorrência, já a gente fala mais da Anhanguera. Agora, olha lá, o Thiago Rossi colocou na tela para a gente a imagem de, deixa eu ver, são duas ambulâncias, né, ali que estão prestando atendimento e tem um veículo, três ambulâncias e um veículo que rodou na pista. A gente tem mais informações sobre a rodovia Anhanguera, é isso? Não, já. Então é só o destaque aí do Thiago Rossi com a rodovia Anhanguera. O Robson Ramos está na linha com a gente também para trazer mais informações. Eu aposto que é de rodovia. Fala, Robson, bom dia para você. Bom dia, Carla Bigato. Para você, para o ouvinte da Band News FM, mais uma vez, para o Luiz Megari também. Na manhã desta terça-feira, a gente passou pela Via Dutra agora há pouco e pegou o exato instante da liberação da pista. Já aconteceu aí há alguns minutos e agora os veículos já passam com trânsito bom no sentido do Rio de Janeiro. A pista expressa da Dutra, que ficou fechada desde ontem à noite, aqui na saída da Marginal do Tietê, no sentido do Rio de Janeiro, até agora de manhã, por causa de um acidente gravíssimo que aconteceu por ali, um engavetamento envolvendo três carretas e um carro de passeio, infelizmente com três mortes, dois feridos moderados que foram levados do local. Agora há pouco, a última carreta foi retirada e o carro, que na verdade é um monte de ferro retorcido, uma imagem muito forte, levados daqui. O trânsito já começa a fluir normalmente. Enquanto isso, pela lateral, trânsito ainda é bem lento, já desde a saída da marginal até a altura do quilômetro 230, foi nesse ponto o acidente, depois dali melhora. Na chegada à capital, muita lentidão pela pista lateral, e aí já não tem nenhuma relação com o acidente, desde o quilômetro 228 até o 231, e pela pista expressa também, do 229 até o 231, na chegada às marginais, aliás, à marginal do Tietê. Do seguro Auto e Use, escolha sua até depois de contratar. Dá para alterar coberturas e assistências a qualquer momento. Acesse use.com.br. Use, seguro conectado com você. O Lucas Belotti chegou aqui, entrou no estúdio, todo esbaforido, correndo, dizendo: eu tenho informação da Anhanguera, sim, vai ajudar os nossos ouvintes, né, Lucas? Bom dia. Bom dia, Carla. Acidente é no quilômetro 20, altura do 20, para quem tá vindo no sentido de São Paulo, já aqui no trecho da capital paulista. Desde o 26, o trânsito tá bem travado, isso pela pista expressa
ali da rodovia Anguera para quem está vindo em direção a São Paulo. Nosso ouvinte mandou então o vídeo e agora a informação com a confirmação. O acidente na altura do quilômetro 20, mas desde o 26, 27, o motorista já está encontrando alguma complicação por causa dessa interdição. Duas faixas agora bloqueadas. Valeu, Lucas. 999-592-100, número do WhatsApp da Band News FM, já. Tem atualização da Anhanguera por aqui também, né? Novas informações do trânsito fluindo ou não. Deixa eu agradecer aos ouvintes que mandaram mensagem dizendo: Carla, dia 9 é a sexta de carnaval. Verdade, né? Ainda não é carnaval propriamente dito, mas pra gente já começou assim. Então, dia 9 de fevereiro é a sexta-feira, então a largada do carnaval. O Thiago Muniz está aqui no nosso estúdio para trazer outras informações. Diga, Thiago. A gente atualiza a situação daquele sequestro em andamento em Santo André, que foi encerrado, Carla. O motorista de um ônibus foi feito refém por volta das 6h20 da manhã de hoje por um homem armado com uma faca em Santo André. Ele foi rendido na região do Largo da Vila Luzita. Esse ônibus tinha outros passageiros a bordo e, de acordo com a Polícia Militar, o comandante da Polícia Militar em Santo, comando da Polícia Militar em Santo André, esse homem liberou parte das pessoas no começo da ocorrência e depois obrigou o motorista a dirigir até dentro do Paço Municipal da cidade, que é onde estão os prédios do Fórum da Cidade, da Câmara Municipal e principalmente da Prefeitura. Porque, segundo o comando da PM, esse homem fez o motorista refém porque queria falar com o prefeito da cidade, Paulo Serra. Não se tem ainda a motivação, por que que ele queria conversar com o prefeito, mas essa foi a motivação alegada. Quando esse homem, então, fez com que o motorista parasse o ônibus no meio do Paço Municipal, e aí a polícia foi chamada, foi feita a negociação, o homem chegou a descer com o motorista pego pelo pescoço, com a faca no pescoço dele, mas depois ele liberou esse homem que não teve ferimentos e foi detido. A ocorrência deve ser registrada no 2º Distrito Policial de Santo André e o ônibus ali ficou pelo passo cerca de 40 minutos. Não há um prejuízo direto ao trânsito, porque o passo é uma área de calçada, não há ruas. O ônibus da empresa Suzantur continua por lá, felizmente sem feridos nessa situação. Menos mal. Obrigada, viu, Thiago, pelas informações. Eu que agradeço. Só para registrar aqui a mensagem do Maurício, nosso ouvinte, dizendo: a copinha é importante sim, Megali, para tirar sarro do adversário. Ah, não dura muito, né? Já começa o Campeonato Paulista na sequência. É uma graça, é uma coceguinha. É, dá uma noite de alegria. Mas o mais importante é isso, é testar a molecada. É uma coceguinha no espírito de porco. Sim. Hoje o espírito de porco tá chorando, né? Tá. Brincadeira, gente. Pra dizer braça mesmo. Conte com a Contabilizei para tirar do papel os planos de abrir sua empresa em 2024. Com o auxílio do maior time de contadores certificados do Brasil, você abre o seu CNPJ em até 5 dias. Atendimento rápido em diversos canais, sempre que precisar. Acesse contabilizei.com.br e descubra tudo o que podemos fazer pelo seu negócio. Contabilizei, contabilidade que você pode confiar. Maico Paiva, nosso ouvinte, é de Perus e mandou a informação aqui dizendo que a saída de Perus está bem travada por causa do acidente na Anhanguera. Então fica o destaque aqui, é bem importante para você que vem do interior, da região de Campinas, né? De Jundiaí, Campinas, exatamente. Utilize agora a rodovia dos Bandeirantes na chegada a São Paulo. Use a Bandeirantes. Na entrada da marginal do Rio Tietê, tem um trechinho ali, coisa, sei lá, de 1 quilômetro vai de lentidão na Bandeirantes, mas é aquela de todos os dias. Isso bem na entrada da marginal, porque antes, e bem antes da passagem pelo Rodoanel, a Anhanguera já trava por causa de uma ocorrência. O Lucas Belotti trouxe todas as informações. Então, de momento, tá saindo aí Jundiaí, Campinas, rodovia dos Bandeirantes. É melhor agora. 8:02. Band News FM. O
Opa, Henrique, tudo bem? Como é que você tá? Sabe que eu tava pensando em contratar um alarme monitorado aqui pra loja? Tá, acho uma boa. E você já tem ideia de qual? Olha, eu pesquisei na internet e pra mim o melhor mesmo é o da Verisure. Pera aí, é aquela que aparece sempre nos comerciais de TV? Essa mesmo. Agora eu ando na rua e eu encontro plaquinha em todo lugar. Se todo mundo tem, deve ser boa mesmo, né? Ligue 0300 5050 280 ou acesse verisure.com.br e instale hoje mesmo. Verisure. Protegemos o que realmente importa. Mãe gentil, cuida dos teus filhos, faz valer toda a beleza, todo amor, toda a diferença, cada cor que pinta a riqueza do meu Brasil. Leva pros teus filhos o calor de um abraço amigo, quero ver toda a esperança. Unindo o sonho de cada criança, o meu bem querer é te ver feliz. O novo sorriso nasce em cada canto desse meu país. Quero ver um novo dia, um Brasil e um sol novo. Quero ver um novo dia, dá pra ver o clima novo. Brasil, União e Reconstrução, Governo Federal. Nos próximos 20 minutos, você vai ouvir as notícias mais importantes até agora. Oferecimento Sampaio Distribuidora de Aço. Qualidade e eficiência na distribuição de aços planos, tubos e perfis. Mundo afora. Direto de Londres, Felipe Killing. Hora de conversar com o Felipe Killing. Killing fala de Davos e, enfim, a expectativa pelo, talvez, o principal discurso, né, de Volodymyr Zelensky, já que este é um evento meio esvaziado. E Zelensky é tão 2022. Killing, bom dia pra você. Tudo bom, Megali? Bom dia pra você. Mas Carla, ele tá embaixo, né, cara? Tá buscando dinheiro, enfim, não é um momento dos melhores pra Ucrânia, né? Ah, não, principalmente depois do início da guerra no Oriente Médio, né, o foco desviou, a Ucrânia acabou um pouco esquecida e o Volodymyr Zelensky precisa passar o chapéu, então está no Fórum Econômico Mundial para conversar com diversos líderes, falar da importância de ajudar a Ucrânia nessa guerra contra a Rússia. Hoje pela manhã ele já teve uma reunião com o secretário-geral da OTAN, aliança militar do Atlântico Norte, o James Stoltenberg. Aí ele faz um discurso no palco principal. Ele já se encontrou com o premier do Reino Unido, Rishi Sunak, na semana passada, recebeu a promessa de uma ajuda de cerca de 3 bilhões de dólares e o Ocidente continua afirmando que vai continuar ajudando a Ucrânia. Existem palavras e existem ações. A verdade é que o Bloco Europeu, com o veto da Hungria, que é uma aliada da Rússia, não conseguiu aprovar um pacote de ajuda ao governo de Kiev. Alguns países estão fazendo acordos de forma individual. Os Estados Unidos também chegaram a afirmar que a grana acabou. Tem eleição nos Estados Unidos esse ano. Trump, ao que tudo indica, tem grandes chances de retornar à Casa Branca. Isso pode mudar também a ajuda que a Ucrânia tem recebido, mas Volodymyr Zelensky tem tentado a todo custo angariar recursos e principalmente sistema de defesa antiaérea para conseguir interceptar os mísseis russos. A verdade é que a contraofensiva ucraniana tem sido um fracasso. O Ocidente apostou muito nessa contraofensiva. No começo do ano passado deu muita grana, muito armamento e, na prática, não aconteceram avanços importantes. Então, na visão de muitos, foi o seguinte: a gente está ajudando, está dando grana, mas a gente não está vendo resultado. O bolso tem fundo, não dá para a gente continuar financiando essa máquina de guerra que é muito cara. Então, muitos políticos já estão mudando um pouco o tom, mas Volodymyr Zelensky continua aí na tentativa de angariar recursos. Falando em bolso, quantos bolsos deve ter o traje do Killing hoje, hein, Megali? Ontem uma ouvinte escreveu, reparando no seguinte, falou: olha, o Killing tá parecendo uma barraca de tanta, de tanta peça que você tava usando uma em cima da outra e continua, porque a coisa tá feia por aí. Lembra no episódio do Friends, né? Que um dos personagens
veste todas as roupas do outro? Não. Não, que o Joey vai lá e coloca todas as roupas do Chandler? É? O Killing tá assim. Ele é, então, dá pra ver um cachecol bem grosso ali, vários casacos e um casaco de lã por cima de todos, né? Aquele belo daquele casacão. Ô, Killing, faz muito frio agora, né, aí no Reino Unido, e alerta de neve e gelo pra população? Exatamente, faz muito frio. Quando eu saí de casa tava menos 3, então eu tô com 3 meias, 3 calças, aí eu tô com aquela roupa térmica, esse colete, luva, gorro, cachecol, porque eu fico parado, né, por pelo menos 1 hora e meia para trabalhar aqui, então o corpo esfria. Se você tá andando e aí entra num lugar quente, até beleza, né, você não precisa de tantas roupas assim, mas eu tô sempre muito agasalhado por conta do trabalho. E no norte da Inglaterra, no país de Gales, além do frio, neve, gelo, muitos alertas emitidos, não só nas estradas e ruas que ficam escorregadias, né, quando tem gelo é realmente muito difícil de se dirigir, mas com a população de rua existe um grande trabalho para tentar oferecer a essas pessoas um lugar quente, uma bebida quente nessa época do ano bem gelada. E existem muitas casas velhas aqui na Inglaterra que não tem aquecedor, o gás aumentou muito. Existe até uma frase aqui que é muito conhecida, que é a seguinte: heating or eating, que é se aquecer ou comer. Por conta da inflação, tem muita gente que precisa fazer essa escolha. Ou eu ligo o aquecedor para me aquecer, ou eu como, porque o preço do gás realmente aumentou bastante. Então é uma época bastante sensível. Existem algumas livrarias, prédios públicos, igrejas que abrem as portas justamente para receber pessoas que não têm condição de ligar o aquecedor em casa, ou vivem numa casa que não tem um bom sistema de calefação, pessoas que estão em situação de rua, para ter uma bebida quente, para ter um lugar um pouco mais agradável em meio a essa temperatura bem gelada. Amanhã deve fazer menos 4 graus aqui em Londres, talvez na quinta-feira também temperaturas negativas, então é um momento bastante delicado. Dói só de pensar. A Andresa foi quem mandou aquela mensagem dizendo que o Killing tá parecendo uma barraca. Achei interessante a comparação. Uma barraca é muito boa. Obrigado pela elogio. Que barraca mais linda, né? Ô, Killing, deve ser difícil, né, você mexer, porque hoje em dia tudo... Que cara é essa, Megali, que você tá fazendo pra mim? Eu não fiz de cara nenhuma. Ah, tá bom. A luva do Killing é muito grossa e hoje em dia é tudo touch, né? Celular, iPad, deve ser... Você tem que tirar essa luva pra conseguir... Tem luvas que servem pra mexer no... Você tem uma dessas aí, Killing? Eu tenho, mas elas não são grossas o suficiente pra esse frio que eu tô aqui. Então, com essa luva realmente é difícil. Eu fico no celular o tempo inteiro falando com o pessoal da redação, mas bem da verdade é que nessa época do ano, quando eu saio de casa, minha comunicação é mínima com a galera, porque eu preciso tirar a luva. Então é realmente para atender a ligação, montar um pouquinho o tripé, porque se congela a mão, se ficar com muito frio, para aquecer depois demora. Tá quase acabando, só tem mais 2 meses e meio de inverno, que lindo. Não. Vamos falar... O inverno aqui dura 10 meses, não vem com essa. É verdade. Vamos falar do The Best? Como é que repercutiu aí essa eleição do Messi como melhor do mundo ontem? Ah, não pegou bem, né? Não, vamos, né, combinar. Todo mundo sabe que o Messi é um cracaço. Ele talvez esteja aí entre os 3 melhores jogadores de todos os tempos. Ganhou pela 8ª vez o prêmio The Best da FIFA. E por que que tem muita polêmica? Porque foi um período em que não contou a Copa do Mundo. Analisaram o ano passado. Então, a Copa do Catar de 2022 não entrou na conta. E o Messi está jogando no Inter Miami, dos Estados Unidos, uma liga pouco competitiva. Ok, ele fez boas apresentações, mas numa liga pouco competitiva, mesmo se o Messi fizesse um gol para o partido e desse uma assistência, não deveria valer, porque não é uma liga que tem um nível de dificuldade tão grande como outras, né? O Haaland, por exemplo, ganhou pelo Manchester City a Liga dos Campeões, o Campeonato Inglês e a Copa da Inglaterra e ficou em segundo lugar. Teve um empate nos votos de Messi e Haaland, mas o critério de desempate é a votação de capitães de seleções. E nesse critério o Messi teve mais votos do que o Haaland. O Mbappé ficou em terceiro lugar e o Vinícius Júnior, que tem arrebentado no Real Madrid, vive uma grande fase, não ficou nem entre os finalistas, né? A FIFA já tinha anunciado essa lista, muita gente já tinha criticado, mas é claro que
esse prêmio está muito contestado, o formato dele, né? Lembrando que os votos são feitos por jogadores, técnicos, jornalistas e o público. Mas o evento contou com outras premiações que, beleza, né, justificaram o favoritismo. Pep Guardiola, o melhor treinador. A Bon Matzi, que é a jogadora da Espanha, do Barcelona, a melhor jogadora. O Ederson foi eleito o melhor goleiro. Teve homenagem a Marta, né? Ano que vem vai ter o gol mais bonito do ano no feminino. E aí é o prêmio Marta, um reconhecimento a tudo que ela fez pelo futebol feminino, eleita 6 vezes a melhor do mundo. E o prêmio Puskas, né? Ao Guilherme Madruga, gol de bicicleta. Ele hoje joga pelo Cuiabá, mas fez esse golaço nos gramados da Série B quando jogava pelo Botafogo de Ribeirão numa partida contra o Novo Horizontino. Só que, apesar de justo o prêmio em muitas categorias, esse ano será marcado, né, o de 2023, apesar do evento ter acontecido agora em 2024, como o ano em que ganhou o Messi quando não deveria. Ele nem viajou aqui para a Inglaterra para receber o prêmio, assim como o Haaland e também o Mbappé não vieram para Londres. É, esses prêmios às vezes pecam, né, pelo excesso de deferência. É como o Oscar, que se a Meryl Streep faz um comercial de shampoo, ela é indicada e ganha. É como o Nobel, que entregou o Nobel da Paz para o Barack Obama, quando o Barack Obama não tinha nem assumido a presidência ainda. Não tinha feito nada. Né? Só pelo encantamento do primeiro presidente negro dos Estados Unidos. Aí o Barack Obama assumiu e matou um monte de gente com drone, deportou um monte de mexicanos. Fica lembrando aquela tirinha dos escrotinhos, né? Os personagens do Angeli, que encontra o João Gilberto, e um deles fala assim: João Gilberto soltou um pum, e o outro: achei genial. Quilim, bom trabalho pra você, até amanhã. Valeu, até amanhã. Seu caminho. Um pouco mais cedo, o Robson Ramos trouxe informação da Via Dutra, daquele acidente fatal, né, em que as pessoas morreram, o veículo ele acabou sendo espremido ali entre duas carretas, um acidente que ainda compromete o tráfego pela Dutra, mas também teve acidente nessa manhã na rodovia Anhanguera, e o trânsito está bem complicado. Robson, você tem informação da Anhanguera agora? Agora falando aqui da rodovia Anhanguera, ô Carla, a gente falou agora há pouco, até a imagem que eu mandei já entrou para quem está acompanhando pelo YouTube. O que acontece aqui é este acidente envolvendo uma carreta e uma caminhonete, colisão na altura do quilômetro 20, ocupação da faixa da esquerda e da central, trânsito travado desde o 25 até o local do acidente. Depois aconteceu melhora e até a chegada ali à ponte Atílio Fontana, inclusive, o trânsito é bom. Para quem vai no sentido do interior, caminho bom, sem grandes dificuldades agora por ali. A C. Camargo Cancer Center, especializada em vida, 70 anos dedicados exclusivamente ao tratamento do câncer. Acesse accamargo.org.br. Responsável técnica, doutora Raquel M. Bussolotti, CRMSP 77005. Sampaio Distribuidora de Aço, com completo parque industrial, diversificado estoque de bobinas, chapas, Sliter, perfis e fabricação de tubos, conta com a mais nova formadora, a ITL-100, que vai produzir tubos de até 101,6 milímetros de diâmetro. Estamos estrategicamente instalados na cidade de Araquari para atender aos mercados de São Paulo, Paraná, Rio Grande do Sul e Santa Catarina, contando com frota própria e transportadoras parceiras para atender nossos clientes com qualidade e agilidade. Sampaio Distribuidora de Aço. Subprefeitura da Sé aguarda a elaboração de um laudo para decidir se restaura ou derruba o casarão que desabou parcialmente no centro de São Paulo. Aí a questão é, quem é que vai pagar por esse laudo, né? Dizem que os moradores daquele prédio ao lado têm que pagar? Ou será que é a prefeitura que tem que fazer esse laudo? Ivan Brandão está por aqui para trazer mais detalhes sobre essa história. Diga, Ivan. Só se fala em outra coisa, hein? Só se fala em outra coisa. pelo menos ali na vizinhança, esse é o assunto, viu, Carla? A construção fica ali na rua Arthur Prado, né, na Bela Vista, e está desocupada desde a década de 80, né? Como a gente demora, né, para dar fim, a solução para as coisas, para os nossos problemas, só quando acontece algo do tipo que aconteceu na última chuva, né? No sábado, parte da fachada desse casarão desmoronou, resultando na interdição dele
por parte da Defesa Civil. Felizmente, ninguém ficou ferido, né? A gente ouviu os moradores ali da região que falaram que o barulho foi muito grande, assustou os moradores, e agora a situação é essa. O casarão está escorado ali em estacas de ferro, já estava, né? Porque é uma construção muito frágil. Quem está na nossa live consegue acompanhar as imagens. E assim, não foi por falta de aviso, tá? A gente entrevistou algumas pessoas ali da rua e todos eles falam que já tinham alertado as autoridades sobre o risco de desabamento. Enfim, não foi uma, não foram duas, mas mais de duas vezes aí, por muitas vezes, essas denúncias foram feitas. O destino do casarão vai ser definido, porque agora é aquela história, né, da burocracia, você falou aí do laudo, né? Mas vai ter um estudo que vai ser realizado nos próximos dias, esse laudo vai ser emitido, mas a gente já tem a fala, a gente vai ouvir ela mais tarde no Band News São Paulo, primeira edição, do subprefeito da Sé, o Álvaro Camilo, que diz que o mais provável de fato é que seja determinada a demolição dessa construção. Então, muito provavelmente, ela está fadada a tombar mesmo, né? Sem o trocadilho do Megali, mas então eles vão ser... Vai ser demolido. Esse trocadilho é seu. Cara, não, dele. Você fez esse trocadilho. Não é no meu colo, não. Não. Já você fez no meu colo, tá não. Tá tombado, senhor. Mesmo, né? Tá tombado. Mas é só rapidinho. Esse casarão vai morrer de São Paulo, né? É. Causa mortes. São Paulo. Tem cidades que se levam a sério e não permitem que um patrimônio histórico e arquitetônico chegue a esse ponto. Agora talvez não dê mesmo. É. Agora talvez já era, não tenha mais remédio. Mas isso poderia ser tanta coisa, né? Poderia ser uma repartição pública, poderia ser um museu, poderia ser uma moradia coletiva, poderia ser a casa de alguém. É. Agora é um monte de entulho. Mas como eu falei aqui, só para contar a história, né? Desde os anos 80 ele está desocupado, ele foi tombado em 2002 pelo Conselho Municipal de Preservação do Patrimônio Histórico. Quer dizer, isso, ele está nesse estado porque ele é um imóvel tombado, né? Você imagina outros aí que não tiveram o mesmo destino, né? E o relatório apontava um inegável valor histórico, arquitetônico e afetivo do casarão. Mas aí, como o Megali falou, né? Vai morrer de São Paulo. Se algo que tem um inegável valor histórico, arquitetônico e afetivo, a gente deixa chegar nessas condições. Como é que vai recuperar isso? Não tem como, né? A fachada, tudo já foi perdido, não tem como. Eu também não sou arquiteto, mas olhando ali eu não vejo como. Não, não tem como. Passou do ponto. Causa mortes, São Paulo. Valeu, Ivan. Seu caminho. Ih, tem mais ocorrência, Robson Ramos. Outro acidente nessa manhã, Carla. Agora aqui na Marginal do Pinheiros, houve também um engavetamento envolvendo quatro veículos. Dois carros de passeio, uma caminhonete e um VUC. Ocupação da segunda faixa ali do lado esquerdo, para quem vai para Interlagos pela pista expressa, logo no começo da Marginal do Pinheiros. Trânsito lento no reflexo, no Cebolão e no final da Marginal do Tietê. O ideal é que o motorista corte pela pista lateral para não ficar preso no congestionamento. Depois a condição volta a melhorar e aí volta a ficar ruim só lá na altura da ponte do Jaguaré. Aproveitando, quem está indo no sentido Castelo Branco nesse trecho da Pinheiros vai bem. Carro, placa final 4, com seu cartão Porto Bem que você parcela o IPVA em até 12 vezes. Baixe o app e fale com seu corretor. Senhores passageiros, para ser um cidadão do mundo, você não precisa mais ser cliente de um private bank. É só abrir sua conta no C6. Com a C6 Conta Global, você tem conta em real, dólar e euro. Tudo no mesmo app, com menos tarifas que no cartão de crédito. Faz compras em qualquer lugar ou em sites internacionais. Embarque imediato para um banco completo no mundo todo com a Conta Global. Você não vem? C6 Bank é da sua vida. Deixa eu agradecer aqui ao Rael, nosso ouvinte, que mandou mensagem. Diz, olha, eu trabalho aqui ao lado do MIS e tá tendo aquela exposição do Chaves, né? Hoje a fila tá enorme e tá cheio de flanelinha aqui na rua. Aí eu acho que foi o Lucas Belotti que escreveu pra ele, foi a Elaine Freires perguntando, ah, e hoje é de graça, né? Sabe o que ele respondeu? Isso. Não, ele respondeu só isso, que é de graça hoje. Então por isso a fila tá muito grande. Mas a ação dos flanelinhas ali no entorno do MIS é uma coisa que, olha, assusta, né? Intimida demais os motoristas. É um que achaque, parar, né? Na rua. Sabe o que você tem que falar pra ele? Ladrão! Ladrão! Vamos, tesouro! Lembra dessa cena do Chaves? Quando o Chaves foi confundido com um ladrão? Não. Rapaz, se você quiser chorar, assista essa cena. Quando a vila inteira chama o Chaves de ladrão. Que dó. Bom,
fila do Miss. Ah, tem que tá a imagem aqui, ó. Vou mandar pra live, então daqui a pouquinho no próximo noticiário local. A gente coloca a fila. Meu Deus, mas a coisa tá enorme mesmo. O Vinícius Leão passou por lá e também chamou a atenção dele. Entrada do Play Center. Não, cara, não recomendo que você vá, tá? A não ser que você não se importe de perder algumas horas na fila. 8h20 da manhã e a coisa já tá desse jeito. Então já já, as imagens da fila do Miss pra exposição do Chaves nessa manhã. Terças-feiras, entradas. Eu não me misturo com essa gentalha. 8h22. Band News FM. Em 20 minutos, você ouviu as notícias mais importantes do momento. Oferecimento Sampaio Distribuidora de Aço. Qualidade e eficiência na distribuição de aços planos, tubos e perfis. Minuto Sebrae. Sebrae, Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas. Foi na pandemia que Lucélia Costa e o marido resolveram se dedicar integralmente ao campo. Eles já tinham um sítio em Jabuti, no Paraná, de 12 hectares. No local era cultivado café. A virada de chave veio com o morango. Como não tinham nenhuma experiência com a fruta, eles buscaram conhecimento. Lucélia conta que hoje eles têm uma produção diversificada. Eu produzo morango, abóbora e yasmin, pimentão colorido, pepino japonês, pitaia. Aí eu tenho o café, o tradicional, e o café especial. O Sebrae, eles ensinam a gente desde você plantar até você comercializar. Eu comercializo meus produtos para as grandes capitais. Para cursos e consultorias, acesse sebrae.com.br. Minuto Sebrae. Sebrae, Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas. Lá em casa tem sabor. Lá em casa tem Italac. Lá em casa tem amor. No Brasil inteiro tem Italac. Lá em casa tem sabor. Italac, no Brasil inteiro tem. Lá em casa tem Italac. Nos próximos 20 minutos, você vai ouvir as notícias mais importantes até agora. Oferecimento Italac. No Brasil inteiro tem. Política. Hora de conversar com André Viana, hoje fazendo as vezes de Rodrigo Orengo, que está em férias. Valdemar Costa Neto foi lá num podcast e eu já recusei alguns convites para podcasts porque as pessoas... Justamente por isso. Só dá ruim, né? As pessoas vão no podcast e acham que ninguém vai assistir aquilo. Lê do engano, lê do enganinho, tem gente pra caramba vendo. E você acaba falando besteira porque os caras te seguram naquela bancada por 3-4 horas. É um desafio. É tipo interrogatório, né? É tipo interrogatório. Uhum. O Valdemar foi lá e fez elogios bem rasgados a Lula. E aí o Bolsonaro bolsonarizou, ficou pé da vida e saiu cuspindo marimbondo. E agora os dois conversaram depois desse momento de, enfim, tensão. Haverá consequências desse episódio todo, André? Bom dia pra você. Bom dia para você, Negari, bom dia, Carla, bom dia a todos que nos acompanham. Pois então, consequências já é um pouco mais difícil da gente prever, mas parece que a situação deu uma acalmada por enquanto, né? Como você disse, o Bolsonaro e o Costa Neto, eles conversaram no dia de ontem e chegaram aparentemente a um quase que consenso, não vamos dizer um consenso exatamente, mas quase que consenso. Vamos primeiro explicar um pouco mais da situação, né, de como é que foi esse podcast, que foi essa briga inteira. Basicamente, como você disse, o Costa Neto foi a um podcast em dezembro, o presidente do PL, lembrando que o Valdemar Costa Neto é presidente do PL, partido do qual o Bolsonaro ainda hoje faz parte, e comentou, um podcast do jornal O Diário, de Pernambuco, comentou que Lula seria um camarada do povo, isso são aspas dele, e falou que o atual presidente ele teria mais prestígio do que o Bolsonaro. Ele disse ainda que o atual presidente, o presidente Lula, foi muito bem nos primeiros mandatos e por isso, inclusive, teria conseguido eleger a Dilma, né, quando ele saiu. Esse trecho da entrevista viralizou nas redes sociais, somente esse trecho específico que ele tece esses elogios ao Lula, e causou uma
espécie de cisma ali dentro do Partido Liberal. Isso porque os aliados de Bolsonaro teriam dito que as declarações da liderança do PL dificultariam aquela meta que o partido tinha de alcançar 1.500 prefeituras nas eleições municipais deste ano. Além disso, deixou o próprio ex-presidente, o Bolsonaro, bastante chateado, por assim dizer. Em um vídeo que também tem circulado nas redes sociais de um encontro com apoiadores em Angra dos Reis, Bolsonaro fala até mesmo de uma implosão do partido, citando essas declarações absurdas, aspas dele, de membros do partido como razão para isso, mas ele não citou nomes. Vamos escutar o que o Bolsonaro disse nessa ocasião. Essa pode ser um problema sério. Se continuar assim, você vai implodir o partido. Eu sou do partido, dando declaração absurda. Como o Lula é extremamente popular. Tá, manda ele tomar um 51 ali na esquina ali. Dicção do ex-presidente às vezes dá uma dificultada aí, mas para quem entendeu, ele falou justamente dessas declarações absurdas que isso causaria uma implosão no partido. Já Valdemar Costa Neto diz que essas declarações dele foram tiradas de contexto. Em postagem do X, o antigo Twitter, ele diz que ele continua bastante leal a Bolsonaro e fiel aos princípios dele. Na conversa que aconteceu entre os dois líderes, Valdemar teria pedido para que Bolsonaro assistisse o vídeo do podcast inteiro, não só esses trechos que tem viralizado nas redes sociais, para que ele pudesse ver que, além de elogios a Lula, ele também teria tecido elogios ao próprio Bolsonaro. Jair Bolsonaro teria continuado bastante insatisfeito, mas a situação teria sido amenizada, isso de acordo com interlocutores do partido. Dessa forma, ambos os líderes já estariam alinhados e não teria mais essa briga, essa picuinha acontecendo ali dentro do partido. Ai, meu Deus! Parece um adolescente, cara. Ai, ele elogiou o caderno da Ariana Grande, da minha melhor amiga. Não, mas se você for ver o vídeo inteiro, eu elogiei você também. Cara, pelo amor de Deus. O Valdemar Costa Neto foi provocado lá, ele foi perguntado e falou, é um líder de massas. E não é um líder de massas? Não é? O cara foi eleito 3 vezes presidente do Brasil, elegeu 2 vezes uma sucessora, consegue eleger governador, ele, cara, é um líder de massa, sim. Esse papo furado aí de que, ah, ele não pode sair pra tomar uma cachaça, pode, pode, depende do lugar. Talvez em Balneário Camboriú, não. Mas o Bolsonaro também não vai ter facilidade de sair pra passear, por exemplo, em Feira de Santana. Não, depende, depende de onde o cara é mais querido. E onde ele teve mais votos, né? É um líder de massas também, os dois são. Vai ficar todo magoado, todo doído, porque o cara perguntado foi lá e respondeu que o Lula tem prestígio. Nossa, que ciumeira. Bom, também não é surpreendente, né? Devido ao histórico do personagem. E tem que ocupar espaço também, porque senão fica sumido, né? Completamente. Tem que fazer alguma coisa pra aparecer. Ou... é esquecido, voltou. Quem não é visto não é lembrado. Voltou ao noticiário aqui, né? É. Muito bem, André, bom trabalho pra você, até. Pra vocês também. Valeu. 8h30, a gente segue agora pro Rio de Janeiro, porque mais de 48 horas depois do temporal que deixou 12 mortos no Rio, moradores ainda enfrentam alagamentos. A água ainda não baixou, Agatha Meirelles. Bom dia pra você. Oi, Carla. Bom dia pra você, Megali, a todos. Não baixou e aí os moradores não conseguem. Quem tava em casa, sair de casa pra pegar água, pra pegar comida, não consegue pedir ajuda de alguma forma. E quem tava já fora de casa também não consegue voltar. Essa é a situação dos moradores, principalmente dos bairros Amapá e Pilar, ali em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Tem uma rua específica que o nosso repórter aéreo, Felipe Macon, acabou de flagrar, Carla, que chegou a baixar um pouco a água e aí, nisso que baixou, eles escreveram na rua SOS, pedindo socorro, porque é isso que eles precisam agora, ajuda. E para isso os moradores estão se juntando em uma das escolas municipais ali em Duque de Caxias, porque é lá o único local desse bairro que não alagou, porque ela é um pouco mais alta. Ontem, inclusive, a nossa equipe circulou durante toda a tarde, todo dia também, a cidade de Duque de Caxias, Belfor Roxo, Nova Iguaçu, foram cidades muito afetadas pela chuva, que hoje recebem a visita de uma comitiva do governo federal, com a presença de ministros e também a presença do governador Cláudio Castro, para tentar contabilizar hoje, infelizmente, é o dia de contabilizar mais uma vez esses estragos causados pela chuva. Eu fui em Belfor Roxo ontem e vi uma população muito
triste, porque tinha muita gente que não conseguiu nem pagar o que perdeu da última chuva, e aí tentava consertar, era armário em cima de tijolo, a roupinha de criança molhada, suja de lama, sofá do lado de fora, colchão também, camas perdidas, absolutamente tudo. As pessoas não tinham água para beber, porque a água também foi perdida no meio da chuva. O Pedro Dobal está em Duque de Caxias, circulou algumas regiões onde ele conseguiu conversar com moradores, traz informações atualizadas, porque a prefeitura divulgou um número agora, né, Dobal? São mais de 1.000 pessoas desabrigadas, pelo menos. Bom dia para você. Oi, Agatha, bom dia para você e a todos que nos acompanham aqui na Band News FM. Eu estou aqui no bairro Amapá, em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Sem dúvidas, um dos bairros mais afetados pela chuva do fim de semana. E a gente, ainda hoje, 2 dias depois da chuva, a gente consegue perceber praticamente metade das ruas, eu diria, desse bairro tomadas pela água. Ainda tem imóveis com água dentro de casa. Muitas pessoas se arriscando, passando pela água, pela rua alagada, carregando objetos, carregando sacolas e até mesmo descartando aqueles materiais que foram destruídos pela enchente. Até um posto de saúde aqui do bairro foi inundado pelo temporal. A gente está aqui num CIEP, numa escola que funciona nesse bairro. É aqui que está servindo como ponto de apoio e ponto também de abrigo para os moradores que não conseguem voltar para casa porque estão aí ilhados. Muitos moradores estão aqui, são 92 pessoas abrigadas aqui nesse espaço, incluindo aí 44 crianças, um cadeirante, 2 pessoas com necessidades especiais e 9 idosos. Além disso, outros moradores que estão conseguindo ficar em casa, que preferem ficar em casa, também passam aqui para pelo menos pegar algum mantimento, comida, água. A gente conversou com os moradores que contaram que está sem água, ou melhor, água até tem, só que a água está chegando amarela, água completamente turva, não tem como usar nem para fazer comida, nem para beber. Então, a gente conversou até com uma moradora que estava desde sábado dentro de casa, no terraço de casa, porque a parte de baixo estava completamente alagada, e aí hoje ela tentou sair, enfrentou essa água suja para chegar aqui nessa escola e conseguir pegar um pouco de comida e também de água para levar para os filhos que ficaram dentro de casa. Em Duque de Caxias, ao todo são 150 pessoas desabrigadas ou desalojadas. Em Belfor Roxo, também na Baixada, 348 pessoas. Em Nova Iguaçu, 90. Na capital, ontem a prefeitura divulgou que seriam 500 pessoas desabrigadas, mas hoje a prefeitura diz que ainda vai atualizar esse número, mas que a princípio esse número já teria diminuído bastante e que foram feitos cerca de 1.500 atendimentos ontem para pessoas que, enfim, tiveram as casas atingidas e precisavam de algum tipo de apoio das equipes de assistência social que conseguiram cadastrar esses moradores para depois receberem os atendimentos adequados e até mesmo receberem os benefícios sociais que vão ser concedidos para as vítimas dessa chuva. Ontem, inclusive, Megali, Carla e Dobal, teve uma confusão na hora dos benefícios sociais, porque tem muita gente desesperada procurando, e aí em um dos pontos chegou a polícia militar ter que entrar na jogada, spray de pimenta, enfim, uma confusão, porque era menos benefício do que gente que estava realmente precisando. Eu falei da comitiva que vai vir ao Rio de Janeiro mais tarde. O objetivo principal do governo do estado é pedir mais recursos para que as obras, por exemplo, de desassoreamento desses rios, como o Rio Botas, que é ali em Belfor Roxo, que acabou subindo demais, para que essas obras avancem e que essa população ali perto não precise passar por isso novamente, pessoal. Pois é, obrigada, viu, Dobal, pelas informações. Deixa eu seguir com a Agatha aqui para perguntar sobre outra história que, enfim, está ganhando bastante atenção, Agatha, que é a investigação sobre a morte daquele lutador que tentou recuperar uma moto furtada na Zona Oeste, aí do Rio de Janeiro, e agora a prisão, né? Prisão de uma pessoa que pode ter envolvimento com esse assassinato, é isso? Isso, a prisão do Tauan, esse criminoso, de acordo com as investigações da polícia, e ele mesmo teria confessado o envolvimento na morte do lutador de MMA, Diego Braga Nunes.
O Diego, para quem não acompanhou, ele mora na região da Muzema, que é uma região aqui da zona oeste do Rio de Janeiro, dominada pela milícia. Ele teve a moto dele roubada, ele é lutador conhecido, inclusive agora há pouco o Anderson Silva postou nas redes sociais uma homenagem para o Diego. Teve a moto roubada, começou a procurar, a divulgar nas redes sociais, pedindo ajuda, porque era uma moto comprada fruto de muito trabalho, e ele encontrou, ter encontrado a moto e foi tentar procurar no, numa região chamada de Morro do Banco, que é dominada pelo tráfico. Chegou lá, ele teria sido confundido com um criminoso, e aí atiraram nele. Ele chegou a ser socorrido para o hospital, mas acabou não resistindo. Desde ontem, a polícia está nas ruas, nessa região da Zona Oeste, para tentar prender os envolvidos, e aí conseguiu chegar à localização do Tauan, que foi encontrado dentro de casa, ali no Morro do Banco, e na hora da prisão confessou o envolvimento no assassinato, e agora ele está prestando depoimento agora na delegacia. Ele estava com drogas dentro de casa também, Tauan, que tem 18 anos e já tem uma ficha de investigação da polícia como envolvimento em alguns outros crimes também, pessoal. Tá certo. Obrigada, Agatha, pelas informações. Bom trabalho para vocês por aí. Até mais. Até mais. Em 20 minutos, você ouviu as notícias mais importantes do momento. Oferecimento Italac. No Brasil inteiro tem. Lá em casa tem sabor. Lá em casa tem Italac. Lá em casa tem amor. No Brasil inteiro tem Italac. Lá em casa tem sabor. Italac. No Brasil inteiro tem. Lá em casa tem Italac. Minuto dedicação total ao varejo. Eu sou o Sérgio Waipe e a missão do boletim Dedicação Total ao Varejo é promover informações deste importante segmento, que é a locomotiva das indústrias de bens de consumo, é gerador de empregos e distribuidor de renda. O Pix em alta nas compras. Uma pesquisa recente aponta que no varejo a preferência pelo Pix vem crescendo. Cresceu passando de 33% para 38% em um ano. Os motivos são a praticidade do processo e a possibilidade do cashback. As Casas Bahia ainda possuem uma opção de pagamento acessível para os consumidores não bancarizados, que é o crediário, presente na vida e na imaginação do brasileiro há mais de 6 décadas. E que assim possibilita o parcelamento das compras em longas parcelas, sem prejudicar o orçamento dos clientes. A segurança do cliente e de seus dados de pagamento também é uma prioridade para o Grupo Casas Bahia. Eu sou o Sérgio Waipe e este é o Minuto Dedicação Total ao Varejo. Oferecimento Casas Bahia. Dedicação total a você. Vamos só reforçar a informação aqui da rodovia Anhanguera, que está zoada no sentido São Paulo por causa de uma ocorrência. Deixa eu colocar a mensagem de um ouvinte que está circulando no sentido contrário. Ele está indo para o interior pela rodovia Anhanguera, filmou e mostrou para a gente a lentidão. A coisa está gigantesca, o congestionamento. Deixa eu ligar o microfone do WhatsApp. Bom dia, Band News. Bom dia. Aqui é o Everton de Osasco. Fala, certo? Avisar os motoristas aí que tá na Anhanguera, sentido São Paulo. Algum acidente aí com carreta. Próximo ao quilômetro 18. Sentido a marginal Tietê, né? Tá tudo parado. Eu tô no sentido interior. E dá pra ver que tem uma carreta de atravessado e já tem um socorro no local. Então quem estiver indo para São Paulo pela Anhanguera e chegando em São Paulo, já no quilômetro 18, vai ter que ter um pouco de paciência aí. Mas a coisa se estendeu muito e muito. Ele mandou até outra mensagem aqui pra gente, ó, na sequência. No quilômetro 30. Ele já tava no 30. E vendo o lado de lá de quem vai para São Paulo, tá tudo parado. Então dá para imaginar, né? A confusão agora na rodovia Anhanguera no sentido São Paulo, repetindo aqui a nossa orientação. A sugestão é utilizar a rodovia dos Bandeirantes no sentido São Paulo, que nesse momento tem condições melhores, incomparável, né? Uma coisa com a outra, porque a Bandeirantes está andando
Quer dizer, a rodovia tá parada, mas os motoristas estão andando pela Bandeirantes. Me lembrou daquela história do cara andando em Portugal e perguntando, essa estrada vai para Madrid? O cara falou, ah, não sei se vai, mas se for vai fazer muita falta pra gente. Então é isso, os motoristas conseguem circular pela rodovia dos Bandeirantes no sentido São Paulo, e os motoristas que estão na Anhanguera estão morrendo de raiva da gente agora, porque a gente tá dando risadinha e as pessoas estão lá perdendo a paciência no congestionamento. É, mas tudo bem, a gente tá junto. Vamos aqui parados também, ué. Né? Vamos junto. Comparação, nada a ver. Ah, deixa eu aproveitar que ele chegou por aqui. Fala aí, Robson Ramos. Oi, Carla. Trânsito lento aqui pelo corredor norte-sul para quem sai de Santana, já na Ponte das Bandeiras. A lentidão vai até a altura do cruzamento com a Avenida do Estado, depois melhora. Tem um segundo bloco que começa aqui na altura da Pinacoteca e vai até a passagem pelo túnel Tom Jobim, onde tem obras. Melhora de novo e aí lentidão entre o Anhangabaú e a ligação leste-oeste. Para quem vai para Santana, nesse trecho aqui do corredor norte-sul, condição boa. A CCR Via Oeste está em obras na Raposo Tavares, entre São Roque e Sorocaba. Essas mudanças podem afetar momentaneamente a sua rotina. Para saber mais, acesse www.obrascrrodovias.com.br. Lucas Belotti de volta aqui ao estúdio para trazer detalhes desse arquivamento aqui da Justiça, da investigação contra uma ex-aluna do Mackenzie, suspeita de desviar dinheiro de estudantes. Não é aquela da USP, né, Lucas? É uma outra história, mas a Justiça arquivou essa investigação. Isso, o caso veio à tona no fim do ano passado, com a linha diferente da Alicia Dudmiller, que foi aquela aluna da USP, com valores desviados na casa de R$1 milhão. Aqui, o valor passa um pouco da casa dos R$60 mil. Era uma estudante da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo, do Mackenzie, ela era tesoureira também da Associação Atlética ali da universidade e ela teria utilizado o dinheiro que seria utilizado para a realização de jogos universitários, o Interfal, que é aquela reunião de alunos no interior com jogos também, ela teria utilizado esse dinheiro destinado à organização dos jogos para uso próprio, né? E aí ela teria sumido também, a gente relembra um pouco o caso, e apareceu dias depois na Disney, o que teria irritado os alunos, portanto, que entraram na justiça com uma denúncia e houve uma investigação, o Ministério Público já havia dado esse tom à investigação, a justiça decretou que não houve dolo por parte da aluna, diz que as evidências colhidas indicam que se tratou de um ilícito de ordem civil, não havendo indícios de vontade livre e consciente da prática do delito de apropriação indébita da qual ela era investigada, então essa decisão da justiça ontem, determinando o arquivamento desse processo da aluna que era investigada por esse desvio de pouco mais de R$60 mil. Você disse o caso da Alicia Dudmiller, aquela da USP, essa é ré em dois processos já, um por apropriação indébita e o desvio de quase R$1 milhão e um outro envolvendo um estelionato e lavagem de dinheiro em uma lotérica em São Bernardo do Campo, aqui no ABC Paulista. No primeiro dos casos, a apropriação indébita, ela já passou inclusive por um primeiro julgamento de instrução, sem novas datas para outros julgamentos. No segundo caso, ainda não houve nenhuma marcação de depoimentos à justiça. É uma bola de neve, né, a história dessa aluna da USP, ex-estudante da... Ela, não, ela teve... Não, ela voltou. Voltou? Chegou a voltar. Ela chegou a voltar. Agora, eu não sei como é que ela tá, uh-huh, né? Também não tô acompanhando, mas... respondendo na justiça e pode voltar. Ela chegou a voltar. Imagine o clima. E aí ela chegou em um momento, em um acordo com o reitor da faculdade para que ela não fosse presencialmente às aulas. Enfim, então houve até um negócio, mas ela voltou a se matricular, fazer parte do corpo de alunos da faculdade, na Universidade de São Paulo, mas depois de um tempo ficou decidido que ela não ia voltar a frequentar a sala com os antigos colegas. Que coisa, hein? Imagina o climão. Climão, torta de climão. Total climão, a história é maravilhosa, né? Depois que ela, enfim, fez o que fez, ela foi lá e comprou bilhete de loteria, falou, é minha última esperança de recuperar essa grana. Uh-huh, é o desespero, certo, é água batendo na bunda. Nossa, mesmo. Ainda deu golpe na lotérica, né? Essa é a investigação. Ainda teve essa, porque cara. Porque ela teria que pagar, eu não me lembro exatamente o valor, mas algo na casa dos R$80 mil, aí ela acabou mandando uns zerinhos a menos, mandou R$80 pra lotérica, viu que alguém, ninguém ia perceber, R$800, e aí mandou uns zerinhos a menos, achou que ninguém ia ver, a lotérica viu, e aí ela também é ré nesse processo, por estelionato contra uma casa de apostas, uma lotérica em São Bernardo do Campo. Gente fina é outra coisa, né? Gente fina é outra coisa. Seu caminho. Robson Ramos, esse é gente fina. Destaque agora aqui da Avenida do Estado, para quem está indo no sentido da Marginal do Tietê, lentidão na passagem pela Avenida Tereza Cristina até a Praça Alberto Leão, depois melhora bem, aí volta a ficar ruim, ali no meio do Parque Dom Pedro II, até a altura da Rua São Caetano. Para quem vai no sentido de Ipiranga, lentidão desde a Cruzeiro do Sul até o Mercado Municipal, melhora depois. Pega essa dica, entrou no carro, coloque o cinto. Ministério dos Transportes, Brasil, União e Reconstrução.
O AC Camargo Cancer Center contribui com o desenvolvimento da saúde brasileira, liderando pesquisas, formando oncologistas e cuidando de cada vida com respeito, qualidade e humanização. Estruturado em 12 centros de referência, comparados a alguns dos melhores do mundo, o AC Camargo está preparado para tratar todos os tipos de câncer. Investigue qualquer alteração em seus exames. Agende em accamargo.org.br. AC Camargo, há 70 anos, o Cancer Center do Brasil. Responsável técnica, doutora Raquel M. Bussolatti, CRM SP77005. Pouco mais cedo a gente comentou aqui sobre a fila do Miss, né? O Thiago Rossi está exibindo a imagem feita por um ouvinte aqui da Band News FM, bem em frente ao museu, que fica ali na região do Jardim Europa, né? Jardim Europa, sim. Jardim Europa. Sim. Avenida Europa. Isso. É, e tem imagem aérea também, imagino que o Robson Ramos daqui a pouquinho traga informação também do helicóptero da Band News, dessa fila gigantesca no Museu da Imagem e do Som, das pessoas que estão aguardando ali para entrar e acompanhar a exposição do Chaves, Chaves Experience. A gente vê a fila enorme, né? Aquela fila tipo caracol, assim, de entrada de estádio, de show. E aí depois ainda a fila se estende pelo quarteirão, né? Ao lado do prédio do Miss. Gente, mas peraí, esse é o Miss, esse é outro Miss, esse não é o Miss da Barra Funda, não? Esse é o da Barra Funda, esse é o da Barra Funda? Esse não é o do Jardim Europa. Ah, o Jardim tá Europa bom. Não tem prédio em frente, não tem casarões. Né? É verdade. Esse é o, é o da Barra Funda. É o da Barra Funda. É. Tá. Caramba, nunca tinha visto. Onde fica o Miss da Barra Funda? Onde fica exatamente? Fica perto ali da TV Cultura. Ah, e naqueles galpões, né? Que tem aqueles galpões, ali seis, certo. Eu já vi ali a exposição do Leonardo da Vinci. É um Miss bacana também. Tá. Entendi agora. Então é isso. No Miss da Barra Funda... Já mais informações aqui. Parque da Água Branca tá mandando. Não, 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 nem não, tanto. Não é. Não. Mais pra lá. É mais pra Barra Funda. Miss Experience. É perto da TV Cultura mesmo. Uhum. Então é isso. Já mais informações a esse respeito. Segundo os frequentadores, depois que a fila que abre a porta, a fila meio que anda. A ver. Uhum. A ver. 8h48. Muito suco de tamarindo aí, gente. Band News FM. Tá rolando o Festival Atacadão e Nestlé. E as ofertas estão imperdíveis. Tem os melhores produtos Nestlé, como chocolates Kit Kat e Garoto, biscoitos Passatempo e Negresco, achocolatado em pó Nescau, bebidas Fest, cereais Snow e muito mais. Aproveite para abastecer o estoque ou fazer a alegria da família. Tudo com a qualidade Nestlé e lucrar ainda mais. Festival Atacadão e Nestlé. É variedade e economia que dá gosto. Atacadão, lugar de comprar barato. Opa, Henrique, tudo bem? Como é que você tá? Sabe que eu tava pensando em contratar um alarme monitorado aqui pra loja? Tá, acho uma boa. E você já tem ideia de qual? Olha, eu pesquisei na internet e pra mim o melhor mesmo é o da Verisure. Pera aí, é aquela que aparece sempre nos comerciais de TV? Essa mesmo. Agora eu ando na rua e eu encontro plaquinha em todo lugar. Se todo mundo tem, deve ser boa mesmo, né? Ligue 0300 5050 280 ou acesse verisure.com.br e instale hoje mesmo. Verisure. Protegemos o que realmente importa. Nos próximos 20 minutos, você vai ouvir as notícias mais importantes até agora. Barão da América, direto de Nova York. Hora de conversar com o Eduardo Barão, direto da cidade que não dorme jamais. Donald Trump venceu, como era previsto, as prévias do Partido Republicano. Venceu, assim, de 7-1, né? Já teve candidato desistindo e o... Olha a cara do Barão, olha onde ele tá. E tá nevando. Tá nevando, ai que lindo. Parece que ele tá numa pista de patinação, ai, no que gelo. Que romântico, tá nevando em Nova York. Barão, nem amanheceu ainda na cidade que não dorme jamais, o Barão também não dorme, e vai contar pra gente sobre a vitória do Trump. Deu aquilo que você falou que daria. Barão, bom dia. Fala, Megalho. Olá, Calinha. Bom dia pra vocês aí no Brasil. Sempre quando neva aqui em Nova York, posso te mostrar pro ouvinte da Band News FM, não porque o ouvinte da Band News FM fica feliz com a neve, nada disso não. É porque tá menos 2 graus, sensação de menos 300, aquela coisa deliciosa, e a fumacinha saindo da minha boca enquanto eu falo. Mas foi uma vitória acachapante do ex-presidente Donald Trump nas primárias no estado de Iowa, né, com mais de 51%
dos votos em favor de Trump. Ele venceu em todos os 99 condados de Iowa, e era uma vitória que todo mundo imaginava, mas ninguém tinha certeza do tamanho dela. E o tamanho deixou claro que o Donald Trump deve levar com folga a indicação do Partido Republicano e deve voltar a concorrer à Casa Branca nesse ano de 2024. Para você ter uma ideia, né, o segundo colocado, que foi o atual governador da Flórida, o Ron DeSantis, teve 21%, já a ex-governadora da Carolina do Sul, a Nikki Haley, teve 19%. Ou seja, Trump nadou de braçadas na eleição de Iowa. E assim se espera agora nas próximas primárias, né? New Hampshire já está confirmada para terça-feira da semana que vem, até a super terça, que vai ser realizada em março, e a definição mesmo em si, o batelo vai ser batido justamente no mês de julho com a Convenção Nacional Republicana. Se resta alguma alternativa para os democratas, né, os democratas que hoje aparecem em desvantagem nas pesquisas, né, o Trump está na frente do Joe Biden, muita gente acredita que essa onda trumpista pode fazer com que muita gente não escolha o ex-presidente, entendendo que Trump pode de novo ficar muito forte, ser uma pessoa muito forte ao assumir a Casa Branca. Mas é tudo coisa para lá para frente, né? São discussões políticas que são realizadas hoje. Hoje, o Trump está mostrando muita força, apesar de todas as questões que ele tem na justiça aqui dos Estados Unidos, assim como essa neve aqui nos Estados Unidos também. O Barão, e quem está acompanhando o caucus, percebeu que está difícil. Olha a neve caindo em Nova York, olha que cena mais bonita que o Thiago descolou para a gente, ali da parte sul da ilha. O Barão, que o Trump tem usado um boné branco, né? Não é mais aquele boné vermelho do Make America Great Again. Agora ele tá sempre com chapéu branco. Encontrei aqui duas explicações para isso. Uma que o chapéu branco representaria o bem contra o mal. Nos filmes antigos de faroeste, o chapéu branco era sempre do herói. E o chapéu escuro era sempre do bandido. E a outra que o chapéu branco representaria o boné de um marinheiro, porque o Trump seria o capitão dos calcos, enfim. Ele se comunica muito por meio de símbolos, né? É copo de leite, é não sei o que lá, enfim. Tudo é um apito de cachorro para os seus seguidores. E aí eu volto a recomendar aqui a leitura, esse é o momento perfeito, aliás, para essa leitura, do livro do Scott Adams, de 2019. Em que ele explica ali como o Donald Trump conseguiu manipular toda a imprensa, toda a opinião pública, para que só se falasse dele durante o ano eleitoral, e aparentemente ele está conseguindo fazer isso de novo. Ele realmente é um mestre na arte de persuasão e na arte de criar factos ou factoides que atraiam os holofotes para ele e jamais para os outros, né? Nem que seja com uma estupidez, com uma completa imbecilidade que ele diga. O fato é que é ele que está sempre falando. O nome do livro é Ganhar de Lavada. Ganhar de Lavada. É do Scott Adams. Ô, Barão, aproveita e fala do frio aí. Como você já disse, está frio pra caramba, né? Começou durante a noite de ontem essa neve, né? Na verdade, aqui em Nova York começou ontem à noite, mas nos Estados Unidos como um todo já tinha pegado o final de semana. Uma nevasca, uma onda congelante que acabou afetando mais de 80% dos Estados Unidos. São mais de 100 milhões de pessoas vivendo numa chamada área de risco, né? Área de alerta. E aqui em Nova York a prefeitura também emitiu esse alerta ontem à noite, né? Não tem grandes problemas nesta manhã. Muita gente pergunta, mas se não trabalhar normalmente, as pessoas saem de casa normalmente, está tudo normal. Eu vou até virar aqui um pouco a câmera para quem estiver acompanhando as imagens ao vivo aqui no nosso canal. No YouTube, né, você consegue ver, por exemplo, o pessoal dirigindo normalmente. Aqui não tem muitos problemas no que se refere ao trânsito, já que eles limpam as ruas. Os carros estão todos cheios de neve, né, dá para ver aqui. O pessoal está limpando ali do outro lado da calçada a rua. Enfim, Megali, você já conhece muito bem essa história. Afinal de contas, se trata de um dia de limpeza para os moradores daqui, mas um dia de festa para os turistas. Estava conversando com a Ayana Freitas, nossa colunista, que está participando de uma feira aqui em Nova York. Ela estava feliz da vida, que pela primeira vez na vida dela é a ver neve, né? Então é uma festa para os turistas, mas para quem mora na cidade, essa neve vira uma sujeira. Mas faz tanto tempo que não neva, Megali, que até eu tava com saudades, viu? Ah, é bonito, né? Esse momento é bonito. Barão, bom trabalho para você. Daqui a pouquinho você volta às 11 horas da manhã no Band News Station. Até.
Até mais, pessoal. Valeu. Você já criou seu método, Barão, para limpar a neve aí da frente da calçada? Ah, é, você, Barão, faz ele isso? Ele mora em casa, né? Talinha, é o seguinte, eu jogo um sal antes, né? Ontem à noite joguei um sal. Sal grosso. Que não ajudou em porcaria nenhuma, né? Um sal para, né, teoricamente, ajudar na hora que a neve chega, né? Mas, no fim das contas, a gente tem uma pá que tem que limpar a calçada, né? Cada um é responsável por sua calçada. Então, é aquela famosa dor nas costas depois, que você conhece muito bem, Calinha. O sal você tem que jogar antes, Barão. Eu joguei antes. Ah, você jogou antes, mas não funcionou? Tem um carro da prefeitura de Nova York que, quando tem previsão de neve, um dia antes ele sai jogando sal grosso pela cidade inteira. Parece que tá temperando a cidade, sabe? Por todas as ruas, para que as calçadas, sim, mas as ruas não fiquem cobertas de neve, porque senão é acidente atrás de acidente, né? Uhum. E funciona. É, para não escorregar. E funciona. Ela aumentou a neve, como é bonito, né? Aproveite aí, Barão. Vai passear no parque com a molecada, né? Cuidado com as costas com seus também, homens aí. Que aí não tem dor. Valeu, pessoal. Até mais. Beijão. Até mais. Tchau, tchau. Band News FM. A rádio que inaugurou um jeito novo de apresentar notícias e que se renova o tempo todo. Dentro da minha luz, abasteço de primas enquanto toco tuts, tuts. Mais de 30 mil prêmios na FIB na sua tela. Bora render prêmio na hora, galera. Participe da nova promoção da Ipiranga Ike Rendimento. São mais de 30 mil prêmios de até R$500 em créditos na hora no app. Para participar é fácil. É só abastecer com o Ipimax e pagar pelo app Abastece Aí. Quanto mais você abastecer, mais chances tem de ganhar. Faltam 2 minutinhos para as 9 horas da manhã pelo horário de Brasília. Controlado pelo Centrão, o Ministério do Esporte turbina os repasses de dinheiro público para a cidade comandada pelo pai do presidente da Câmara, Arthur Lira. Barra de São Miguel, em Alagoas, tem 8 mil habitantes e foi o 8º município entre todos do Brasil que mais recebeu verbas entre setembro de 2023 e o fim do ano. Coincidência ou não, foi em setembro que André Fufuca, do PP, aliado de Arthur Lira, assumiu o Ministério do Esporte. No período, Barra de São Miguel, comandada por Benedito Lira, recebeu repasse de R$4 milhões. O dinheiro será destinado à construção de 2 arenas, um complexo esportivo e para alavancar o futebol amador. Procurado, o Ministério do Esporte afirmou que os critérios para a escolha dos municípios são técnicos e que os acordos firmados foram analisados e tratados com base na estrita legalidade. A pasta ainda negou qualquer tipo de favorecimento a aliados de André Fufuca e disse que os projetos estão em, abre aspas, cidades administradas por gestores de todos os matizes políticos, fecha aspas. Não, não é verdade. As cidades que mais recebem verbas são aquelas administradas por parentes, amigos, conhecidos e aliados das pessoas que mais têm poder em Brasília. Bom, eis aí esses dados que foram tornados públicos agora, que não me deixam mentir. Mas é o que acontece, né? Ninguém pode se dizer surpreso, ninguém pode botar a mão no rosto e falar: meu Deus, não acredito que isso está acontecendo. Porque quando você, quando você abraça o capeta, você vai ficar com cheiro de enxofre. E quando você se alia ao Centrão, você sabe como é que essas verbas vão ser distribuídas. Você sabe do que se alimenta essa gente. Foi uma alternativa, foi uma decisão do presidente Lula trocar Ana Moser, uma esportista, alguém capacitada em gestão pública, por André Fufuca. É um cara que provavelmente nunca chutou uma bola na vida, né? E o que vemos é isso aí. É Centrão agindo como Centrão, surpresa de ninguém. E, de fato, o Ministério do Esporte tem toda a razão ao dizer que tudo acontece na estrita legalidade. O problema no Brasil, de vez em quando, é a estrita legalidade. A Controladoria Geral da União decide multar a empresa responsável pela venda da vacina Covaxin. Fala aí, Thalita Almeida. A empresa Precisa Comercialização de Medicamentos foi multada em pouco mais de R$3.800.000 pela Controladoria Geral da União por fraudar o processo de licitação e venda da vacina Covaxin contra a Covid-19 ao Ministério da Saúde, isso em 2020. A decisão da CGU está publicada no Diário Oficial da União. Ela aponta que a empresa apresentou documentos com montagens, com tradução indevida, além de uma procuração forjada e falsa. De acordo com a Controladoria, o grupo entregou uma carta de fiança falsa e também fraudou
fraudou um contrato mediante a apresentação de faturas com informações de cobrança em desacordo com os termos pactuados. Além da multa, a Precisa terá que publicar em seu site e em jornal de grande circulação, em um prazo de 75 dias, o extrato da sentença em que foi declarada inidônea para fazer contratos com a administração pública. A vacina, fabricada pela Barabiotech, seria adquirida pelo governo federal em um montante estimado em R$1,6 bilhão. As negociações tiveram início no final do exercício de 2020 e resultaram na celebração do contrato, mas ele foi cancelado em julho do ano seguinte, sem que nenhuma dose tenha sido adquirida do fabricante indiano. O presidente Lula sanciona leis que retomam as cotas para produções nacionais no cinema e na TV paga. Thaís Provieri. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva sancionou duas leis aprovadas no Congresso Nacional para o setor de audiovisual do país. Uma delas recria a cota de tela para a exibição de filmes brasileiros no cinema e outra reestabelece o prazo de exibição obrigatória de obras audiovisuais nacionais na programação dos pacotes de TV por assinatura. No caso da cota nos cinemas, caberá à Agência Nacional de Cinema, ANCINE, definir anualmente a quantidade mínima de sessões e obras a serem exibidas, levando em conta a diversidade, cultura nacional e universalização de acesso. O descumprimento da medida pode acarretar em advertência e pagamento de multa às exibidoras. Já a cota da programação nacional nos canais de TV por assinatura tinha perdido a validade no ano passado, mas foi renovada até 2038. De acordo com o PL, os canais estrangeiros são obrigados a exibir, no mínimo, 3 horas e 30 minutos por semana de produções brasileiras em seu horário nobre, que vai das 6 da noite até a meia-noite. Já para os canais brasileiros, a lei determina a exibição de 12 horas diárias de conteúdo nacional feito por alguma produtora local. Dessas 12 horas, 3 devem obrigatoriamente ser veiculadas no horário nobre. A lei que criminaliza as diversas formas de bullying já está em vigor em todo o país. A matéria foi aprovada pelo Congresso no ano passado e sancionada ontem pelo presidente Lula. O Código Penal brasileiro agora prevê multa para quem praticar bullying. A pena para o mesmo crime cometido virtualmente, o chamado cyberbullying, é de multa e reclusão de 2 a 4 anos. A nova regra também prevê agravante se o bullying for cometido em grupo e se houver uso de armas ou se envolver outros crimes violentos. O advogado Max Kolbe fala sobre a gravidade desses crimes. Ainda que a ideia da norma seja uma ideia boa de se desestimular essa prática, a pena foi pequena para o bullying. E sem sombra de dúvidas, ainda que não tenha uma repercussão de plateia tão grande como o cyberbullying, é tão danoso quanto. Os crimes já previstos no Estatuto da Criança e do Adolescente passam a ser considerados hediondos, sem direito à fiança ou perdão da pena. Estão também na mesma categoria o auxílio ao suicídio ou automutilação usando a internet, sequestro e cárcere privado de menores de 18 anos e tráfico de crianças e adolescentes. Com o novo texto, sobe para até 8 anos de prisão a pena para quem exibe ou facilita a exibição de pornografia infantil. Para a colunista da Band News FM, o colunista Daniel Barros, a tipificação do bullying como crime é um avanço para a sociedade brasileira. Quando você tipifica isso como crime, quando você coloca assim, olha, isso aqui não pode, isso aqui é crime, isso aqui a sociedade brasileira não está aceitando, isso é positivo. Né? Tem gente que diz que o Código Penal é o mínimo moral de uma sociedade. Ninguém pode ser menos do que o que está no Código Penal. Você quer ser mais bonzinho? Pode, mas o mínimo é o Código Penal. Uma vez que entra isso no Código Penal, já está exposto. A sociedade brasileira não aceita mais esse tipo de comportamento. A polícia do Rio de Janeiro investiga a morte do sócio de uma galeria de arte nos Estados Unidos, Luana Bernardes. O sócio de uma galeria de arte de Nova York é encontrado morto em um apartamento no Jardim Botânico, na zona sul do Rio. Segundo o Corpo de Bombeiros, agentes do quartel da Gávea foram acionados por volta de 11 da noite desta segunda-feira para recolher o corpo do norte-americano Brent Sikema, de 75 anos. Ainda de acordo com a corporação, a vítima tinha sinais de perfurações por arma branca. O corpo dele estava em um apartamento na rua Abreu Fialho. Brent Sikema abriu a famosa galeria de arte contemporânea Sikema Jenkins and Company, em 1991, em Nova York.
Ainda no Rio de Janeiro, o Superior Tribunal Militar vai julgar no mês que vem os recursos dos militares condenados pela morte de um músico e de um catador de recicláveis. Lembra dessa história? Eles metralharam, né, um veículo. Fala aí, Vinícius Calisto. O Superior Tribunal Militar vai julgar em fevereiro um recurso de 8 militares condenados pela morte do músico Evaldo Rosa e do catador de materiais recicláveis Luciano Macedo em uma operação em Guadalupe, na zona norte do Rio, em 2019. Em 2021, a Justiça Militar condenou os agentes pelo homicídio das vítimas. Evaldo teve o carro fuzilado pelo grupo de militares. De acordo com a perícia, 257 tiros foram disparados, 62 atingiram o veículo, 9 acertaram o músico e outros 3 o catador de latas. Evaldo seguia para um chá de bebê com o sogro, a mulher, uma amiga dela e com o filho de 7 anos. Uma rua afunda e ameaça prédios residenciais em Goiânia. Rosane Kotowski. 15 famílias seguem fora de seus apartamentos depois que a construção de um edifício vizinho desabou, engolindo a estrutura que era erguida e parte da rua. Localizada em um bairro nobre da capital, a obra e o prédio foram interditados e parte da rua bloqueada. Outros prédios ao redor foram visitados por engenheiros da construção que desabou e a avaliação é que eles não correm risco e, por isso, não foram interditados. A própria incorporadora responsável pela obra fará os laudos sobre o desabamento. A Defesa Civil Municipal vai acompanhar. Agora 9h08. Normalmente nesse horário a gente fala sobre economia. E foram divulgados alguns índices que falam sobre preço dos aluguéis. Novo levantamento aponta que o preço dos aluguéis ficou mais de 3 vezes acima da inflação no ano passado. A média foi de 16%, de acordo com o índice Fipezap. Entre as cidades monitoradas, Goiânia teve o maior aumento, 37%, seguida por Florianópolis, com 27%, e Fortaleza, com um avanço de 22%. O valor médio dos novos contratos ficou em R$ 42,53 o metro quadrado, tá? A gente está falando do metro quadrado aqui, ou seja, o aluguel de um apartamento de 50 metros quadrados custa, em média no Brasil, R$ 2.126. A cidade mais cara da lista é Barueri, na Grande São Paulo, com média de R$ 59,00 o metro quadrado, e na sequência vem a própria capital paulista, com média de R$ 51,00 o metro quadrado. A gente vai ter aqui a divulgação de outros índices da economia. Juliana Rosa está em férias, mas você não fica sem o destaque. O Eduardo Frumento vem aí em 1 minuto e meio. Em 20 minutos, você ouviu as notícias mais importantes do momento. Band News FM, milhões de colaboradores, incluindo você, em todo o Brasil. Sua empresa gasta mais de R$ 10 mil por mês na conta de luz? Com a Esfera Energia, você migra para o Mercado Livre de Energia e economiza até 35% todos os meses. Simples assim. A Esfera é referência no setor elétrico e oferece energia 100% limpa, renovável e sem burocracia. Simples assim. Simplifique os gastos da sua empresa. Esfera. Escolha sua melhor energia. O negócio é o seguinte. A solução completa para o seu negócio é a Souza Lima. E com a Souza Lima, o negócio é inovação. E aqui não tem esse negócio de ser tudo igual, não. As soluções são sob medida, de segurança, limpeza e outros serviços. E é um ótimo negócio em valores, sempre alinhado aos valores do seu negócio. E esse negócio de terceirização deixa que a gente resolve. O nosso negócio é fazer o seu negócio melhor. Negócio fechado? Grupo Souza Lima. Soluções completas para o seu negócio. Economia. Dados fresquinhos.
aqui sobre o setor de serviços. Eduardo Frumento vai trazer mais informações. Giga Frumento, bom dia. Bom dia, Carla. Bom dia a todos. O setor de serviços, que é o que mais emprega no país, cerca de 60% da força de trabalho, está justamente no setor de serviços, que teve uma variação de 0,4% em novembro, de acordo com o IBGE. Um crescimento, portanto, depois de 3 resultados negativos em agosto, setembro e outubro. Com o índice, a gente está com um volume no setor de serviços 10,8% acima do período pré-pandemia, mas ainda 2,6% abaixo do ponto mais alto aí da série histórica do IBGE, que começou lá em 2012. Em dezembro de 2022, a gente atingiu esse ápice do setor de serviços. Dos 5 setores pesquisados, das 5 atividades pesquisadas aí, 3 tiveram alta também no mês de novembro, o que é uma boa notícia aí, já que a gente tem essa alta e essa variação positiva em outros setores. Ao longo do ano, no acumulado aí de janeiro a novembro, o setor de serviços acumula uma alta de 2,7%, e no acumulado dos últimos 12 meses, a alta é de 3%, mas o IBGE aponta que essa alta já perdeu um pouco da dinâmica, visto que no mês de outubro, nos últimos 12 meses anteriores, a alta alcançava 3,6%. Os serviços de engenharia e também os serviços de contabilidade administrativos foram os que mais apresentaram contribuição positiva para esse resultado registrado no mês de novembro, de acordo com o IBGE, que aponta retração no setor de transportes e também no serviço de informação e comunicação. Muito bem, obrigada, viu, Eduardo Frumento. Só lembrando que Juliana Rosa volta ainda nessa semana. A nossa programação, Mônica Bergamo, na semana que vem. Segunda. Na segunda-feira. E o José Simão também, na semana que vem. Na segunda-feira está de volta. Valeu, Frumento. 9h13. Seu caminho. Vai falar da rodovia Castelo Branco agora, Robson Ramos? Destaque agora aqui da rodovia Castelo Branco, bem congestionada no sentido do interior, desde o quilômetro 20 até o 22 na região de Alphaville, pelas duas pistas, a local e a expressa, e depois melhora bem. Para São Paulo, tem trânsito lento ali do 28 até o 26, região do Trevo de Barueri, depois melhora bem, aí volta a ficar ruim só na chegada ao Cebolão, já na altura do 13. A Cielo tem as melhores soluções para o seu negócio, além de ter um atendimento ágil e humano, seja por telefone ou WhatsApp. E aí, bora juntar forças? Sua empresa já está conectada ao Open Finance? Conte com a Cellcoin, a infratech financeira pioneira no mercado. Com o nosso Cell Open, uma empresa regulada pode ter acesso à infraestrutura da Cellcoin para estar presente no diretório de Open Finance. Além disso, nosso iniciador de transação de pagamentos permite aos seus clientes realizarem cash-in e cash-out sem fricção, utilizando saldos de outras instituições. Acesse cellcoin.com.br e fale com nossos especialistas. Cellcoin, the best service for growth. Lá em casa tem sabor. Lá em casa tem Italac. Lá em casa tem amor. No Brasil inteiro tem Italac. Lá em casa tem sabor. Italac. No Brasil inteiro tem. Lá em casa tem Italac. Ivan Brandão, por aqui com uma apuração bem interessante sobre entregas para pessoas que não tem CEP. É. Né, Ivan? Como é que faz uma pessoa que não tem CEP para receber uma carta, uma encomenda, né? Algo de outro endereço? Muitas vezes as próprias comunidades se organizam ali, né? E tem uma pessoa que organiza essas entregas, mas de qualquer jeito não há um endereço oficial. Então, para receber encomenda, compras online, uhum, até faturas, né? É muito, muito difícil. E agora os imóveis aqui da cidade de São Paulo que não possuem CEP vão poder receber placas especiais para receber essa correspondência. Uma lei que foi aprovada pela Câmara Municipal, está sancionada no diário de hoje, e prevê o registro desses endereços com base em coordenadas geográficas mesmo. Estou falando aqui de longitude e latitude. Uhum. A medida vale também para aqueles endereços que ficam em locais onde não há o chamado código de logradouro, né, que é o conjunto ali do nome da rua e do número do lote. Então, o objetivo é justamente isso, ampliar o acesso das pessoas a serviços públicos, fazer com que esses moradores de São Paulo possam receber fatura, conta, carta, encomenda, fazer compras online. Vale dizer
no entanto, que a identificação dos imóveis serve para isso, essa identificação diferente, mas não serve, por exemplo, para concessão de alvará, de licenças, né? Se você quiser abrir um negócio legal, um bar, alguma coisa assim, você não pode. Mas, de qualquer forma, diz o texto aqui da lei que os prestadores de serviço público municipais vão ter que disponibilizar, né, nas plataformas digitais um campo para inclusão desse código de endereço. Então, sei lá, você vai entrar no site da Congás ou vai entrar no site da, né, de, enfim, dos Correios ou de algum... porque é meio que o texto deixa a entender que é facultativo, né, para os prestadores de serviço público. Então, a gente precisa entender isso um pouquinho melhor. Mas, de qualquer forma, é isso, né? Você vai poder fazer um cadastro lá com base nesse código da placa pela coordenada geográfica e receber as suas encomendas. A lei já está em vigor, mas ainda precisa de algumas regulamentações. Por exemplo, a prefeitura tem que regulamentar como que vão ser fixadas essas placas, de que forma elas vão estar, né? Porque tudo tem um... tudo definido, né? Você vê a placa da rua aqui de São Paulo, as placas elas têm elas seguem uma norma, um padrão, e essas aqui vão seguir também. Enfim, a gente pode ampliar esse assunto logo mais no Band News São Paulo, mas é uma lei interessante, né? Então, quem não tem CEP, quem não está dentro de um código de logradouro, vai poder receber a sua placa de endereço de qualquer forma, baseado na localização geográfica, e ter um endereço... às vezes não legalizado, mas de qualquer forma vai poder receber suas contas. Um pouquinho mais de visibilidade para quem hoje é invisível, né? Inclusive, o texto da lei usa essa palavra. Dar visibilidade a pessoas que são invisíveis, né? Então, é um devolve um progresso. Um pouco da dignidade da pessoa. É importante. Valeu, Ivan. Seu caminho. Marginal do Rio Tietê, né, Robson Ramos? Destaque agora da Marginal do Tietê para quem está indo no sentido da rodovia Castelo Branco. No seu trecho final está ruim entre a rodovia dos Bandeirantes e a chegada à passagem ali pelo acesso ao Cebolão. Pista lateral vai bem para quem está indo no sentido da rodovia Ayrton Senna. Tem trânsito lento da Anguera até a passagem pela ponte do Piqueri. E aqui na passagem pelo Miss Experience, o Carla... tem essa fila mesmo, a gente mostrou aqui do alto, gigantesca. Não vi trânsito de carros, congestionamento com carros. Eventualmente uma outra fila se forma, hein, por causa de local para parar, ação de flanelinhas, como foi comentado. Mas a fila que chama atenção mesmo é a fila de gente. Muita gente dobrando a esquina ali para poder entrar no local dessa exposição aí do Chaves, que fica aqui na rua Senos Brig, na região da Barra Funda. Esse é o local que vocês estavam comentando agora há pouquinho aí. Faça pós-graduação PUC Minas 2024 e entre para uma das 5 universidades preferidas pelos empregadores do Brasil. Inscreva-se em pucminas.br. Na Senos Brig, isso aí. Obrigada, viu, Robson Ramos, pelas informações. A gente viu a imagem aérea impressionante, né? Porque além da fila ali na frente, na entrada, que é aquela fila em caracol, que tem... o gradil ali, como é que a gente chama de alambrado? Não é alambrado, não, né? É, são cavaletes ali, é um gradil que é colocado normalmente em entrada de jogo de futebol, de show de grande porte, né? Então, além dessa fila em caracol, tem a fila ainda passando ali a Senos Brig, né? Seguindo pela Senos Brig, tô olhando aqui no entorno, Vladimir Herzog é outra que aparentemente tem o trânsito um pouquinho mais carregado, mas pelo que o Robson mostrou... tem trânsito parado, né? Mas o volume de gente mesmo que tá ali esperando para entrar no Miss, que fica nessa região da Água Branca, viu, Megali? Ah, daqui a pouco o Thiago Muniz vai falar de lá, viu? No Band News São Paulo, a gente pautou, tá feliz o Thiago Muniz de ter que sair da redação aqui lá para a Senos Brig para contar um pouco. Não, tá feliz, sim, porque é uma reportagem legal, interessante. Acompanha a exposição, na volta passa ali no seu Ângelo na Lapa para comer um cachorro quente. É um programa bacana. E só lembrando que terça-feira a entrada é gratuita, né? Por isso tanta gente se deslocando até a região da Água Branca. A Sei Camargo Cancer Center, especializada em vida. Há 70 anos, o Cancer Center do Brasil. Conte com a Contabilizei para tirar do papel os planos de abrir sua empresa em 2024. Com o auxílio do maior time de contadores certificados do Brasil, você abre o seu CNPJ em até 5 dias. Atendimento rápido em diversos canais, sempre que precisar. Acesse contabilizei.com.br e descubra tudo o que podemos fazer pelo seu negócio. Contabilizei. Contabilidade que você pode confiar.
Olha, quem tá ali na fila tá enfrentando um sol na moleira, hein? 28 graus de temperatura já marcando os termômetros pela cidade de São Paulo, antes das 9h30 da manhã. Não vai ser fácil hoje. Leve protetor solar. Se você pretende acompanhar a exposição do Chaves, porque a fila tá grande, você vai, né? Vai levar um tempinho para entrar, vai ficar debaixo do sol. Já já também, quase 20 minutos... Ah não, isso aqui é 9 de julho, tá parada na chegada Faria Lima. Diz aqui a nossa ouvinte Lívia, que em 20 minutos andou 50 metros só, então a gente pode falar sobre a 9 de julho daqui a pouquinho também. E já já a Stephanie Toso de volta com mais da previsão do tempo. Spoiler, só pancada de chuva prevista. Não tem aquela chuva arada no fim da tarde, não. Segundo a Stephanie, nos contou um pouco mais cedo, já já ela volta por aqui no Band News São Paulo. Agora 9h22. Band News FM. Há tempo para agradecer o Beto. O Beto é morador de Curitiba e ele adora Band News FM e ouviu no final do ano passado, Carla, o meu Devaneios, em que eu trazia aqui o livro Árvore Generosa, do Joel Silverstein, e ele ficou muito emocionado, gostou muito e notou algumas semelhanças com o livro escrito pela esposa dele. A esposa dele é a Kátia Hirata. E o livro chama Poupança de Palavras, com desenhos do André Chimene. Ele falou, confira você mesmo, e me mandou aqui um exemplar. Ai, que linda a ilustração, gente. Cheiro de livro novo, as ilustrações são super bonitas. O texto, eu vou acompanhar junto com os meus pequenos. Legal. Não vai dar pra ser hoje, porque eles estão na casa da vovó, férias, sabe como é que é. Mas tá guardadinho lá pra quando eles voltarem. Beto, obrigado pelo presente, fiquei emocionado também. Vambora agora? Uhum. É isso aí. Não há agora sim, não há tempo para mais nada. Ivan Brandão se une a esta dupla, que vira, portanto, um trio. Sheila Magalhães segue em férias. Rede Band News FM se divide e retorna em um abraço insano, apertado, molhado, às 11 horas da manhã, com o Band News Station. Uma ótima terça-feira. Comportem-se até amanhã. Opa, Henrique, tudo bem? Como é que você tá? Sabe que eu tava pensando em contratar um alarme monitorado aqui pra loja? Tá, acho uma boa. E você já tem ideia de qual? Olha, eu pesquisei na internet e pra mim o melhor mesmo é o da Verisure. Pera aí, é aquela que aparece sempre nos comerciais de TV? Essa mesmo. Agora eu ando na rua e eu encontro plaquinha em todo lugar. Se todo mundo tem, deve ser boa mesmo, né? Ligue 0300 5050 280 ou acesse verisure.com.br e instale hoje mesmo. Verisure, protegemos o que realmente importa. Agora, Band News São Paulo, primeira edição. Horas 24 minutos pelo horário de Brasília. Seja muito bem-vinda, muito bem-vindo ao Band News São Paulo, primeira edição dessa terça-feira, 16 de janeiro de 2024. Nós estamos por aqui, Sheila Magalhães não está em férias até o mês de fevereiro. Olha, vai demorar para ela voltar, tá? Pra gente, né? Pra ela vai passar muito rápido. São três semanas, né? É. Eu falei duas, né? Mas eu tava errado, são três semanas, na verdade. Isso, é 5 de fevereiro, né, que ela volta. Enquanto isso, Ivan Brandão, nosso queridíssimo, segue por aqui no Band News São Paulo, nos fazendo companhia. A Sheila foi para uma estação de esqui. Você imagina, a roupa de frio é roupa pesada, né? É, para levar. E ocupa espaço na mala. Você imagina quantas malas o coitado do Fábio teve que carregar para essa viagem? Nossa senhora, hein? Não é? É tipo uma viagem da Rainha Elizabeth para África, sabe? Um monte de... Lembra aquele... Qual é? Um príncipe em Nova York? Um príncipe em Nova York. Isso, a comitiva do príncipe. Quando eles chegam, você fala assim, ó, disfarça. Finge que você é uma pessoa normal. E chega, gente, no Queens, assim, né? Haja naturalmente. Um container de mala do Louis Vuitton. Na estação de baús e mais baús. Gente, vocês acompanham... Vocês estão acompanhando as últimas da Patrícia Lelis? Menino! É, essa daí também... Vou te falar, hein? Patrícia Lelis, pra quem não sabe, ela é um personagem político da internet. Ela é típico personagem político da internet. Só de lá. Você não ouve o nome dela aqui. É que nem o Paulo Cogos. Se você não sabe quem é, você é uma pessoa mais feliz do que você imagina. Não precisa procurar, tá? É esse tipo de gente. Ela é famosa na internet. Eu só tô citando o nome dela aqui. Geralmente ela não tem muita vez aqui.
Mas porque agora tem um fato concreto, uma notícia de verdade, que ela é procurada nos Estados Unidos por uma fraude de quase $1 milhão. Patrícia Lelis é um personagem dos mais interessantes que eu conheci nos últimos anos. Ela é uma jornalista, trabalhava em Brasília, não sei se o Ivan chegou a conhecê-la. Eu tive aulas com ela na faculdade. Sério? Em algumas turmas. Gente, isso é icônico, hein, Ivan? É uma jornalista... Põe no currículo. Que virou um personagem bolsonarista. Ela era uma ativista bolsonarista. Só que ela acabou sendo expulsa desse meio, veja só, por mentir demais. Ela era uma mentirosa compulsiva, ela inventava muitas histórias. Ela diz, não sei se é verdade, que foi namorada do Eduardo Bolsonaro. Ela diz, e isso nunca se comprovou também, que foi assediada sexualmente por Marco Feliciano, né? Então ela meio que foi expulsa daquela turma e encontrou certa guarida no petismo. Ela virou uma petista fanática, uma lulista fanática. Tem fotos dela com o presidente circulando por aí. Ela chegou a se filiar ao PT, mas depois foi expulsa porque deu declarações consideradas transfóbicas pelo partido. Ela concorreu a deputada pelo PROS em 2018, mas não foi eleita, foi morar nos Estados Unidos e vai atualizando o público aqui do Brasil da vida dela. É uma mentirosa compulsiva, ela mente que teve filhos, aí pega foto de arquivo e coloca o rosto dela com um nenenzinho no colo. Ela diz que está processando não sei quem lá e mostra uma foto dela em frente a um tribunal nos Estados Unidos, mas nunca apresenta detalhes do... Enfim, é um personagem realmente muito folclórico. E agora ela está sendo acusada de fraude nos Estados Unidos. Ela está na lista de foragidos do FBI. Gente. Simplesmente. Os supostos crimes teriam ocorrido a partir de 2021. Texto diz que a Patrícia prometia que vistos para brasileiros, ela é acusada de fraude eletrônica, transações monetárias ilegais e roubo de identidade agravado. Ela prometia vistos. Ó, vem cá que eu vou conseguir um green card para você, eu vou descolar uma cidadania, por meio de um programa lá que proporciona residência permanente legal e para pessoas que invistam em fundos substanciais em empresas que criem empregos. Gente. Eu vou lá e coloco $500 mil numa empresa, né? Invisto nos fundos dessa empresa, eu consigo cidadania, isso existe. Ela se apresentava como intermediário do governo americano e aí as pessoas botavam dinheiro na mão. Você já pensou botar um dinheiro na mão da Patrícia Lelis? Cara, mas quem não conhece, ela é muito bonita, ela é muito bem vestida, ela provavelmente tem uma boa conversa. Tem lábia boa, né? É uma sociopata, né? É. E aí ela convencia as pessoas a soltarem grana na mão dela e sumia, né? Enfim, uma fraude de algo em torno de $700 mil, segundo o FBI. Ela foi lá no Twitter, ela tá foragida, foi no Twitter, se disse perseguida por apoiar o PT. Um trolló. O governo americano não prende nazista, vai prender uma mulher porque ela apoia um partido de esquerda no Brasil, enfim. Tá lá, tá desaparecida e agora a gente tá acompanhando aí pra ver como é que vai terminar essa história. Ela tem 29 anos de idade e se tornou um personagem conhecido em 2016, exatamente quando entrou na justiça contra o pastor e deputado federal Marco Feliciano, enfim, acusações que jamais foram comprovadas. Quer dizer que o Ivan... Colega de classe. Com a Patrícia não, Lelis. Sim, pera. Jogou um dinheiro na mão dela, ouvi dizer. Jogou truco. Jogou truco com a Patrícia. Já pensou jogar truco com a Patrícia Lelis? Rapaz, você perde. Não tem como. Nenhum relato, Ivan? A cara não. Do Ivan. Não tive nenhuma convivência com ela. Ela era da minha turma. A única convivência que eu tive com ela é o professor fazer chamada e ela responder presente. Mas que isso? Que coisa aí, não tem? Aguardando fotos aqui dela com o Jorge Santos, né? Aquele brasileiro, lembra isso. Que foi? É ex-membro da Câmara dos Representantes não, dos mas Estados Unidos. Agora eles estão, né? Em polos, lados opostos. Polos opostos, polos ideológicos opostos. Mas ele deve se dizer também perseguido, enfim. Bonitinha, aguardando, mas ordinária. Imagens. Bom, é isso. Vamos seguir com outros destaques aqui, porque mais cedo nós trouxemos a informação de que havia um sequestro em andamento em Santo André. Ainda bem essa situação acabou. E a Polícia Civil vai ouvir o homem que fez o motorista de um ônibus refém
justamente no passo municipal ali de Santo André. Ninguém se feriu. Fala, Lucas Belotti. Esse interrogatório deve servir para a polícia e para as investigações entenderem um pouquinho melhor a motivação desse crime. Tudo começou por volta das 6 horas da manhã, segundo a polícia militar. Esse homem entrou armado dentro de um ônibus com uma faca no bairro de Vila Luzita, ali em Santo André, no ABC Paulista, e pediu então que o motorista, sob ameaça, dirigisse até a região do passo municipal da cidade, próximo da prefeitura. Esse trajeto tem cerca de 20 minutos e também estavam a bordo do ônibus outros passageiros. Alguns foram liberados durante esse processo, outros só na chegada mesmo à região do passo municipal. Policiais do batalhão, 10º Batalhão da Polícia Militar de Santo André, foram acionados então para essa ocorrência de sequestro, chegaram no local, iniciaram as conversas para a libertação do motorista, que seguia sendo feito como refém por esse homem armado com uma faca. O criminoso disse que queria conversar com o prefeito da cidade e a investigação parte a ponto de entender quais as motivações sobre essa demanda feita por ele para entrevistar ou para conversar com o gestor municipal ali de Santo André. O motivo não foi revelado ainda e deve ser depois desse interrogatório. Depois de alguns minutos, por volta das 7 da manhã, o ônibus chega ali na região do passo municipal e por volta das 7h10, depois de uma negociação, o homem sai ainda armado e ameaçando o motorista do ônibus com a faca no pescoço da vítima, e depois de uma conversa com a polícia, felizmente acabou liberando o motorista, que foi atendido por uma equipe do SAMU, que estava ali de prontidão já, passou por um atendimento psicológico também e já foi liberado. O bandido segue detido pela polícia. Obrigada, viu, Lucas? Um grave acidente deixa 3 mortos na rodovia Presidente Dutra, sentido Rio de Janeiro, e há complicações, inclusive, em outras estradas. Vou tentar adivinhar. Ayrton Senna e Fernão Dias, Helene Freires? Errou. Errei? Diga. Ó, a Dutra tá bem difícil ainda, mas é reflexo deste acidente. As pistas foram liberadas por volta das 7h30 da manhã, mas ainda permanecem os transtornos por causa deste acidente que ocorreu na altura do quilômetro 229, região de São Paulo. Já dois caminhões prensaram literalmente um veículo no meio, 3 pessoas morreram da mesma família, outras 2 pessoas foram levadas também para hospitais. Realmente um acidente muito feio, foi por volta das 10 horas da noite de ontem, e agora ainda ficaram os reflexos por lá. Então a Dutra ainda com um cenário complicado na chegada a São Paulo. A gente lembra que obras são realizadas também, e esse cenário ainda que a gente vai acompanhando. A Anhanguera com uma situação complicada no sentido de São Paulo, 8 quilômetros de congestionamento do 28 ao 20. Mais cedo, um ônibus, uma moto e um carro bateram no local. Pistas já liberadas, mas ainda difícil o acesso à capital paulista. Rodovia dos Bandeirantes, trecho de Itupeva, com complicações em direção à capital paulista, 8 quilômetros em que o nosso ouvinte vai perder muito tempo. 2 caminhões bateram, faixa da esquerda ainda interditada na altura do quilômetro 83. Obrigada, Elaine. O Roberto, motorista de aplicativo, mandou mensagem para a gente falando sobre um caminhão, uma carreta, fez L na Gastão Vidigal. E não é, como é que é o cano, né, comemorando gol, não é? Não é o cano. Não é o cano. É o motorista entrando pelo cano. Exatamente, no sentido marginal. Tietê repetindo, Gastão Vidigal no sentido marginal, perto do Sans Clube. Tá interditando 2 faixas, diz o Roberto, motorista de aplicativo. Ah, é verdade, Sans Clube. Foi embora do Brasil, né? Isso, e aí, aquele, agora, aquele espaço virou Sans Clube. Uhum, é isso aí, obrigada, viu, Roberto, pela sua informação. Bom, os moradores de São Paulo já podem consultar valores do IPTU 2024 pela internet. Fala, Augusto Vale. A gente esquece, né? Mas sempre chega. Augusto Vale com mais informações. A Prefeitura de São Paulo começa a enviar na próxima quinta-feira as notificações impressas do IPTU deste ano. A Secretaria da Fazenda liberou a consulta aos valores do imposto, que neste ano teve um aumento superior a 4%. Os moradores já podem fazer o pagamento da primeira parcela ou o pagamento à vista, com desconto de 3%. O caminho é pelo site prefeitura.sp.gov.br/IPTU2024, buscando a opção consulta da emissão geral e segunda via do IPTU. Bom, o casarão histórico que corre o risco de desabar no centro de São Paulo pode ser demolido, fala Bruna Baroni. A Prefeitura de São Paulo não descarta demolir o palacete abandonado e com risco iminente de queda na região da Bela Vista. Parte do casarão, localizado na rua Arthur Prado, ruiu no último sábado. A Defesa Civil interditou o imóvel e fez interdições parciais nos prédios vizinhos. O palacete foi construído em 1913 e é tombado pelo patrimônio histórico.
O subprefeito da Sé, Álvaro Camilo, afirma que vai providenciar um laudo e consultar os órgãos do patrimônio para decidir sobre a restauração ou a demolição. A ouvidoria da polícia pede acesso às imagens da câmera corporal do agente que deu uma coronhada em um homem na Zona Leste. Essas imagens são impressionantes porque o cara está simplesmente andando de carro, a viatura para do lado e aí o policial pá, agride o motorista do nada, literalmente do nada. Fala, Rini Ravanelli. A polícia militar abre um inquérito para investigar a denúncia de um homem de 35 anos que alega ter sido agredido sem motivo por um policial no bairro Cidade Tiradentes, na Zona Leste. O caso aconteceu na madrugada do dia 8. A vítima contou na delegacia que recebeu uma ordem de parada e antes mesmo que colocasse as mãos na cabeça, como pedido pelo agente, levou uma coronhada no rosto. A abordagem, segundo ele, durou pouco mais de 20 segundos. O homem ficou com um olho inchado e precisou levar pontos. A denúncia chegou à ouvidoria da polícia, que disse ter enviado ofícios à corregedoria da PM e à polícia judiciária para ter acesso a laudos periciais, a imagens de câmeras de monitoramento da região e as gravações das câmeras corporais dos agentes envolvidos. Ele chegou a ficar desmaiado ali depois de levar essa coronhada, abriu o supercílio dele, teve que tomar ponto e tudo mais, registrou, né, essa agressão. Agora a gente quer saber por que isso aconteceu. É assim? É uma agressão gratuita? Desse jeito? Puxa vida, ele foi socorrido por outros motoristas que passavam por ali, é uma situação gravíssima que tem que ser investigada mesmo, né? Bom, caso de dengue tipo 3 é identificado pela primeira vez aqui em São Paulo, Isabela Mota. O bairro do Itaim Paulista, na zona leste de São Paulo, passa por nebulização depois de a prefeitura identificar o primeiro caso na história da capital do sorotipo 3 da dengue. O teste positivo foi em uma mulher de 48 anos sem histórico de viagem. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, ela teve os primeiros sintomas na véspera de Natal e procurou o posto de saúde. A paciente não precisou de internação e já está recuperada. Além da nebulização, a prefeitura disse que agentes visitaram as casas vizinhas para localizar eventuais pontos de água parada, que são criadouros do mosquito transmissor da dengue. Chegou mensagem do nosso ouvinte Ângelo Bernardinelli, dizendo o seguinte: olha, o site do Enem para saber o resultado está fora do ar, impossível de abrir. Ah, por quê? Imagina. É. O Inep passou a divulgar agora, a partir das 9 horas da manhã, as notas do Enem 2023. É. Né? Mais informações com a Loren Beatriz Souza. Os candidatos que fizeram a prova do Enem podem conferir o resultado a partir de hoje. Para verificar as notas, é necessário acessar a página do participante com o login único da plataforma gov.br. Alguns ouvintes relataram que o site teve instabilidade nesta manhã. Em março, serão divulgadas as notas daqueles que fizeram as provas em busca de autoavaliação. O Enem 2023 contou com quase 4 milhões de inscritos e foi aplicado nos dias 5 e 12 de novembro. São 4 milhões, quase 4 milhões, né, de alunos que fizeram o Enem. Nem todos vão ter a nota hoje, né? Tem aqueles treineiros e tal, mas imagina essa galera toda acessando. Todo mundo entrando ao mesmo tempo, né? Claro. É bem... Aqui, ó, e tem gente também falando, olha, o Vinícius, não tem nem aplicativo, né, pra você baixar e conseguir. Tá divertido tem. Acompanhar aqui o pessoal do chat. Se o nosso chat é um balaio de gatos, né, uma jaula de jaguatiricas furiosas, você não sabe o que é nesse instante o chat do Mac. Ah! Tá tendo, né? Tá bonito, coletiva. Tá tendo, tá bonito de ver. Tá tendo entrevista coletiva agora e tá bonito de ver a reação. Sério? Do pessoal que tá louco pra que o resultado saia logo, não tá. Nossa, nem um pouquinho afim de ouvir o ministro. Ô, saudade de comprar aquele jornal e ver o seu nome, né? É, e aí eu falava, vou enquadrar, mas você vai encontrar um negócio que seu nome tá desse tamanhinho. Aham, uhum, né? É. Não tô conseguindo logar, quero a minha nota, cadê minha nota? Faz o L. Isso, faz o L agora. Não aguento esperar mais, cadê a nota? É isso aí. Vamos seguir aqui. Para falar de chuva, né? Agora um pulo lá no Rio de Janeiro, porque 48 horas após o temporal que deixou 12 mortos no Rio, ainda há ruas alagadas por lá. O Pedro Dobal tá acompanhando e conta pra gente. 2 dias após o temporal, muitas famílias ainda trabalham na limpeza das casas que foram invadidas pela enchente na Baixada Fluminense. Em alguns bairros,
A água só terminou de escoar nesta terça-feira e em Duque de Caxias ainda há locais com ruas alagadas. Além da lama, móveis e eletrodomésticos destruídos pela chuva se acumulam pelas ruas. O escoamento da água foi dificultado pela maré e pelo alto nível dos rios, segundo o Instituto Estadual do Ambiente. O próprio governador Cláudio Castro reconhece que o sistema de bombeamento dos municípios não deu conta do volume de chuva. Só em Duque de Caxias, cerca de 150 pessoas estão desabrigadas ou desalojadas. Em Belford Roxo, são 348. O governo e o Congresso ainda discutem alternativas à MP que prevê a reoneração da folha de pagamento. Márcio Rocha. A medida provisória que reonera gradualmente a partir de abril os 17 setores da economia que mais empregam no país não vai ser devolvida, de acordo com o líder do governo no Senado, Jax Wagner. A afirmação foi feita depois da reunião entre o presidente do Congresso, senador Rodrigo Pacheco, e o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, que se encontraram justamente para tratar do assunto. No entanto, o tema continua sem definição em meio à pressão dos parlamentares, principalmente os da oposição, para que Pacheco encerre a tramitação do texto no Poder Legislativo. O ministro da Fazenda afirmou que o objetivo é encontrar alternativas para a questão e lembra que o projeto foi aprovado sem a participação do Poder Executivo. Inclusive considerava inconstitucional a proposta, usamos esse tempo para fazer uma estimativa de renúncia não prevista no orçamento que compromete os objetivos pretendidos. Antes de pular pro esporte, aqui pro futebol, palmeirenses, vai ter informação do tropeço do Verdão na Copa São Paulo, tá? Antes disso, 34 segundos de informações sobre o trânsito, Robson Ramos. Oi, Carla, de volta aqui no Band News São Paulo para falar mais do trânsito, falando da Radial Leste, agora para o centro, com o trânsito lento desde a estação Vila Matilde do metrô até a altura da Avenida Aricanduva, também tem lentidão na altura do metrô Carrão e na passagem pelo viaduto Pires do Rio. E lá na frente, lentidão entre o viaduto Alcântara Machado e o Parque Dom Pedro II. Quem vai no sentido do bairro vai com boas condições. Mercedes-Benz Sprinter com taxa a partir de 0,85% e bônus de até 14 mil. Aproveite, vá ao concessionário Mercedes-Benz mais próximo. Paz no trânsito começa por você. Quem vai chamar? É você. Ah, né? Quem deu a ideia faz. Não gosta tanto de mim, mas, sim, mas enfim, o Palmeiras tropeçou, deu adeus à Copa São Paulo de Futebol Júnior. O time lá de Itaquá eliminou o atual campeão. Yuri Queiroz. O Aster Itaquá protagoniza a maior zebra da Copa São Paulo de Futebol Júnior até aqui e elimina o Palmeiras, atual bicampeão da competição. O time de Itaquaquecetuba venceu por 1-0 na Arena Barueri com gol de Jean Tadeu e vai enfrentar o Atlético Guaratinguetá nas oitavas de final. O time do Vale do Paraíba bateu Taubaté por 2-0. Quem espantou a zebra foi o Santos, que fez 4-2 sobre o Água Santa e terá pela frente o Cruzeiro, que bateu a Portuguesa por 1-0. O Flamengo venceu o São José de Porto Alegre por 3-1 em Osasco e vai pegar o Botafogo de Ribeirão Preto, que derrotou o Esfera de Salto, algoz do Atlético Mineiro na fase anterior. A classificação foi nos pênaltis, assim como Ibrachina e Coritiba fizeram. O time da capital paulista eliminou o Vitória, enquanto o Coxa derrotou o Juventus da Moca. E hoje começam as oitavas de final. Tem Corinthians, tem São Paulo, tem coisa boa. Tem Aline Fanelli. Ah, é, tem Aline Fanelli. Fala, Aline. As oitavas de final da Copa São Paulo de Futebol Júnior começam a ser disputadas hoje. Às 18h30 da noite, o Corinthians receberá o CRB ainda em Marília. O vencedor deste confronto vai enfrentar nas quartas de final quem passar da partida entre Ituano e América Mineiro, marcada para 9h40 da noite em São Carlos. No outro chaveamento, a cidade de Franca será palco para o Clássico Nacional entre Atlético Paranaense e Grêmio às 9 da noite. Quem avançar terá pela frente o vencedor do confronto entre Novo Horizontino e São Paulo, marcado para 8 da noite na Arena Fonte Luminosa, em Araraquara. Alex de Curitiba. É legal, o Alex é de Curitiba, mas escuta o Band News São Paulo. Acho isso o máximo. Obrigado, Alex. Vocês estão rindo aí, mas ele também critica. Mas deveriam repercutir como esse desespero para resultado do Enem mostra o problema dessa geração ansiosa que não sabe esperar por nada, sinal dos tempos. Veja, ele tem um pinguinho de razão. Essa geração realmente, o forte dela não é... Não é a paciência, a resiliência. Acelera aí o comentário. Exato. Mas no caso do Enem, eu acho que a gente estaria também nervoso. Claro. Né? A gente também estaria bastante ansioso. 4 horas da manhã, sei lá, 4 horas na banca de jornal para pegar o jornal, para ver se o seu nome tá lá ou não. Inclusive por um motivo muito específico, que é o governo anuncia data e horário. Uhum. Né? E a partir disso, acho que as pessoas têm direito de
se indignarem de alguma forma. Porque agora já tá se falando ali em 10 horas. Aí o governo anuncia, chama o... Então esse negócio, os caras anunciam para as 9. E aí eles, antes aí chama de mais uma coletiva, colocam uma coletiva. Para dizer que desde 2009 os alunos do ensino médio cresceu tantos por cento. E agora estamos aqui apresentando os nossos gráficos para mostrar que... Sabe, é meio... É. Sabe o que eu lembro? Eu lembro do governador de São Paulo. É importante, mas, né, não é o mais a minha sobrinha de 17 anos não quer ouvir isso aí agora. Eu lembro uma a Isabela tá assim, ó. Aqui na Band News FM, que eu dei uma... Fui com dois pés no peito do governador. O governador é aquele que morreu, Deus o tenha. Ele era vice do Serra. O Serra renunciou, me ajuda, Lembo. Carinha. Cláudio Lembo. Cláudio Lembo marcou para tal hora a abertura do trecho... Será que era o trecho leste? De um dos trechos do Rodoanel, tá? E eu já tava aqui na Band News apresentando o Band News São Paulo. E aí marcou, sei lá, para as 9 horas da manhã. Não, devia ser às 10, porque era durante o Band News São Paulo. Aí deu 10 da manhã, tem aquela fila gigantesca de carros, né? E não liberam o bendito do Rodoanel, que já tava pronto. E aí formando congestionamento. Congestionamento começava a refletir nas rodovias. Um caos. E aí sabe por que não tinham liberado a rodovia? Por quê? Porque faltava o governador chegar de helicóptero para que ele fizesse um breve discurso e cortasse a fita. Porra, aí eu baixei o sarrafo. Fiquei com os dois pés no peito. Foi um dos comentários mais incisivos já feitos aqui por esse operário. O governador ligou, bravo, reclamando aqui, mas não tinha razão. É mais ou menos o que eles estão fazendo. Cara, marca para as 9, divulga as 9. Claro. Pronto. E quem quer, nós, né? A quem interessa essa coletiva, vai lá e fica acompanhando a coletiva do ministro. E tem esse detalhe, né? Assim, o governo sabe quantas pessoas fizeram, quantas pessoas vão acessar o sistema, né? Você pode se preparar antes em relação a servidores, em relação a essas coisas. Mas também para fazer um equilíbrio aqui, né? Eu tô com o Antônio Francisco do chat do canal Gov do YouTube. Gente, tenham calma. Eu sei que a ansiedade está a mil, mas esperem. Assim, vai sair o resultado, né? Tem que dar aquela equilibrada, assim, é um morde a sopra, né? Enfim, entendi. Porque a realidade é essa, não divulgaram e não tá dando para acessar. Professor Daniel escreveu para cá dizendo, isso não é nada, eu sou professor da rede pública e todo final de bimestre é a mesma coisa, trava o sistema e ninguém digita nada. O professor nada. Tem que chegar na sala com uma camisa escrito, não corrigir as provas, para ninguém perguntar. Né? Ai, é assim gente, mesmo. É isso aí. Mas enfim, logo mais, pessoal. 9h48, pelo horário de Brasília. Em um minuto e meio tem a atualização. Diga. Tem uma ouvinte perguntando aqui, ela tá admirada. Como é que você consegue apertar tanto botão ao mesmo tempo? Eu não sei, eu vou aleatoriamente. Mas é igual dirigir. Tem botão aí que não serve pra nada, tá? A gente coloca aí, que nem aqueles brinquedos da Mattel. Não, todo botão serve pra alguma coisa, mas. Aqueles brinquedos da Mattel lá, que a criança faz. Aperta o botãozinho que não faz nada, a gente deixa pra cara se divertir. Isso. Meia dúzia só que serve pra alguma coisa. Uns 19. Deixa o Megali. Os outros 13 aqui não servem pra nada. Em um minuto e meio tem a atualização da previsão do tempo por aqui. Senhores passageiros, para ser um cidadão do mundo, você não precisa mais ser cliente de um private bank. É só abrir sua conta no C6. Com a C6 Conta Global, você tem conta em real, dólar e euro. Tudo no mesmo app. Com menos tarifas que no cartão de crédito. Faz compras em qualquer lugar ou em sites internacionais. Embarque imediato para um banco completo no mundo todo com a conta global. Você não vem? C6 Bank é da sua vida. Pensa naquela pizza na 1900 com os amigos. Conheça a Arrabbiata, geleia de tomate picante e mussarela de búfala com provolone e hortelã. Ou a tradicional gratinata, catupiry, provolone e parmesão. Nas lojas ou no app. É mais que uma pizza, é 1900. Mega liquidação Pessolândia. Produtos com descontos arrasadores. Tudo para sua casa com os melhores preços do mercado. Pode comparar e você ainda paga em até 10 vezes sem juros no seu cartão. Liquidação Pessolândia. Participe em uma de nossas lojas ou acesse pressolândia.com.br. Sábado, dia 20 de janeiro, tem UFC 297 com duas disputas de cinturão. Na segunda luta mais importante da noite, Maíra Chitara busca o terceiro cinturão para o Brasil contra a norte-americana Raquel Pennington. E na luta principal, Sean Strickland, que tirou o cinturão de Israel Adesanya, faz sua primeira defesa em uma das maiores rivalidades da atualidade contra Dricus Duplessis. Assine agora o UFC Fight Pass e não perca nenhuma luta. Band News. Tempo.
Stephanie Toso de volta por aqui. Ô Stephanie, 29 graus de temperatura já em São Paulo, 10 para as 10 da manhã. Onde é que isso vai parar, Stephanie? Bom dia mais uma vez. Bom dia mais uma vez, Carla. Bom dia para o Ivan, para o Miguel e para todos. Stephanie. Olha, nossa temperatura ainda vai subir para 33, então seguimos com destaque para muito calor aqui no estado. E não só capital, o interior também já está com média de temperatura batendo 30 graus. E aí a tendência é que para o interior paulista a gente tenha aquele calor de 34 graus, mas com um pouquinho de umidade que vai causando chuva para o final do dia. Até mesmo para a capital, a gente tem indicativo para algumas pancadas mais localizadas, só que sem alerta para temporal ou para chuva generalizada. Então, são aquelas pancadas bem mais irregulares e que não devem atingir todos os bairros aqui da cidade de São Paulo, viu? Só para o litoral que a condição ainda é de pouca chuva. Então, Santos pode ter calor de 34 graus com aquelas pancadas mais passageiras para o meio da tarde. A gente vai seguindo assim pelo menos até a quinta. E aí na sexta a gente já tem condição para mudança no tempo aqui de novo para o estado de São Paulo. Aí sim o risco de temporal mesmo aumenta. Então na sexta-feira pode ter aquela chuva com alagamento, com tudo aquilo que a gente conhece no fim da tarde. Fim da tarde de sexta? Comecinho da manhã de sexta. Gente! A gente já vai ter instabilidade entrando no comecinho da manhã de sexta. E aí essa chuva só vai se intensificando. Sexta é aquele dia bem complicado. Inclusive é uma chuva que deve se estender até a madrugada do sábado. Ô louco, Stephanie. E tem relação com o que está acontecendo no sul agora, a frente fria que passa pelo sul? Não, não tem. Só que a gente vai ter na sexta uma baixa pressão que vai dar origem a outra frente fria. Aí sim, de fato, a gente vai ter uma mudança causada por ela, mas é um sistema diferente. Por enquanto, no sul, a gente tem uma frente fria e vai terminar a semana com outra. Eita. E tem relação com o fato de hemisfério norte, Europa, Estados Unidos, estarem enfrentando frios extremos, ou, Stephanie? Esse calor muito extremo aqui no sul, no hemisfério sul, tem a ver com isso? Não, não tem não. A gente, pelo menos aqui no Hemisfério Sul, segue com a condição do El Niño, ele que está sendo responsável por tudo isso. Nossa, esse menino tá. E não cresce tá nervoso, nunca. Né? E não cresce nunca, é verdade, né? Ah, mas vai começar a enfraquecer, gente. Ah, calma, tá. Vai começar a enfraquecer. Se pequeno é assim, melhor ficar. E fique El Niño mesmo. Enfraquece a partir de quando, Stephanie? Já começa a enfraquecer nos próximos meses. E aí a tendência é que a gente termine o verão já com ele enfraquecendo cada vez mais. A gente tem para outono um período de neutralidade. E aí depois já adiantando que a gente vai ter o retorno da Laninha por aqui. Eita! Só para lembrar qual é a diferença entre um e outro. O El Niño... O El Niño, ele traz essa consequência de mais instabilidades para algumas áreas aqui do centro-sul do Brasil e traz esse calor todo. A gente tem altas temperaturas. A Laninha já traz uma condição de chuva mais regular. Bom, a Iuzete, ela tá tentando driblar. O goleiro? A Iuzete. Iuzete. É. Ela é ouvinte de todos os dias. Cara, é muito difícil entender as piadas da Carla, eu demoro muito, cara. Ontem ela mandou uma pra mim, a gente tava falando sobre estudos, e aí ela mandou, nem. E era Enem, e eu demorei assim, meia hora... pra voltar lá e falar, nossa, agora eu entendi a sua piada. Mas enfim, aí o Zete, ela tá tentando driblar, o goleiro não dribla, mas ela está tentando driblar o calosão, fazendo, por exemplo, churrasco à noite, ao ar livre. Só que assim, chove em Diadema, final de semana, né? Previsão de, não sei se vai ajudar muito, mas pelo menos na temperatura dá uma aliviada. Você tem virada na sexta-feira, né, Stephanie? Não, tem chuva, mas aí a gente tem uma diminuição desse calorão todo, mas vai seguir bem abafado. A gente tem máximas para o final de semana de 28 ainda. Ah, tá. Domingo segue chovendo? Domingo segue chovendo, pelo menos para a capital e para o litoral. Só o interior que já tem uma condição de tempo melhor. E aí para o domingo o interior é calorão mesmo, e aí a temperatura dispara de novo, tem a chuva mais irregular. Ô Stephanie, muitos estudantes ainda em férias, né? Acho que todos, ninguém voltou ainda. Todos, no caso. E aí tem gente que vai seguir para a praia, por exemplo, a Valéria. Com a família, imagino, Valéria, litoral sul, na sexta-feira, fim de semana, vai passar por lá, é isso mesmo, ela diz. Vai pegar chuva no litoral sul? Vai pegar chuva. Chuva e vento. Litoral não vai estar com uma condição muito boa para esse final de semana, não. Só que vamos seguir com esse ar muito abafado. Então, temperaturas que até mesmo para o litoral chegam a 27 graus. Só que vai ser um fim de semana mais nublado. E aí tem essa atenção, porque a chuva, principalmente no sábado, é mais persistente. Pretendo passar os dias, dos dias 2 a 4 em Ilhabela. Não, tá muito longe ainda. Tá longe. O Bento tá falando de Ilhabela no começo de fevereiro.
Ainda tá longe, né? Tá longe. Uhum. Carnaval tá longe ainda, né, Stephanie? Tá longe ainda. Prometi, mas não vou cumprir hoje. Amanhã eu cumpro. 2 a 4 de fevereiro não é carnaval? É pré-carnaval. 9 é sexta-feira. 9 é sexta. 9 é a sexta de é a sexta que vale. Carnaval, é. Tá, então é uma semana antes, tá bom. Uhum, tá. É uma semana antes. É, e eu preciso muito dessa previsão aí certinha. Porque estarei na avenida mais uma vez, trabalhando e desfilando, né? Então, que legal. Queremos, então. Stephanie, saber se. Tá bom. Se eu levar a capa de chuva Ultra Blaster que a Isabela Mota me deu de presente pra Fórmula 1. E nos 3 dias de Fórmula 1, choveu um dia, que foi o dia que eu não levei a capa. Ah, não acredito. Mas dessa vez eu prometo que eu vou deixar na mochila. Lady Murphy. Agora, boa. Feriado chove, Stephanie? A Valéria por tá perguntando enquanto, também. Esse de agora, né? Dia 25? Dia 25, na semana que vem, quinta-feira. Por enquanto, não. Ah, que por bom. Por enquanto, não. Por enquanto, não, viu, Valéria? Mas por enquanto, obrigada não. Aqui, porque as coisas podem mudar, né? O clima tem feito isso com a gente. Vai ter... É. Programação especial aqui da Band News FM, aniversário de São Paulo. Não vou adiantar nada, não vou dar spoiler, mas não tem chuva prevista. Então, pelo menos não por enquanto. Mas eu posso falar já, Fê? Que eu, bom, eu não sei ainda se eu posso falar, mas eu vou falar. Então, que não, a gente não, vai não, tá... não. Não? Não, ainda não falo. Não fala. Não. Eu só ia falar que a cada... Não pode, tá. Não precisa. Tá não, bom. Melhor não. A Stephanie ficou curiosa, mas a gente vai guardar esse só segredo ela, né? Até... Nem eu sei o que ele queria falar, mas... Ah, eu sei. A gente não poderia, acha... gente? Já é terça-feira, semana anterior. Pode falar. Porque o Felipe tá de fone ainda, então... É, eu não, deixa... que eu não posso nem falar pra eles o que eu quero falar, né? Uhum. É. Mas eu sei o que que é. Posso contar só como é que vai ser o esquema semana que vem? A gente vai estar cada dia no lugar. Liberou. Desembargou. A gente vai estar cada dia no lugar. E são lugares legais. A gente tentou sair um pouquinho do óbvio, né? Na MASP, Pinacoteca, Casa das Rosas, que são lugares super legais, mas meio batidos, né? A gente tentou sair um tiquinho, obviamente não muito, né? Do óbvio, porque senão não faria sentido. Tem que ser lugares também que tem circulação de pessoas. Mas são lugares muito maneiros. Em alguns locais estarei eu, em outros a Carla, em outros o Ivan, em outros nós três. E a Stephanie? A gente podia levar, né? Tá convidado pra gente, todos. Eu estou de folga, hein? Stephanie, então, dia. Já no 25. Esteja convidada neste instante pra todos os eventos da semana que vem, fechado? Combinado. Boa. Combinado. Então tá. Foi só isso? Era isso. Tá. Eu não poderia falar uma coisa tão inocente. Podia falar. É, inocente mesmo. Mas mais detalhes aqui depois, né? Isso. Fique ligado na Band News. Stephanie, um beijo pra você. Bom trabalho, até amanhã. Beijo, gente. Até amanhã. Alô, Lapa! Alô, São Bernardo do Campo! O gigante Max Atacadista inaugurou na Lapa, em São Paulo e em São Bernardo. É atacarejo completão, onde você compra tudo, paga menos e ainda concorre a carro zero. Alho a cada 100 gramas, R$1,59. Manga Palmer, banana nanica, cebola, R$3,69 o quilo. Ovo com 20 unidades, R$9,89. Acém sem osso, R$21,97 o quilo. Açúcar Globo, 1 quilo, R$3,49. Mussarela Piloto, R$23,90 o quilo. É gigante, é preço baixo, é do Brasil! Já pensou em empreender? Sonhar grande, enfrentar desafios e sentir o gostinho de vitória a cada conquista? Com a ajuda de um planejador financeiro CFP, você terá as orientações corretas para adequar a sua vida e tomar as melhores decisões antes de dar esse passo tão importante. Acesse planejar.org.br e faça acontecer. O planejamento financeiro transforma a vida das pessoas. No rancho português, tem fardo com certeza, com vinho na mesa e amigos cordiais. Tem leitão à bairrada, tem doces conventuais, tem muita sardinha na proa. E o bacalhau não falta jamais. Rancho Português, Avenida dos Bandeirantes, 1051, Vila Olímpia. O aconchego de uma casa portuguesa. Mega liquidação Pessolândia. Produtos com descontos arrasadores. Tudo para sua casa com os melhores preços do mercado. Pode comparar e você ainda paga em até 10 vezes sem juros no seu cartão. Liquidação Pessolândia. Participe em uma de nossas lojas ou acesse pressolândia.com.br. Você está ouvindo Band News São Paulo, primeira edição. Ai, 10 horas em ponto. Rapaz, essa história do Miss, do Miss Experience, né? Lá na Água Branca. Tá dando o que falar, Luiz Migali, Carla Bigato. Todo mundo
Quer ver essa exposição do Chaves, que aliás está maravilhosa. O André Coutinho preparou aqui para a Band News FM um material, né? E ele teve o privilégio, vamos dizer assim, de poder acessar lá, sem filas, na tranquilidade, filmar tudo, tirar foto com todas as atrações. Mas não é bem o privilégio que as pessoas estão tendo, pelo menos... Faz... demora um pouquinho para longas filas para conseguir aquela foto no barril. Dá para fazer, eles, né? Eles tiveram, inclusive, uma sacada, porque a pessoa tava entrando por uma escadinha no barril. Aí dava trabalho, né? Uhum. Tinha que se segurar ali para sair, precisava de ajuda. Aí eu falava, assim não dá. Colocaram uma portinha. Agora, atrás, a única parte que não é 100% perfeita do cenário é o barril. Porque não é um barril de verdade, ele tem uma portinha atrás, né? Mas mesmo assim, as filas são bem longas para tirar foto ali. É ali a joia da coroa. É isso. Na nossa live temos imagens aéreas da fila, que já deu confusão na semana passada. Porque o Thiago Muniz vai explicar para a gente, mas é porque tem um dia na semana, né, Muniz, que a entrada é gratuita e aí a fila fica um pouquinho maior. Você chegou aí, conversou com o pessoal. Traga suas informações, Thiago Muniz. Bom dia para você. Evite a fadiga. É isso, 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 Ivan Brandão. bom dia a todos que acompanham a programação da Band News FM. Para quem nos acompanha pelo YouTube, atrás de mim, e eu vou virar a câmera para quem nos acompanha ver direitinho a extensão dessa fila. Eu não estou nem perto da entrada da rua Seno Esbrig. A gente tem uma obra ali, inclusive no momento que passa lá no fundo um ônibus da excursão do Chaves, mas o fato... é que eu tô bem no fundo da fila. Essa fila está literalmente dobrando a esquina. Dobrando duas esquinas. E qual que é o périplo que esse pessoal vai passar aqui? É o seguinte. Elas estão na fila nesse momento. Não é para entrar diretamente. Elas estão na fila. Todas elas receberam um adesivo no momento em que tá passando. Apesar, ó, transporte apenas para quem tem ingresso. O ônibus e todo adesivo. Só tá todo feliz com a passagem do ônibus aqui, porque, enfim, a grande criação de Roberto Gomes Bolanhos é muito carismática, tem muita força aqui no Brasil mesmo, o pessoal fica feliz. Mas, por exemplo, a professora Sueli Diniz está aqui comigo, eu estou aqui mostrando para quem nos acompanha por imagens, tem que conversar com ela andando, porque pelo menos a fila está andando um pouco. Mas ela está com um adesivo verde no peito. Que o que isso significa? A organização do Miss, diferentemente da semana passada do Miss Experience, está tentando dar um jeito de organizar essa fila, ainda que quilométrica. Porque na semana passada, as pessoas vinham simplesmente chegando e por ordem, pela ordem dessa chegada é que elas conseguiam retirar o ingresso e aí conseguiam entrar. Agora, funcionários do Miss, vou até mostrar um pouco mais a fila aqui, gigantesca, funcionários do Miss estão passando e distribuindo esses adesivos. Esses adesivos dão direito a retirar o ingresso em determinado momento. Só que as pessoas vão saber a hora que elas vão poder entrar só no momento que elas estão lá, na porta do ingresso efetivamente. Então, você já encarou essa fila para talvez entrar lá para as 3 da tarde, 4 da tarde. Sueli, essa é a previsão que passaram ou deram alguma previsão, conseguiram garantir alguma previsão? Como é que está amanhã da senhora? Então, bom dia, tudo bem? A previsão, né, com a etiqueta, eles falaram que a partir das 10, 11 horas já estão esgotados. Então, a partir do meio-dia. Então, a gente só vai ter certeza quando chegar na bilheteria. Para saber se consegue passar. Hoje passa, mas o horário exato é só na bilheteria. Então, deveria fazer o quê? Disponibilizar os ingressos gratuito online para a pessoa chegar no horário, porque a fila está quilométrica. E assim, é uma falta de organização. E está bagunçada ainda, né? A gente espera que melhore e que vale a pena. Vamos lá um pouquinho, não, Sueli, só para não... Porque assim, a fila já está grande, eu não quero arranjar briga com o pessoal que está aqui, porque afinal de contas aí ninguém vai ter paciência comigo. Mas assim, dona Sueli, a senhora está passando muito calor aqui, está todo mundo sol danado, eu também estou. Alguma coisa a mais de organização passou aqui? Como é que a senhora define a organização do evento como um todo, da fila, enfim? Mal organizada. Porque não tem nenhum toldo, a gente está no sol, deveria ter um espaço lá dentro, né? Os horários dos ônibus também estão disponibilizando na Barra Funda, falam um horário, só que o ônibus está chegando antes, né? Está saindo antes para cá, então está bagunçado. Até organizar isso aí, eu acho que vai demorar um pouco, porque esse sol está demais. Vale a pena?
Os fãs, sim, né? Mas, né, precisa passar um pouquinho de sufoco. A senhora não é fã, não, Sueli? Tá vindo... Ah, a senhora é? Não, sim, sou da época do Chaves. Só que eu acredito que, como tá no início ainda, tá essa bagunça. Vamos ver se final do mês ou mês que vem, que falaram que vai até março, né? Prolongaram por conta desse caos. Então, espero que depois seja melhor, né? Você tenha um pouco mais de organização. Meu agradecimento à professora Sueli Diniz, que conversou com a gente direto da fila. Eu vou andar mais um pouco e... Porque patati, patatá, não seria não apareceram, capaz. Não seria capaz disso. O congelamento do Chaves, sabe? Quando vai... É, congelou. Ele congelou. Tá meio confuso o negócio lá, hein? Não vale nenhum centavo. Mas agrada quem olhar. Tem gente aqui no nosso WhatsApp, Megali, que nunca viu o Chaves. É, não sabe o que perderam. E perderam, tá? Não dá pra recuperar. Porque se você começar adulto, você vai achar aquilo tudo muito bobinho, muito sem graça. Porque mas... Vamos falar bem a verdade? É. Não é. Ligar o microfone da cara. Eu acho que tem algumas piadas ali que são, inclusive, bastante inteligentes. Mas elas são repetitivas, né? É. Elas são iguais, são as mesmas piadas em todos os episódios. Galinha pintadinha da nossa época? É. Porque vai repetindo. É. Né? É, mas eu sou Madruga sempre tomando tapa, é o Chaves sempre Kiko fazendo. Sempre chorando. O Chaves dizendo que ninguém tem paciência com ele, o seu. Enfim, o professor Girafales tentando traçar a Dona Florinda. É... Mas é legal. Só pra quem cresceu com isso, pô, era um dos programas mais bacanas da época. Queria saber se alguém desafiou o Thiago Muniz a colocar os. Os bordões ali no meio da entrada dele, porque ele lançou vários, né? Ele foi desafiado. Ele foi desafiado? Foi. Você não vai falar por quem, Ivana? Mas ninguém vai ter desafio paciência comigo. Tem um que ainda tá em aberto, a gente vai aguardar. De qualquer jeito, minha gente, é isso que a gente tava conversando aqui a pouco. Ele tá de volta, Lucas? Não, caiu. Que, por exemplo, quando o Museu do Ipiranga foi reaberto, a entrada era de graça pra todos. E foi exatamente o que a moça que conversou aí com o Thiago falou. Eles abriam às 10 da manhã no site. Você entrava lá na fila de espera, tirava o ingresso e você tinha que dar a sorte de que você tinha que selecionar o horário e tal que você queria e torcer para que naquele horário tivesse. Eu lembro de muita gente aqui na redação comemorando, tipo, consegui. O Coutinho no barril. Tá lá na nossa live. É, olha aquele triciclo do Kiko, né? Ou é do da Pops? O triciclo da Pops ou do Nhonho? Do Nhonho, né? Acho que do Nhonho, não. Não ia dar acho que é da Pops. Mas enfim, procurem lá, a matéria do Coutinho tá no nosso canal no YouTube e é muito legal, porque dá pra pelo menos ter um gostinho, né, do que é essa exposição aí no Mídia Chaves Suíte, tá muito bonito. Chaves é anticultura, cara, é um programa infantil, cara. Isso aqui é o quê? Isso aqui é o Vidas Secas? De Graciliano Ramos, o Chapolin. Programa infantil, o que você espera? Mexendo com o imaginário das pessoas. Era um programa muito legal, muito legal. Sim. As pessoas se divertem pelo jeito, né? Olha, mas se a fila tá daquele tamanho lá fora, imagina aí dentro pra fazer tudo isso, gente. Entrar no barril, ficar na classe ali, na sala de aula do professor Linguiça. Thiago, jogaram um balde d'água em você, você voltou? Megali, ninguém tem paciência comigo, né? Nem a companhia telefônica. A gente agora tá em outro ponto da fila, Megali, pra mostrar algumas coisinhas. Primeiro, como... que foi feita, assim, essa tentativa de organização aqui na frente. Se a minha imagem colaborar, é claro. Agora sim, colocaram essas barras, aquelas barras para separar, isso não tinha antes. Então, na semana passada, todo mundo ia com aquela fila única de qualquer jeito. A fila, uma fila só para pegar o ingresso, reservar o horário. Agora, pelo menos, tem essa separação aqui. Mas, de qualquer maneira, o pessoal ainda enfrenta muitas dificuldades. Vou tentar chegar aqui mais perto do povo. Deixa eu pedir uma gentileza aqui. Ver se alguém quer falar a respeito do que aconteceu, do que está acontecendo. Posso falar rapidinho com a senhora? Qual é o nome e a profissão? Aline, sou advogada. Aline de quê? Machado. Aline, fala para mim. Que hora que você chegou? Que condição que você tá pegando aqui nessa fila? Tá muito difícil? Dá um resumo do perrengue pra ver o Chaves, né? O pessoal tá com muita vontade. Exato. Cheguei aqui às 9h15 da manhã e já estou praticamente há uma hora na fila. Bom, até que tá tranquilo uma hora. Teve gente que chegou muito mais cedo. Mas ainda assim, podia ser mais organizado. Que avaliação que a senhora faz? É que tem muita gente mesmo por ser férias escolares.
O que, que a senhora quer ver aqui dentro, principalmente? Então, é da minha época, Chaves, né? Então, eu quero ver toda a infraestrutura que eles montaram. Certo. Aline, obrigado. Obrigado. Espero que você tenha uma boa exposição. Vamos andar um pouquinho mais para trás? Megali, Ivan, se é que vocês me dão licença, nossa Carla também. Muita gente com sombrinha, muita gente preparada para passar calor. Muita gente com criança também. Aqui a gente está, por exemplo, aqui, está flagrando aqui um funcionário do MIS, conversando, explicando a situação aqui para uma mãe. Eu vou tentar abordar rapidinho. Posso conversar com a senhora um minutinho? Estou pela Rádio Band News FM. Qual é o nome da senhora, perdão? Camille. Camille, eu vi que você está tentando pegar informação aqui, está há muito tempo na fila. Como é que você está escrevendo aqui a entrada, pelo menos? É, faz uns que mais de uma hora que eu tô na fila. Uhum. Aí vou pegar ingressos lá para as 2 horas. Vixe, vai voltar para casa? Como é que vai fazer, minha cara? Como é que vai esperar esse tempo todo aqui? Eu tô esperando uma galera chegar também. Uhum. Vai pegar ingresso para as 2 da tarde, vai demorar um pouquinho. Mas vale a pena? Acho que sim, é bacana. Tá certo, obrigado, minha cara. A gente continua aqui andando, vendo o que está acontecendo. E outra coisa, viu? Só para fechar essa primeira parte, Ivan, Megali, Sheila. Tem muita gente, algumas pessoas, tem muita gente chegando de carro aqui. Não é exatamente um lugar perto das estações do transporte público. E por aqui, bem perto da entrada, a gente flagrou mais cedo a ação de flanelinhas. Agora, nem tanto. Ali, mais para frente, dá para ver essa ação. Então, tem também ação de flanelinha aqui. Com gente cobrando, gente colocando ali numa área aberta, uma área... Tiago! Um terreno, fala, Megali! Eu não vi ninguém distribuindo água pra turma aí. Tem alguém fazendo essa gentileza? Não, pelo menos dando uma esguichada de água, né, do pessoal que tá passando calor. Aí nossa, teve gente que desmaiou semana passada. É. Distribuição, não, Megali. Eu não vi distribuição, vi venda. Vi o pessoal, os ambulantes aqui, muita gente tentando ganhar um dinheirinho extra. Mas distribuição de água pelo pessoal do MIS, pelo pessoal da organização, eu não vi. É, como foi dito, Megali, a gente vai ter amanhã mais um dia de gratuidade. É, esse dia, ele é também, uma vez por mês, eles também colocam uma quarta-feira com gratuidade. E esse dia vai ser amanhã. Então, esse é o esquema para quem está vindo para cá. Ter que enfrentar a fila, assim, a gente pelo menos conversou com algumas pessoas que agora são 10 e 11 da manhã, algumas pessoas que chegaram aqui às 9 já estão chegando na parte mais próxima da entrada do museu. Então essas pessoas esperaram aproximadamente uma hora. Só que não quer dizer que essa é a hora que eles vão entrar no MIS Experience. Essa é a hora que eles vão conseguir o ingresso para um determinado horário de acordo com a procura. Então isso é uma coisa que as pessoas têm que levar muito em conta, porque se elas estão com crianças pequenas, se elas estão com pessoas com mais idade, assim, elas precisam pensar nessa logística. Elas vão voltar para casa? Elas vão procurar um lugar para esperar, por exemplo, vai pegar o ingresso para as 2 da tarde, para as 3 da tarde? Como é que vai fazer? Então, é isso que você tem que levar em consideração na hora de vir aqui nesses dias de maior procura. Não tem como reservar ingresso, não tem mecanismo pela internet. Nesses dias de gratuidade, é vindo aqui e enfrentando essa fila. Uma sede danada, meus caros. Vou ali pegar um suco de tamarindo com gosto de limão e cor de laranja e fico à disposição de vocês. Mas esse é o momento, né, de oferecer um suco de tamarindo, um churros pro pessoal da fila e a imersão, gente, começar ali mesmo, né? Uhum. O cara já estaria se divertindo ali. Valeu, Thiago! Evita a fadiga, hein? Um abraço! Na medida do possível. É isso, agora que fica aí a dica pro MIS Experience, né? O Museu do Ipiranga foi uma procura gigantesca e eles conseguiram organizar ali uma retirada de ingresso gratuito pelo site. E a exposição vai até 30 de março, então há tempo ainda, né, para resolver algumas questões em relação à visita. Doutor Chapatin, quantos anos você tem? Todos. Gosto muito. 10 e 15. Eu gostava, hein, mano? Você é tão jovem quanto senti. Pode apostar, é jovem pra valer. E velho é, quem perde a pureza.
Senhores passageiros, para ser um cidadão do mundo, você não precisa mais ser cliente de um private bank. É só abrir sua conta no C6. Com a C6 Conta Global, você tem conta em real, dólar e euro. Tudo no mesmo app, com menos tarifas que no cartão de crédito. Faz compras em qualquer lugar ou em sites internacionais. Embarque imediato para um banco completo no mundo todo com a Conta Global. Você não vem? C6 Bank é da sua vida. Dia 18 de janeiro, no Edifício Itália, será realizado o evento Primeiro Ato. Um dia repleto de atividades culturais, concursos de dança e manipulação de bonecos, apresentações teatrais e muito mais. E o melhor, tudo gratuito. Garanta seu ingresso no site do Simpla. Mas não esqueça, eles são limitados. Saiba mais em nossas redes sociais, @BandNCA ou em nosso site, nca.arte.br. Primeiro Ato, uma parceria NCA e Instituto Bandeirantes. Seu caminho. Destacando agora aqui a chegada a São Paulo pela rodovia Anchieta, no trecho urbano, bem ruim o caminho entre o quilômetro 13 e o 10, no acesso à Rua Vergueiro, e a lentidão prossegue até a altura da Rua Salvador Pires de Lima. Depois dali a condição melhora bem, volta a ficar ruim na altura da Souza Coutinho, melhora de novo, e aí vai mal até o complexo do Sacomã. Saída para o ABC e Baixada Santista tem boas condições. O Colégio Domus, no coração do Itaim, tem novidades para 2024. Matrículas abertas para fundamental, anos finais e médio. Acesse colegiodomus.com.br e agende sua visita. Agora 10h17, a subprefeitura da Sé aguarda a elaboração de um laudo para decidir se restaura ou derruba aquele casarão que desabou parcialmente no centro de São Paulo. Quem tem mais informações é Maju Arruda Leite. Bom dia, Maju. Oi, Carla. Bom dia a você. Bom dia a todo mundo ligado aqui na Band News FM. Enquanto isso, continua a angústia dos moradores que moram ao lado desse casarão abandonado, que fica na rua Artur do Prado, na região da Bela Vista. E a imagem dessa casa chama muito a atenção, porque parece que esse imóvel pode cair a qualquer momento. Essa construção está escorada por estacas, dá para ver tijolos quebrados, madeira solta, literalmente uma casa caindo aos pedaços. E esse casarão, ele foi construído em 1913 e foi tombado como patrimônio histórico em 2022. De acordo com os moradores, até meados dos anos 1980, morava uma família lá, mas desde então ninguém nunca mais morou nessa construção. No sábado, uma parte da fachada desmoronou, a Defesa Civil interditou totalmente essa construção e também a lateral do edifício, do prédio que fica ao lado. Eu conversei com a síndica e ela conta a angústia dos moradores e esse processo que eles vêm conversando com o poder público. Vamos ouvir. Moradores pedem sempre às autoridades providências quanto ao casarão. Defesa Civil sempre está sendo alertada com o risco iminente do que aconteceu, né? Mas em todos esses anos eles nunca vieram aqui fazer uma vistoria ou deram alguma resposta? Não, já vieram. Inclusive as estacas de contenção foi colocada em, acho que no 2014. Ela é tombada, né, pela Compressa. E foi encaminhado vários ofícios pelo advogado para que eles realmente tomem conta do casarão. Com esse tempo todo de chuva, sol e tempestade, as madeiras e estacas começam a ruir e desabar aos poucos. Bom, como o imóvel é tombado desde 2002, há uma série de burocracias para restaurar, para demolir. Eu conversei também com o Wilson Levi, ele que é integrante do Conselho Municipal de Preservação do Patrimônio Histórico. O que ele diz? Que o Compresp tentou fazer uma vistoria no mês de janeiro e não conseguiu. E ele aponta a total responsabilidade do estado desse imóvel do proprietário. Ao longo desses quase 22 anos que o imóvel está tombado, o proprietário não apresentou nenhuma proposta de utilização econômica que ajudasse a conservar esse bem. Tombar, destombar, se vai ser demolido ou não, acho que a gente tem que olhar muito para o nível de responsabilidade do proprietário, que permanece inerte e não dá nenhum tipo de uso relevante ou compatível com a conservação para esse bem. O que a Prefeitura de São Paulo está fazendo diante dessa situação? Um laudo pericial foi contratado pela Prefeitura
para avaliar como está a estrutura desse imóvel, para ver se eles vão demolir ou restaurar. É o que explica para a gente o subprefeito da SEL, Coronel Álvaro Camilo, que é responsável pela região. Será feito um laudo agora. Esse laudo vai ter duas opções, né? O destino dele é demolição, que é o mais provável, porque eu não sou engenheiro, mas eu passei lá na obra, via como que está, ela está pendente mesmo para o lado esquerdo. E o segundo pode ser pelo restauro, que é mais improvável. Desse laudo deve sair rapidamente. A expectativa é que esse laudo pericial fique pronto ainda hoje. Enquanto isso, como eu disse, continua essa angústia dos moradores. Quatro famílias do apartamento ao lado tiveram que deixar seus apartamentos por conta de risco de queda desse casarão que fica na rua Arthur Prado, na Bela Vista, centro de São Paulo. Obrigada, viu, Maju, pelas informações. Importante aqui, ninguém está ferido, pelo menos a gente espera que assim continue, né? Os gatinhos que moram nesse terreno, que sejam resgatados, que essa situação se resolva o mais rápido possível antes de ferir alguém, né? Agora 10h21. Hoje pode, com Carol e Crema. Oferecimento pressolândia.com.br, o melhor site para comprar utilidades para casa. Compre direto em pressolândia.com.br. Vamos fazer um biscoitinho bem gostoso e diferente com uma casquinha de flocos de milho? Sabe aqueles que a gente come no café da manhã? Pois é, a gente vai usar para fazer uma casquinha crocante nesses biscoitinhos. Super fácil. Então é o seguinte. 3 colheres de sopa de manteiga, meia xícara de açúcar, uma pitadinha de sal. Bota isso na batedeira, pode ser na batedeirinha de mão assim ou com fouet, e bate bem para dar uma leve esbranquiçada. Daí você coloca um ovo, bate bem, 100 gramas de farinha de trigo, 2/3 mais ou menos de xícara de farinha, 1 colher de chá de fermento, 50 gramas de alguma castanha moída, pode ser amêndoa, amendoim, nozes, avelã, o que você gostar. E aí mistura bem. E aí pode também, se você gosta, até colocar gotinhas de chocolate, pedacinhos de chocolate picados. Misturou. Deixa essa mistura um pouquinho na geladeira, uma meia horinha na geladeira. Aí você vai pegar, fazer bolinhas do tamanho de uma bolinha de gude, faz a bolinha, passa pelos flocos de milho sem açúcar, tá? Não compro com açúcar, porque senão pode queimar por fora. E aí leva pra assar. Forno pré-aquecido, 180, 190 graus, 15 minutinhos fica pronto. E não se esqueça que você pode sempre me pedir receita ou aquela dica através do e-mail hojepode@bandnewsfm.com.br ou pelas redes sociais no @carolecrema. Sonhar é muito bom, mas para materializar sonhos é preciso se planejar. Você já pensou que o planejamento financeiro pode transformar sua vida? Por isso é importante ter a orientação de um planejador financeiro CFP. Ele é o profissional mais indicado para te ajudar a se organizar e ter um futuro melhor. Acesse planejar.org.br e faça acontecer. O planejamento financeiro transforma a vida das pessoas. Mega liquidação Pessolândia. Produtos com descontos arrasadores. Tudo para sua casa com os melhores preços do mercado. Pode comparar e você ainda paga em até 10 vezes sem juros no seu cartão. Liquidação Pessolândia. Participe em uma de nossas lojas ou acesse pressolândia.com.br. Uma série que é sucesso mundial no streaming. Agora na tela da Band. Vikings, sagas lendárias de heroísmo, batalhas, romances, adrenalina e muita emoção esperam por você. Prepare a pipoca e não perca nenhum episódio. Maratone esta super série com a gente. Vikings, de segunda a sexta, 10h30 da noite, na Band TV. São 10 horas e 24 minutos. O Tribunal de Contas do Estado emite alertas de irregularidades para 88, não municípios, Carla Bigar. São Paulo tem mais de 600. 88% dos municípios, gente, do Estado de São Paulo. Bora abrir esse jornal com destaque do Augusto Vale.
9 em cada 10 municípios paulistas precisam tomar providências para ajustar as contas públicas depois de receberem alertas do Tribunal de Contas do Estado. No fim do ano passado, o TCE apontou indícios de irregularidades na gestão orçamentária de 567 cidades. Um dos principais problemas apontados é a despesa superar em 95% a receita corrente, o que obriga gestores a cortarem custos. Também há notificações sobre a falta de investimentos em saúde e em educação, além de arrecadação abaixo do previsto. Imóveis do município de São Paulo que não possuem CEP poderão receber placas especiais para receber correspondência. A medida está em uma lei sancionada hoje pelo prefeito Ricardo Nunes, aprovada na Câmara Municipal, e que prevê o registro desses endereços com base nas coordenadas geográficas de cada um, latitude e longitude. A medida também vale para os endereços que ficam em locais onde não há o chamado código de logradouro, que seria o conjunto formado pelo nome da rua e número do lote. O objetivo da lei é ampliar o acesso das pessoas a serviços públicos e fazer com que esses moradores de São Paulo possam receber faturas, contas, cartas e encomendas. Vale dizer, no entanto, que a identificação de imóveis dessa forma, com base nas coordenadas geográficas, não pode ser considerada para fins de concessão de alvarás e licenças. Com base no texto, os prestadores de serviços públicos municipais também vão poder disponibilizar nas plataformas digitais um campo para a inclusão do código de endereço, para que esses moradores possam fazer cadastros. A lei já está em vigor, mas a forma como as placas serão fixadas nas casas ainda precisa ser regulamentada pela Prefeitura de São Paulo. E aí a gente precisa ainda tentar pegar algumas explicações aí da Prefeitura, que é, primeiro, como que será feito? Eu estava conversando ali fora do ar, né, com o Frumento. Se esse endereço não existe, né? Como é que a prefeitura vai fazer esse contato? Né? Se essas pessoas são invisíveis, né? Qual é a forma? Obviamente, há meios, né, de você encontrar essas pessoas, contactá-las, mas de que forma isso vai ser feito, né? Como é que eu vou colocar a placa de um endereço num lugar que não tem endereço? Tipo, como é que eu sei que esse endereço existe? Um recenseador tem que ir lá Não sei como que isso vai ser feito, a gente precisava entender. Ou por referência? Até mesmo 15 metros da igreja tal. Porque hoje em dia, por exemplo, tem a geolocalização do Google, né? Se você clicar no mapa, né, no Google Maps, ele te dá ali exatamente aquela posição geográfica. Mas o que eu digo assim, como é que a prefeitura sabe? A prefeitura sabe que o Megali existe, porque o Megali tá inscrito, ele tem o endereço dele, tá no nome dele, né? Tem bens, assim que eles buscam a gente. Mas é alguém que não tem o endereço, né? Ela contacta como? Acredito que há meios para fazer isso, não sei como, mas é isso, assim, a gente ainda tá tentando pegar mais informações com a prefeitura, até porque precisa regulamentar a questão das placas, né, modelo, como que elas vão ser confeccionadas e onde que elas vão ser disponibilizadas, mas de qualquer jeito é um avanço importante aí, né, justamente como você falou mais cedo, né, que é tornar visíveis aquelas pessoas que são invisíveis. A justiça manda arquivar a investigação aberta contra uma ex-aluna do Mackenzie pelo crime de apropriação indébita. É aquela garota que desviou, são duas, tá? Uma da Faculdade de Medicina da USP e a outra do Mackenzie. Os valores também são diferentes, né, Lucas Belotti? É isso, Megali. Nesse caso, foram mais de 60 mil reais desviados por essa aluna. Decisão da justiça que seguia já uma manifestação anterior do Ministério Público, dizendo que não houve dolo nessa ação, portanto, culpa, né? Eles dizem que as evidências colhidas indiciam que se tratou de um lícito de ordem civil, não havendo indícios, então, de vontade livre e consciente da prática desse delito de apropriação indébita. Acusação que foi arquivada pela justiça ainda ontem. Ela era tesoureira da Associação Atlética da faculdade e teria pego ali um dinheiro que seriam 4 mil reais que pertenciam à faculdade no Mackenzie, Universidade Presbiteriana Mackenzie, e outros 58 mil reais que seriam aí já de outras atléticas também envolvidas na organização de um jogo de jogos universitários, o Interfal, que é entre as faculdades de arquitetura e urbanismo mesmo. Depois de um dado momento, ela teria dito que não estava conseguindo arcar com as contas e aí postou fotos em uma viagem à Disney nos Estados Unidos, o que causou a ira desses estudantes que estavam sem a prestação de contas em dia. Entraram então na justiça, ela sumiu, não prestou muito bem essa declaração dos dados, foi retirada como tesoureira e a nova gestão acabou percebendo esse rombo nas contas depois de uma investigação na justiça. Esse processo foi arquivado, portanto, sob a acusação de que não houve dolo, portanto, uma vontade, enfim, dessa jovem que não teve o nome divulgado ainda e agora está sem responder na justiça sobre o caso.
Valeu, Lucas. Um funcionário dos Correios que foi feito refém durante o trabalho deve receber indenização da corporação, destaque da Isabela Mota. A justiça determina que os Correios paguem indenização de R$50 mil a um carteiro que alega ter sofrido vários episódios de violência enquanto estava trabalhando. A decisão do Tribunal Regional do Trabalho da 2ª Região leva em consideração os boletins de ocorrência que apontam os casos de roubo, além de um episódio em que o trabalhador foi feito de refém. No documento divulgado nesta segunda-feira, a juíza responsável pelo caso, Ana Carolina Nogueira da Silva, considerou que é perfeitamente aplicável ao direito do trabalho a responsabilização objetiva do empregador em caso de atividades de risco. Os Correios negaram responsabilidade, argumentando que são igualmente vítimas da violência e que a responsabilidade de segurança é do Estado. Destaque do trânsito, Robson Ramos. Manhã ruim para andar na Avenida Rebouças, viu? Corredor muito travado no sentido do centro, com lentidão já desde o túnel Fernando Vieira de Mello até a Maria Carolina e da Capitão Antônio Rosa direto até a Paulista. O único remédio aí é mudar o caminho para Gabriel Monteiro da Silva, que não alivia muito, ela melhora, que ela é melhor que a Rebouças, mas ela também tem trechos com lentidão, mas fica aí a principal dica. Ou se não, mudar completamente o corredor, ir lá para 9 de julho e ir para o centro por ali. Para quem vai para o bairro, a Rebouças também tem lentidão entre o Hospital das Clínicas e a passagem pela Henrique Schaumann, depois dali melhora bem. Se você precisa de uma dose extra de coragem para correr atrás dos seus sonhos, conte com os seguros e a proteção da Toque Marine. Fale com seu corretor. É encontrado o corpo do homem que se afogou em uma praia de Bertioga, Reni Ravanelli. O grupamento de bombeiros marítimo encontra o homem de 33 anos que tinha desaparecido na praia da Enseada, em Bertioga, na manhã do último domingo. O corpo foi localizado na praia São Rafael e encaminhado ao Instituto Médico Legal da Praia Grande. Segundo testemunhas, a vítima, identificada como Wagner, nadava com um amigo de nome Natanael quando os dois foram arrastados por uma forte correnteza. Os bombeiros conseguiram resgatar Natanael, mas Wagner se afogou. Os turistas são de Guarulhos. Desde o começo do ano, 16 pessoas morreram afogadas em praias de São Paulo e quase 600 banhistas foram salvos. Está preso um dos suspeitos de matar um lutador que tentou recuperar uma moto furtada no Rio de Janeiro. Fala Daniel Henrique. Um dos acusados de ter assassinado o lutador Diego Braga Alves é preso na manhã desta terça-feira no Morro do Banco, no Itaiangá, zona oeste do Rio. De acordo com a polícia militar, Tauan da Silva, de 18 anos, confessou ter participado do crime. O atleta de MMA, de 44 anos, havia desaparecido na segunda-feira após tentar recuperar a moto furtada em casa, na Muzema, também na zona oeste. Diego Braga foi encontrado por policiais militares em uma área de mata e levado ao Hospital Municipal Lourenço Jorge, na Barra da Tijuca, mas não resistiu. Segundo a Polícia Civil, uma das linhas de investigação é de que Diego teria sido confundido com um miliciano por traficantes da região. O Disque Denúncia divulgou um cartaz em busca de informações sobre mais envolvidos no assassinato do lutador. A Delegacia de Homicídios da Capital investiga o caso. Um esquema de falsificação de charutos é alvo de uma operação conjunta das polícias de São Paulo e do Rio de Janeiro, fala Vinícius Calisto. As polícias civis do Rio de Janeiro e São Paulo deflagram a operação Cuba Libre contra uma quadrilha que falsifica charutos cubanos na manhã desta terça-feira. As ações têm como alvos estabelecimentos comerciais na capital paulista e nos municípios de Cotia, Osasco, Santana do Parnaíba e Suzano, todos na Grande São Paulo. 50 policiais do Departamento Estadual de Investigações Criminais estão nas ruas para cumprir 24 mandados de busca e apreensão. A ação conta com uma perita para dar suporte na identificação dos produtos fiscalizados. Futebol! São Paulo apresenta o técnico Thiago Carpini. Detalhes com Aline Fanelli. O técnico Thiago Carpini diz que tem tido contato constante com Dorival Júnior para fazer a transição de trabalho no São Paulo. O comandante contou que eles já se conheciam anteriormente e que o novo treinador da seleção brasileira é uma das inspirações na carreira dele. O Lucas, junto com o Pedro, eles fizeram o trabalho mais minucioso da transição, né? O início da pré-temporada, as pretensões, as perspectivas, o que foi trabalhado, alguns pontos de vista, né, que isso facilita o nosso trabalho. Eu acho que isso... É,
encurta o caminho. A grande virtude do ser humano é ele aprender com o erro dos outros, então são situações compartilhadas de maneira muito particular e muito pessoal, até pela relação. Não que eu tenha uma relação de amizade com o professor Dorival, mas em alguns momentos nós nos falamos durante a minha caminhada. Eu lembro que ano passado, no final do Paulista, foi uma das primeiras mensagens que eu recebi de apoio no jogo da final, foi do professor Dorival. Então a gente tem se falado muito diariamente. Eu sei que a demanda dele também na seleção deve ser muito grande, e ele não está deixando de dar essa atenção, esse carinho, ver o carinho e o cuidado que ele tem com esse projeto do São Paulo, que foi vitorioso, e o quanto eles também torcem para que seja uma continuidade de sucesso. No Corinthians, a novidade é a chegada do zagueiro Gustavo Henrique, que estava no Valladolid, time do Ronaldo, né, lá na Espanha, e a renovação também de contrato do volante Paulinho, que se recupera de uma cirurgia no joelho. No Palmeiras, o lateral esquerdo, Caio Paulista, evitou polêmicas ao ser apresentado. Ele pulou o muro, né, do São Paulo pro Verdão, falou que está muito feliz em defender agora as cores do Palmeiras. No futebol a gente sabe que a única garantia que a gente tem é quando a gente tem um papel em cima da mesa. Apenas falar, nada se resolve. Do meu lado eu deixei tudo com o meu empresário, com os meus empresários, que eles que têm que me dar o suporte, e ele que estava envolvido em todas as reuniões. Foquei nas minhas férias, ter ficado com a minha família. E graças a Deus teve essa negociação que deu certo, que eu estou muito feliz. E agora é virar a página. Enquanto eu estive lá, eu dei o meu melhor. E agora não vai ser diferente. Desse lado eu vou dar o meu melhor, o meu máximo. No Santos, alguns reforços já estão registrados na CBF. Fala, Yuri Queiroga. O Santos registra o zagueiro Gil, o volante Diego Pituca e o meia Giuliano no boletim informativo diário da CBF, e com isso pode contar com os três na estreia pelo Campeonato Paulista. Outro que apareceu no BID com a assinatura de um novo contrato foi o goleiro João Paulo. Para poder jogar neste fim de semana pela primeira rodada, é necessário inscrever os atletas até sexta-feira. O Santos vai estrear no estadual contra o Botafogo de Ribeirão Preto no sábado, às 6 da tarde, no estádio Santa Cruz. É o Bicho, com Manu Carsten. A gravidez psicológica tem maior probabilidade de desenvolver diversas doenças como piometra, tumores e mastite. Sem falar no fato de que a pseudociese é um sofrimento para a cadela e para a gente também, porque a gente não sabe o que fazer. Eles ficam chorando, elas ficam cavando, ficam pegando bichinhos imaginários. Dá muita aflição de ver essa cena. Não recomendo de jeito nenhum dar um bichinho de pelúcia, tá? Não deixa. Ela pegou um bichinho ou pegou um bonequinho, seja o que for que ela pegou para adotar. Eu não recomendo. Quanto mais a gente dá, mais a gente estimula esse comportamento. Então você deve tirar. Ela adotou um bichinho, alguma coisinha na sua casa? Tira dela. Eu sei, é duro, dói no nosso coração. Mas se você deixar, você só prolonga esse sofrimento, tá bom? E ó, assim que passar essa situação, você precisa. Primeiro, eu super recomendo você ir no veterinário, ver como é que tá a tetinha, se ficou retenção de leite, como é que tá, se desenvolveu mastite, que muitas vezes é comum que isso aconteça, e logo depois castre, tá bom? Você tem dúvidas? Mande um e-mail para elbicho@bandnewsfm.com.br ou então no meu Instagram, Manu Carsten. Participe, eu espero você! Senhores passageiros, para ser um cidadão do mundo, você não precisa mais ser cliente de um private bank. É só abrir sua conta no C6. Com a C6 Conta Global, você tem conta em real, dólar e euro, tudo no mesmo app, com menos tarifas que no cartão de crédito. Faz compras em qualquer lugar ou em sites internacionais. Embarque imediato para um banco completo no mundo todo com a Conta Global. Você não vem? C6 Bank é da sua vida. Ford Pro é a divisão de veículos comerciais da Ford que oferece produtos e serviços projetados para maximizar a produtividade do seu negócio. Conte com um ecossistema completo de soluções e uma ampla rede de concessionárias em todo o país, com disponibilidade de peças, especialistas e pós-venda prioritário. Tudo isso aliado a um portfólio de veículos comerciais inovador e conectado. Saiba mais, ford.com.br. Ford Pro, seu negócio em movimento. No trânsito, escolha a vida. UFC está de casa nova. Só no UFC Fight Pass você assiste a todas as lutas do UFC ao vivo, além de vários outros eventos, conteúdos exclusivos e em português, documentários, pesagem, entrevistas e mais. Todo o arquivo de lutas históricas para você assistir quando e onde quiser. Não fique de fora dessa. Assine já! UFC Fight Pass, a nova casa do UFC no Brasil.
Um sargento do exército reage a uma tentativa de assalto e mata dois criminosos na região central de São Paulo. Fala, César Cavalcante. Um sargento do exército acabou baleando três homens na região da Cracolândia, reagindo a uma tentativa de assalto. Isso aconteceu por volta das 8 horas da noite de ontem, na Rua dos Protestantes, bem pertinho da Estação da Luz. Segundo a GCM, esse sargento do Exército, ele estaria caminhando em direção à estação quando foi abordado por quatro homens. Ele reagiu e baleou três dos suspeitos. Um deles morreu no local, enquanto o segundo foi socorrido. O terceiro teria conseguido correr até a Rua Mauá e também foi socorrido. Um quarto acabou fugindo. Os que foram feridos foram levados para o pronto-socorro da Santa Casa de Misericórdia. O sargento do Exército não ficou ferido e o caso foi registrado no 2º Distrito Policial. Valeu, César. Bom, são 10 horas e 41 minutos. Eu queria... Eu tô me perdendo aqui. Eu não sou uma DJ tão boa quanto a Carla Bigatti. Eu queria pegar aqui uma trilha sonora. Mas se quiser enrolando aí pra falar sobre carnaval, a gente vai falando aí. Esse ano o Ivan vai participar da cobertura, né? Mais uma vez. Vai estar na avenida, samba no pé. Vai ter muita gente na rua. Você vai desfilar por qual mesmo? Vou desfilar aqui, ó. Achei, pera. Calma. Dragões da Real. Não, pera lá. Você colaborou com o samba da Dragões esse ano? É, mas a gente perdeu, né? Na verdade, eles fizeram bem bolado lá, juntaram... Ah, é verdade, samba, né? Teve lá teve a escolha lá. Mas vocês... todo meu abraço aí pra comunidade da Dragões, que é uma galera muito bacana. Mas dessa vez eu vou desfilar pela escola que eu torço, Megali. Eu não conseguia por causa do trabalho. É esquisito, né? Porque eu tô de folga nesse carnaval. E aí eu vou conseguir... Você não vai participar da cobertura. Participo. Mas eu tô de folga. Então é isso. É porque eu trabalhava todos os dias do carnaval no ano passado. Então eu não pude desfilar porque a gente é do grupo de acesso. É um dia depois do grupo especial. Mas eu tava trabalhando, continuava trabalhando. E agora eu tô de folga. Eu trabalho os dois dias do grupo especial e nos dois dias seguintes eu tô de folga. Aí eu vou poder desfilar com a Pérola Negra no grupo de acesso. Mas sim, estaremos aqui nos dois dias de grupo especial fazendo aquela dobradinha com o Rio de Janeiro também, que vai transmitir a série ouro, né, do Rio. E aí a gente tem dado muito certo. Um negócio que nunca tinha sido feito. Já são 2 anos que a Band News FM faz dessa forma e é muito legal. Diferente de alguns lugares aí, você ouve todos os esquentas de todas as escolas de samba. E a gente tá preparando outros materiais aí também pra fazer os ouvintes ficarem por dentro dos enredos, das histórias que serão contadas. Aí, mas... Conseguiu chegar lá? Consegui, ó. Era só pra botar o samba lá. Mas é que o seguinte, além de... Bom, eu vou trabalhar no carnaval e tem muita gente que pode aproveitar o carnaval também, Carlinha, pra conseguir uma renda extra. Muita gente contrata na época do carnaval, não só aqui em São Paulo, mas em outros lugares também. Aqui em São Paulo, o processo seletivo que foi aberto é para contratar 1.200 pessoas para trabalho temporário. E a gente ouviu algumas pessoas que estão aí em busca também de fazer uma graninha, vamos dizer assim, nessa época do ano. E uma delas é a Laura. Eu vou demonstrar o máximo de mim para que eles me contratem. É isso aí, né? Tem que fazer isso aí mesmo, Laura. As oportunidades são para trabalhar 16 dias no apoio aos fiscais da prefeitura entre o pré e o pós-carnaval. O João Vitor de Holanda é designer, mas quer buscar agora nessa época uma segunda renda. Também tô precisando fazer uma renda extra, né? Então sempre que surge um tipo de trabalho desse é bom aproveitar a oportunidade. A Letícia Greco está há 6 meses em busca de emprego, tem planos já para os ganhos com trabalho temporário. Pagar contas e fazer mercado. É isso, mas é o que tem. Mas, bom, as inscrições para esse processo seletivo já acabaram, só que outras vagas serão abertas nas próximas semanas. Tem que ficar bem atento aí, tá? Para atuar principalmente durante o desfile das escolas de samba. Então, a secretária de trabalho aqui de São Paulo, Aline Cardoso, lembra que essas oportunidades temporárias podem se tornar efetivas, né? Muita gente pega uma vaga temporária justamente pensando nisso. Mesmo que você esteja buscando uma vaga permanente, não deixe de se candidatar para uma vaga temporária. Porque muitas vezes a empresa que te contratou para a vaga temporária gosta do seu trabalho e, por que não, pode vir abrir uma oportunidade permanente para quem performar bem nessa vaga temporária. Toda oportunidade é uma oportunidade. Em várias cidades pelo país, o carnaval movimenta o mercado de trabalho. Em Salvador, 220 mil vagas temporárias. Nessa época, setor de turismo, comércio, de entretenimento. Rio de Janeiro também precisa de mão de obra nos blocos, na Sapucaí, então fique atento aí também nos sites de busca de emprego, você consegue filtrar muita coisa e achar essas vagas aí. Fica de olho também na programação da Band News FM pra gente trazer todos os enredos aqui
e fazendo um esquenta também pro carnaval do AMB, que é sempre muito legal. E sobe o som pro Pérola Negra lá da Vila Madalena, Luiz Miguel. Patrimônio vem apresentar. Planejador financeiro. Já pensou em dar aquele up na sua carreira? Descubra como a certificação CFP pode impulsionar o seu sucesso profissional. A certificação CFP é reconhecida mundialmente e adota as melhores práticas globais em planejamento financeiro. Acesse planejar.org.br e faça acontecer. O planejamento financeiro transforma a vida das pessoas. Bom, a zebra galopou ontem na Copinha. O Palmeiras, bicampeão e candidatíssimo ao tricampeonato, foi eliminado por uma equipe a qual fomos apresentados e dissemos muito prazer ontem, Bruno Camarão. Bom Tudo dia, bem, Megalhão? Um abraço a você, a Carla, o Ivan, todos que nos acompanham aqui no Band News São Paulo. Foi o Aster, né? Equipe não. Da região de Itaquá, Digo. Porque hoje eu tomei bronca do ouvinte aqui. É o Aster Itaquá. O Aster, aí o ouvinte... É Aster Itaquá. Aster Itaquá. Fala o nome dele para exaltar a nossa cidade. Porque existe uma matriz, né, que é o Aster Brasil, um grupo, né, ligado justamente a este ideal de clube empresa, nascido lá no Espírito Santo há cerca de 10 anos. Aster é uma empresa do que? De segurança? É ligado à Vale do Rio Doce, se não me engano. Salvo engano. Mas, enfim, a ideia é justamente ter um clube de formação de talentos, com uma ideia integrada desse contexto esportivo, sociocultural, enfim, você formar um cidadão, um cara que tem oportunidade para desenvolver talentos das regiões específicas, enfim, receber esses jogadores, qualificá-los, educá-los e aí ofertar para o mercado de maneira geral. Então, desde o surgimento desse clube matriz lá no Espírito Santo, já alguns jogadores ali... Vai haver um Aster profissional? Eles têm uma equipe sub-20 no limite, que é justamente a que disputa a Copinha, inclusive... Tipo Ibrachina, Sim, são projetos de clubes de formação de atletas, né? Você galgar esse passo sequencial, talvez. Eu confesso que ainda não conversei com nenhum representante... Tá? Exatamente, do Aster Itaquá, para saber se há essa pretensão de ter uma equipe profissional, mas eles são ligados à Federação Paulista de Futebol, chegaram a vencer uma competição sub-20 importante, e nessa Copinha, esse time do Aster Itaquá, segundo o levantamento do GE, é a terceira média de idade mais alta da competição, ou seja, são moleques agregados, mas não tão moleques assim em comparação com outras equipes mais tradicionais, e ontem, Megalha, a grande surpresa, eles só eliminaram o atual bicampeão, a principal base do país, o Palmeiras, jogando na Arena Barueri, uma vitória por 1-0, bem verdade que o Palmeiras perdeu algumas chances, teve um gol assim bizarro que o jogador do Palmeiras perdeu assim em cima da linha na reta final do jogo, mas esse clube de Itaquá já caiu num grupo difícil com o Sport Clube do Recife, deixou para trás a equipe pernambucana, deixou para trás o Oeste e avança então a fase de oitavas de final, joga amanhã contra o Atlético Guaratinguetá, justamente em Itaquá, com a possibilidade de chegar às quartas de final da Copinha, quartas de final que já começam na sequência e hoje serão conhecidos os primeiros classificados às quartas de final. Tem Corinthians e CRB em Marília. Jogo às 18h30. Corinthians é o maior campeão, 10 troféus, vai em busca do 11º. Ou seja, já deu, né? Tem às 20h o seu São Paulo enfrentando o Novo Horizontino. Jogo em Araraquara. São Paulo manteve a sede em Araraquara, foi pulverizando os rivais, inclusive o meu Ceará. Passou depois pela própria Ferroviária. Às 21h tem Atlético Paranaense e Grêmio, jogo em Franca. E às 21h40, Ituano e América Mineiro em São Carlos. E a reta final da Copinha. Mas, inegavelmente, a grande história é do Aster Itaquá, porque, cara, zebraça, né? Acho que o pessoal aí que também acompanha, casas esportivas de apostas, cara, era muita coisa para o retorno você fazendo uma fezinha no Aster, né? De Itaquá, que deixou para trás essa base vitoriosa do Palmeiras. E sobre a final? A gente já tem algum... Nada, né? A gente tem acompanhado... Pode? Bizarro. Cara, faltam 9 dias. Uhum. Não, e as imagens, né? E as imagens do Pacaembu, que é o palco tradicional, né? Das decisões de Copinha, né? Claro, nos últimos anos não, né? Por motivos óbvios, o estádio municipal Paulo Machado de Carvalho passa por reformas.
Mas nada, as imagens, inclusive o nosso Robson Ramos, né, transitando pelos ares, ele traz imagens, inclusive quem está na live observa. Futebol de areia, né, Megali? Sim, cara, mas como é que, como é que em 9 dias, só se, né? Mas alguém está cogitando. Os deuses da bola. Em algum momento foi cogitada essa ideia, agora, com um estádio com capacidade reduzida, mas cara, tudo leva a crer que não vai ter, né? Cara, não há segurança para 20 trabalhadores da obra assistirem uma partida de futebol. Faria mais sentido você colocar 2 golzinhos de sapato na Praça Charles Miller e jogar ali. Ah, ia ser legal, né? Pacaembu não dá. Os torcedores vão receber um capacete daqueles para você poder visitar a obra, sabe? Capacete amarelo, né? Porque no dia 1º, no dia 31 de dezembro, eu já tinha cantado essa bola aqui, porque eu tava assistindo tava aqui no ar e assistindo a São Silvestre. E aí eles fizeram um sobrevoo ali, e foi quando eu olhei e falei, cara, é impossível. Que é isso, dia 25? Possível. Não tem como. Nos últimos dois anos... Vai ser uma inovação da Federação Paulista, a gente vai saber no dia, né? Os times vão sair assim... Vão receber no ônibus, né? Porque o São Paulo, outro dia na final, vai sair, opa, pegou a direita na Marquês de São Vicente, então já não é Morumbi. O que tem acontecido nos últimos anos, eles esperam a definição de quem chega à decisão. Por exemplo, Palmeiras há 2 anos chegou à decisão contra o Santos. O mando foi no Allianz Parque. Palmeiras tinha a melhor campanha, tinha aquela comoção pelo primeiro título da Copinha, jogo no Allianz Parque e goleada do Palmeiras 4-0. Aí no ano passado, o América Mineiro, que inclusive está vivo, uma ótima campanha também da equipe mineira, América Mineiro e Palmeiras, o jogo foi no Canindé. Então assim, acho que eles vão deixando a coisa passar. Se, por exemplo, o Aster chegar à decisão contra, sei lá, um Curitiba da vida, o jogo ele pode ser num campo alternativo, no Marina Barueri. São Paulo e Corinthians, a Polícia Militar permite, o Ministério Público permite? Certamente não. Torcida dividida não vai permitir. Já foi em Barueri alguma vez? De quem tiver a melhor... Uma boa questão. Todas essas questões levantadas são ótimas, mas sem resposta. Deixa eu saber quem vai para a final primeiro, Megali. Vocês também são apressados. Essa geração é muito ansiosa, cara. Deixa acontecer, Megali. Primeiro deixa acontecer. Deixa acontecer? Naturalmente, né? Já diria o Xande de Pilares. Geração ansiosa, agora, já quer saber. Agora, um ouvinte lembrava ontem, 25 de janeiro, aniversário de São Paulo, deveria ser na capital paulista, certo? Nos últimos 2 anos foi. Barueri não. Então, foi no Canindé. Não, acho que não. Semifinal, sim, mas a decisão, geralmente é na capital paulista, né? Agora, eu me recordo apenas isso, né? De Allianz Parque, recentemente, Canindé, muitas decisões no Canindé. É um estádio legal. Geralmente é sempre no Pacaembu. Geralmente no Pacaembu. Agora que fique registrado aí a... R$2 ou um estádio misterioso. Boa. Valeu, Daniela. Fica registrado aí, assim, é uma incompetência, né, da federação. A gente, tudo bem, é um campeonato sub-21, né, a garotada e tal, cara, mas a gente tá falando de uma competição que é abraçada por quem gosta de futebol no Brasil, é uma competição gigantesca, não mais de 100 times, é um absurdo que a gente não saiba onde é que vai ser a final. Mais uma vez, eles costumam esperar, né? Costumam esperar para ter uma definição. Por exemplo, não vai jogar essa decisão, sei lá, repetir para o Allianz Parque se for um, sei lá, um Corinthians e São Paulo, por exemplo. Difícil imaginar isso, né? Então, eu acho que eles vão esperar justamente o mesmo procedimento dos últimos anos. Caminha, vê se tem um grande paulista envolvido, tenta fazer algum ajuste. E vai pensar nessa logística depois de comercialização de ingresso, porque tem isso também, né? A Copinha, durante muito tempo, né, foi também ingresso gratuito em entrada livre até a grande decisão. O último famigerado ano, salvo engano, em que aconteceu isso, foi lá em 2004, aquele Santo André e Palmeiras em que o pau quebrou no Pacaembu. Eu, inclusive, estava nesse jogo, né? O Richarlison em campo, Nunes, Palmeiras do Wagner Love e o Santo André, o Ramalhão, venceu o Palmeiras. E naquele dia, cara, teve um quebra-pau no Pacaembu, mas polícia, torcida do Palmeiras, aliás, torcida do Santo André. É o jogo mais tenso do ano, exatamente. Historicamente. Agora não. Mas nessa época aí, anos 90, anos 2000, era o jogo mais tenso do ano, a final da Copinha, porque sempre era um clássico paulista, quase sempre, e sempre com um ingresso gratuito, sem ingresso. É verdade. Portanto. Como é que estão os esquemas para comprar ingresso para os jogos de hoje, por exemplo, Camarão? Os jogos de hoje, especificamente da Copa? De amanhã, enfim, os ingressos dessa fase. Eu acho que ainda, eu vou trazer essa informação, confesso que não sei, mas acredito que ainda é entrada gratuita. Ainda é entrada gratuita. Agora é só time grande, né? Exatamente. Mas ainda é entrada gratuita em boa parte do, por exemplo, em Itaquá, esse Atlético Guaratinguetá e Aster não vai ter ingresso cobrado, por exemplo. Então, pode ser que uma ou outra exceção exista, mas a princípio sem cobrança de ingresso, pelo menos até a última fase, Corinthians jogando em Marília, São Paulo jogando em Araraquara, sem cobrança de ingresso. É quem chegar primeiro.
E o moleque travesso ficou, né? Ficou. Ficou pelo meio do caminho, caiu diante do Curitiba, né? Curitiba isso, que enfrenta pênaltis, né? O Ibraxina. Jogo amanhã na Arena Ibraxina, que fica na Moca, né? Tem o Juventus, né? Jogando na Moca, na Rua Javari, mas lá na Moca tem a Arena Ibraxina, que fica lá na Borges de Figueiredo, então vale a pena também. Você que adora visitar estádios em Copinha, não sei se você conhece a Arena Ibraxina, 3 da tarde amanhã, Ibraxina e Curitiba. Curitiba despachou o Juventus nos pênaltis ontem. 5-4 nos penais. Gente, olha só, ó, já foram disputados Canindé, Morumbi, Parque São Jorge e Allianz, Nicolau... Alayon, que é o do, da USP. Não, é o do Nacional. Nacional. Na Barra Funda. Nicolau, Alayon é do Nacional. Tá bom. Que é a Rua Comendador Souza. E o Centro Esportivo da Vila Pirituba. Já receberam uma Nacional, final. Que é o maior clube da Barra Funda, o Nacional. Ah, mas eu não tenho dúvida disso. Vamos que vamos. Valeu, Camarão. Valeu. 10h56. Fica devendo a informação dos ingressos, mas já o Camarão traz aqui na programação também. Seu caminho. E o São Paulino Robson Ramos vai falar mais do trânsito pra gente. Avenida 9 de Julho tem lentidão no sentido do centro, entre a Rua Irimonduba e a São Gabriel, e também ali da Estados Unidos até a José Maria Lisboa. Depois ela melhora bem, só que volta a ficar ruim na saída ali do viaduto Plínio de Queiroz, até um pouco antes de chegar à região da Praça da Bandeira. Quem vai no sentido do bairro enfrenta trânsito lento na chegada ao túnel 9 de Julho, depois melhora bem, aí volta a ficar ruim da Estados Unidos até a São Gabriel, trecho longo e chato, e no acesso ao túnel Max Pfeffer também. Segurança e solidez para transações internacionais é com o Travelex Bank. Fale conosco, acesse travelexbank.com.br e conte com os maiores especialistas em câmbio do mundo. Mega liquidação Pessolândia. Produtos com descontos arrasadores. Tudo para sua casa com os melhores preços do mercado. Pode comparar e você ainda paga em até 10 vezes sem juros no seu cartão. Liquidação Pessolândia. Participe em uma de nossas lojas ou acesse pressolândia.com.br. Sua empresa já está conectada ao Open Finance? Conte com a Cellcoin, a infratech financeira pioneira no mercado. Com o nosso Cell Open, uma empresa regulada pode ter acesso à infraestrutura da Cellcoin para estar presente no diretório de Open Finance. Além disso, nosso iniciador de transação de pagamentos permite aos seus clientes realizarem cash-in e cash-out sem fricção, utilizando saldos de outras instituições. Acesse cellcoin.com.br e fale com nossos especialistas. Cellcoin, the best service for growth. Chegar ao fim, eu separei uma música aqui pra gente. Vai. Que não tocou. Sério? Hoje aqui, ó. Vamos ver o naipe. Que isso? Se você jovem ainda, jovem ainda, jovem ainda, amanhã velho. Vambora, Megali. Vambora, Ivan. É isso. Amanhã tem mais. É, vamos lá, cada um no seu horário. Eu volto às 7 horas da manhã, a Carla também. Presente. E o Ivan um pouquinho mais cedo. Às 5 da manhã, com a Elaine Freires aqui no Expresso São Paulo, e depois com vocês também. É isso aí. Tem sido... Doutor Chapatinho, quantos anos você tem? Todos. Todos! Tá vindo aí o Eduardo Barão e o Renan Suquevicius com o Band News Station. A gente vai embora, vou deixar tocando um pouquinho de Chaves. Ontem, vovó Mafalda, hoje Chaves, olha. Muita cultura nesse semana jornal. Promete, hein? Amanhã, o que vai ser amanhã? A juventude que nunca morrerá. E você é tão jovem quanto sente. Você ouviu Band News São Paulo.